Vai! Salve galera, começamos mais um Monark Talks, recebendo novamente, dessa vez pessoalmente, o cara mais perseguido do Brasil, Alain dos Santos. E aí, cara, como que você tá? Beleza, cara? Já, já iniciou ali o seu ritual? O cigarrinho. <laughs> tá certo. É bom, é bom ficar aqui, relaxado. Que pode. Tá que pode tudo. E aí, cara, como que você tá? Olha, eu tô. tô, me re, tô levantando assim que minha família chegou né é, a última vez que você me entrevistou minha família ainda estava longe né fazia mais de três anos fazia mais de três anos que minha família estava longe tentando entrar e aí graças a Deus estão aqui e é assim que eles chegaram eu me tomei um puta cancelamento da do, do, Stripe. do, do Stripe porque a, a agência aos fatos e a foi aos fatos e a uma outra lá dessas agências de checagem. Fizeram é, print de da leitura do HTML da página de, de venda do meu curso. E aí viram lá que o meio de pagamento era, era o Stripe. Aí falaram Alan Santos, driblo STF. Eu virei Ronaldinho. Então, ah, aí. é. Dribla. Dribla. De Ô, Monarcão, antes de vocês continuarem aí, dá uma mexidinha no, na mesa lá que eu acho que o mic do Alan tá meio ruim. Ah, é? Pera aí. É, tá com um chiadinho esquisito. O cara deve ser meu telefone perto, deixa eu voltar pra cá. Vamos ver se melhorou aí. Melhorou? 1, 2, 3, testando. O meu tá de boa e agora? Eu, eu desliguei. Parece que microfone. sim. Vê se tá o chiadinho ainda. Não, o chiado sumiu. Se você conseguir aumentar um pouquinho o ganho só pra aumentar o volume. Olha lá, fazendo um teste aí. 1, 2, 3, testando. Qualquer coisa eu falo mais alto também, não dá nada não. Melhorou aí? Melhorou? 1, 2, 3, testando. Pois, tá melhorou... bom, tá bom, melhorou bastante melhorou? Beleza. melhorou? Beleza Então, aí como eu tava falando Eu Eu perdi todos os meus assinantes que eu tinha No Substack do Notícias Sem Máscara No meu site De curso, Academia Conservadora e... Quer dizer, ainda não era Academia Conservadora Era o Terça Livre E no... no Locals Aí graças a Deus agora eu consegui Um meio de pagamento Conservador Dos caras de direita aqui dos Estados Unidos que é o mesmo pessoal que faz o Cipec. Aí agora eu não vou ser mais cancelado. Mas. Essa é a, pro a prova de Xandão. É. Não, já era, já estava a prova de Xandão. Só que. que essas empresas, elas não. Elas não cancelam porque o Alexandre pediu. É porque algumas delas operam no Brasil, não querem nem receber a tal da multa diária. Igual essa agora que o. Alexandre de Moraes meteu no, no meta no Sim. Facebook uhum. se vocês não tirarem o, se vocês não mandarem o vídeo do Bolsonaro não sei o que, que, que ele pediu lá direito eu não, não vi vídeo. essa notícia mas ele deu multa diária é, para o Facebook com relação ao vídeo do Bolsonaro então eles querendo evitar talvez isso e juntando a fome com a vontade de comer eles são de esquerda aí eles vão lá e, e cancelam e aí te fuderam yeah, aí recentemente pe... isso aí, faz isso. quanto tempo? Assim que minha família chegou. Então faz uns meses ainda. É, já... eu perdi tudo, meus assinantes e estou recuperando todo mundo agora lá na Academia Conservadora. É o nome do site? academiaconservador.com.br uhum. ou só.com? Não, só.com. E aí eu estou tentando recuperar tudo uhum. e ver como é que como é que vai ser isso aí. É difícil porque o pessoal fica ali, pô, mas agora é outro site. Aí até você mandar e-mail para todo mundo. Ah, sim, cara. O cara tem que botar o cartão de novo. O né? lead, né? Perde um pouco da inércia, né? De vendas, exato, né? Exato. É porque tem que reacostumar mas, as mas pessoas. Mas fora isso, eu só tenho a agradecer, cara. Minha filha, que não andava, tá andando. Não comia, tá comendo polentinha, tá comendo. Mastigando, né? Uhum. Coisas massinhas, assim. Não, ela não mastiga ainda. Ela só engole. Só Ela engole. fica brincando com a comida e engole. Entendi. Então. E aí agora essas coisas têm, têm me dado muita alegria. E aí é tocar a vida, né? Pode crer, né? É o jeito, né? Não temos que sobreviver a isso tudo. Mas é impressionante, cara, o quanto que os caras marcaram tu, né, velho? É, eu já fui cancelado pela Wix, eu fui cancelado pelo PayPal, eu fui cancelado pelo Guerra. O Guerra me cancelou. Caralho, que é super conservador era, em era, teoria, né? É, eles deram mole porque foi dar ouvido o pessoal do Brasil, que eles, eles tinham um CNPJ no Brasil. Uhum. E aí querendo manter business no Brasil, todo mundo quer ter business de, de online no Brasil. O Brasil, claro. mora os maiores consumidores de internet do mundo. Sim. Aí o Getter foi lá e me tirou. Na época que o Getter me derrubou, o Wix também me derrubou. Pô, eu tava, eu tava com bastante assinantes lá no site e tava indo bem, a coisa tava indo muito boa. Muito bem, isso foi no ano passado. Aí eu perdi todo mundo. Aí foi quando eu conheci o Locals. Entendi. Mas aí eu fui cancelado pela Wix, pelo PayPal, pelo Stripe, pelo Getter é, no Twitter. Mas aí voltou, mas tá voltando daquele jeito, né? Só pode ver quem tá fora do Brasil. É só criar outro, pô. Cria outro Twitter, caralho. Não, eu, já, eu já fiz isso. Cai rápido. Mas faz quanto é, tempo? É igual o YouTube. Isso? É igual o YouTube. Qual foi a última vez que você criou um? É porque o meu não caiu até agora. Faz um mês, um mês hum. já. Dois, três meses. Hum. Eu acho que parou. Eu acho que o Xandão tá meio que com muitas coisas na mão dele, parece. Tá com sangue na mão. Tá. Isso aí é verdade, né? É, Esse tá negócio do cara ter mão. morrido lá, um cara inocente, isso aí... Percebeu o Xandão ficou mais quietinho na dele depois disso aí, com certeza, é, né? muita merda. Eu vou ver se eu faço então um outro Twitter. Mas é que o Twitter. Eu gosto mais do Instagram. Você falou que não curte o Instagram, né? Eu não uso, pra ser sincero. Eu, no Instagram, eu, eu tenho um, um, uma relação melhor com o público. No Twitter. É, parece cracolândia, sabe? É que o Twitter tem muito ódio mesmo, né? Realmente. É, no Twitter, a galera não, não quer nem conversar. Mas o bom do quer... Twitter é que é onde você fura a bolha, entendeu? É, né? Por isso que você recebe tanto ódio. Porque a, a tua a minha mensagem acaba atingindo bolhas que não são a minha, seus a, a minha fãs, tá ligado? Então, a minha conta, a Alan Terca Livre, que tá, é a única conta do mundo que está bloqueada, worldwide. Né? Quando você acessa a conta. Ela é tá, or, no mundo inteiro. É, ela é no mundo inteiro. Tipo, ela não, nem aqui nos Estados Unidos você acessa. Caralho, o Elon Musk sabe disso aí, será? N então, ele sabe, por isso que ele, ele reinstalou, né? Reinstate, não sei como é que fala. É, reinstalou. Re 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 restaurou, né? Ele, ele restaurou a minha Alan L.D. Santos, mas ela não pode ser vista no, no Brasil. Entendi. Ele falou assim: ó, beleza, eu aceito que você não, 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 não deixe feio no Brasil, mas fora do Brasil não. A conta dele vai, vai voltar. E a minha conta voltou. Tá? Ah, entendi. É essa aí. Só tá. que só dá para ver fora do Brasil com VPN. Entendi, entendi. É, eu espero que o brasileiro comece a usar VPN, VPN mais, né? Tem, tem uns que é de graça e tal. Vai ter que usar. Tem um que é muito bom que é de graça, que é 1.1.1.1. É quatro vezes o ponto 1. Um. Então é 1.1 um ponto um ponto um ponto. É isso, quatro vezes é de graça, bota aí, pá, VPN acabou. É, aí dá para O que as fugir pessoas, da, o que da... as pessoas não sabem, isso é só no iPhone, é que mesmo com VPN, se a tua localização do país estiver Brasil no teu celular, você não consegue acessar contas com VPN. Caralho, que loucura. É por isso que se alguém mandar mensagem para você e falar assim: "Ó, oh, já tô com VPN aqui, não tô vendo o teu perfil", é porque tem que mudar a localização do celular. Entendi, entendi. Uma doideira. E, bom, você deve estar acompanhando o Brasil, né? Imagino que pra caralho, inclusive. E você acabou de falar aí que o Xandão tem sangue nas mãos, né? E o André Mendonça tem um pouquinho também, né? Todo mundo. É. Todo mundo. Por quê, cara? Por que, que o Bolsonaro indicou um monte de gente que não. que não. que, ele, ele... que joga com o sistema infinitamente, né? O, o Bolsonaro, ele. Ele é, ele é aquele vereador que foi pro Congresso Nacional como deputado, tinha como base. Os, os familiares dos militares, ele cresceu é, fazendo benefícios dentro do Congresso Nacional para esses militares e depois de um tempo ele percebeu que isso inclusive depois da morte da Enéas e tal, ele percebeu que ninguém estava falando nada ali no Congresso, então ele começou a bater de frente. Isso tô falando o Terceiro Livro começou em 2014. Só que antes do terça, eu já organizava palestras. Esses congressos que tem hoje, Congresso Conservador e tal, Quem começou Sim. com isso foi Felipe Neri, o Rodolfo. Eu achei que você fala Felipe Neto. Brasil. Não, não, não. <laughs> Felipe Neri. Felipe Neri, Felipe Neri. <laughs> eu falei: caralho, o Felipe estava Felipe, Felipe Neri é um, é, um, é um professor, pedagogo, muito bom. Entendi, entendi. A gente começou fazendo esses eventos no Rio de Janeiro. Ninguém, ninguém fazia. Ele fez um primeiro em São Paulo, Pro Vida. Trazendo vários palestrantes, o pessoal responsável pelo, pelo Life Site News, que é um site que é voltado a, a denunciar coisas com relação ao aborto no mundo inteiro. Aí ele fez esse evento em São Paulo, depois ele fez uma série de eventos no Rio com a gente, e aí a gente, fez, deu, a gente organizou lá palestra com o padre Paulo Ricardo, palestra com o Monsiol Sanaú, o autor daquele livro é, O Poder Global e a Religião Universal. Esse padre ele morreu de depressão quando o Bergoglio foi eleito Papa. Porque o ele é... Bergoglio é o último aí? É, Entendi. o Papa Francisco. Porque ele era argentino, esse padre, esse padre é argentino, ele, ele sabe todos os podres do Bergoglio, sabe tudo que ele fez, todos, de todas as merdas que você possa imaginar. Ele não acreditou quando o Bergoglio virou Papa. E ele escreveu um livro, Poder Global e a Religião Universal, que foi traduzido no Brasil. Com esse querem título. Você prever que os caras querem instaurar a religião universal é isso. É. Entendi. Eu acho que a, ela vai vir na forma de alien, viu? Eu tô achando tô, é, Eu falo F sério. O Olaf falou que eles vão usar essa porra, esse argumento. Né? Eu acho que eles querem transformar a religião pra. É, em vez de tipo, Deus e essa parada, a gente é fruto de uma manipulação genética de aliens, entendeu? Então, ele, ele, o, que, o, que, o que tá bem claro é que eles precisam de um inimigo global. Porque quando você quer fazer uma nova ordem mundial você precisa de uma moeda mundial, você precisa de um exército mundial, você precisa de uma estrutura de Estado mundial. Para combater algo? Para combater algo. Só que, pô, como é que você vai combater algo é, se você é um poder global? Como que você vai fazer russos, chineses e americanos se unirem é. para fazer algo? E, então, você precisa criar... Pô, eles conseguiram na, na, no negócio da, do programa espacial, né? Então, mas é exatamente por isso. Então, a, a narrativa é bem clara. Então, a gente inventa essa porra de, de, de alien... É, e aí pronto, a gente cria um inimigo externo e esse inimigo externo a gente vai é, suprimir então todas as liberdades individuais e, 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 as, e a soberania do, dos, dos estados-nação estados ou uhum. seja, você, você subtrai o, os estados-nação e, e, e o direito individual para poder combater um inimigo externo, o primeiro inimigo externo com muitas aspas que eles criaram é o tal do homem, o homem que destrói o planeta o homem que destrói a floresta global, o aquecimento, né, né? É, lembrando que quem começou com isso? Tem um livro muito bom, não sei se eu vou falar do livro é, do, de, uh, sobre ambientalismo. Como é o título do livro? É o livro de Dom Bertrand. É, que é o príncipe, o ele, rei, sei lá. É, ele, ele, é o, ele é o. O sucessor do ele, rei. Ele, seria o rei. É, ele hoje é o imperador de Yuri, né? Ele é o imperador por direito. Entendi. Se o Brasil virar sua monarquia, ele é quem tem direito de ser imperador. O irmão dele faleceu, então ele é que está na linha sucessória. É. Ele deve ter uma raiva do Xandão que roubou o cargo dele, né, meu? <laughs> pois é. <laughs> e aí ele, ele escreveu um livro sobre ambientalismo, onde ele data e coloca as citações, os documentos, mostrando Gorbachev promovendo a Agenda Verde, Osama Bin Laden, promovendo a Agenda Verde. <laughs> é. No, no livro tem tudo isso. Não é, interessante, Zombert, interessante. É. Eu, não, eu, não, eu não duvido nem um pouco. É muito bom, porque ele traz isso, aquela rio, é, é, é com 92, né? Isso, isso foi uma conferência? É, Entendi. a famosa Eco 92, que foi, foi, foi o start que eles deram para essa coisa de. Ambientalismo, isso foi em 92? É, no Rio de Janeiro. Olha lá, o Brasil realmente é um país muito associado com essa agenda verde, né? É, eles, eles sabem que usar da Amazônia. Pode ver que agora não tem ninguém falando porra nenhuma, né? Ah, dos artistas não. não. Não, tá todo mundo calado. A imprensa, os artistas, tá todo mundo quieto. Sim. Tá acontecendo um de merda na Amazônia, não tem ninguém. O que eu, o que eu recebo de mensagem de seguidor. Pô, pelo amor de Deus, fala o que tá acontecendo aqui, não tem mais ninguém falando nada. E, e... Manaus estava tipo. É, Fua, um, abaixo, uma fumaça poeira o Fernando. Mas que esse aí é o desmatamento do amor, entendeu? É, agora, agora, é que, agora é a queimada do. Do amor. Aí pode. É a queimada do L. Então é, eles precisam desse. Eles precisam <laughs> criar narrativas que construam um inimigo global. Então, o primeiro inimigo global é o próprio ser humano, na, na teoria deles. Só que não tá colando. Porque cientistas. Porque isso não é uma coisa de direita e esquerda. Pô, tem cientistas sérios que, quando o cara vê um negócio desse, ele fala assim: Ó, oh, pô, aí peraí, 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 Você está dizendo que o ser humano é capaz de mexer com a temperatura do planeta. Caô, não tem como. Aí você pega lá Ricardo Felício. Estou é, citando os brasileiros, mas tem vários no mundo inteiro. Ricardo Felício, no Brasil. O professor, acho que é Molion o nome dele. Tem vários professores sérios, universitários, assim, com, com currículo invejáveis. Currículo invejável que mostra que, pessoal, não, não rola. E essa agenda verde, o pessoal já percebeu. você assim, pô, cara, vocês. Não, é, não, é uma desculpa para neocolonialismo, muitas é. vezes, né? Não, não cola. E também é uma tática que eles usam para controles empresariais, né? Uhum. Eles usam a pauta ISG, que é patrocinada pela BlackRock, inclusive, e o Fórum Econômico Mundial, eles usam para colocar critérios idiotas. Para que a empresa tenha que atingir, e eles, como são os jogadores desses critérios, conseguem manipulá-los para conduzir o comportamento das empresas para onde eles querem. Exatamente. né? É uma tática de controle. né? É a famosa luta de classe. O, o, o professor Olavo, ele uma vez foi, foi questionado, alguém falou assim: pô, mas eu não entendo, que o fulano é rico e você está dizendo que ele é socialista? Eu falei assim, Pô, peraí, amiguinho. Como assim você não entendeu? É bem simples. Primeiro, que o conceito de luta de classes ele já é uma falácia em si. Por quê? Você está dizendo que um grupo X representa a classe. É como se você nascesse e aí fosse uma classe embutida no seu DNA e você é aquilo, tá ligado? E, não, e o pior de tudo, como se aquele representante realmente fosse um representante da classe. Ou seja, como se o sindicato dos professores representasse os professores, como Sim. se o sindicato dos trabalhadores representasse os trabalhadores. É o que a gente faz, né? O, o, que, o, o Estado representa o brasileiro, né? Essas é, coisas são, são, assim, são, são palavras vazias que só servem assim, para oratória. Para justificar no... o poder, na exato, verdade. Exato. Né? Aí você tem um, um, um grupo que usurpa um título que ele diz que pertence a uma classe. Um outro grupo que também usurpa, dizendo que representa os patrões. E ali, segundo a tese de Karl Marx, eles estariam dialogando. Só que assim, são dois fakes, né? Dois grupos fakes que estão se estruturando e organizando enquanto a galera vive. E aí, o óbvio acontece também, não só a relação entre patrão e empresário, acontece entre aqueles que querem manter o monopólio. Eu tenho um amigo, que eu nunca vou mencionar o nome dele, porque senão, coitado, acho que ele morre no dia seguinte. Ele estava dando palestra para vários empresários em São Paulo e ele falando como que seria fácil para aqueles grandes empresários de São Paulo é, fazer com que uma assembleia legislativa, o governo do estado de São Paulo conseguisse diminuir drasticamente os impostos. Um coroa desse, dessas empresas chamou o cara no campo. Sua palestra é linda, sobre discurso liberal, economia, economia de mercado, pá, tal. Mas deixa eu te falar uma coisa. Não tem ninguém aqui preocupado com isso. Eles querem imposto. Eles querem o imposto. Porque o imposto destrói o pequeno. Destrói o concorrente em potencial. Sim. Que é, aumenta o custo de produção é uma, e só é uma, quem tem vai conseguir produzir. É uma obviedade. Sim. Se você tem, ó, vamos pegar aqui meus meu cigarrinho e meus, meus isqueiros aqui, ó. ó. Não sei se a câmera tá pegando aqui. Acho que a geral tá. É, a geral tá. Então, vou botar aqui assim, ó. ó. É bem simples. Você tem empresa 1, empresa 2, empresa 3 e o meu cigarrinho aqui pequenininho. Quando você joga um imposto, vamos botar aqui de 20%, que vai aumentar 20%, vai foder com todo mundo. O que, que é 20% para quem está aqui? O que, que é 20% para quem está aqui? O que, que é 20% para quem está aqui? Agora, 20% para quem está aqui é coisa para caralho. Sim. Esmada, Porque tem a economia estrangula. de escala, né? Estrangula. Quanto maior você é, mais é, você capital aguenta. produtivo você tem, mais barato você consegue fazer algo. É muito mais barato fazer mil carros do que fazer dois carros. Exato. Por preço de unidade, né? E aí, quem, quem que vai morrer no final das contas? O pequeno produtor. O pequeno produtor. Sim. Porque não vai ter capacidade de ser Agri... competitivo, né? Agri... É... No preço, né? Exemplo da agricultura lá no Brasil, por exemplo. Porra, como é que tu pega um país igual ao do Brasil e a agricultura, ela já é forte, mas como é que a agricultura do Brasil ainda não é a mais poderosa e foderástica do planeta? Bem, é bem simples, vou te dar um exemplo bem concreto. Minha esposa é de Bento, eu sou de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro, mas cresci em Madureira. Bento é Rio também? Não, Bento Gonçalves é Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Aí, quando eu conheci minha esposa e tal, a gente, eu fui para lá, a gente namorando, noivamos, casamos. Aí eu peguei, comprei um terreninho, 1,2 hectares, que dá 40 toneladas de, de uva por ano. Que, da, que daria 40 mil reais Se por plantasse. ano. Se plantasse? Não, Ou não tá, já tinha. Não, não, já tá. Ah, entendi? Já tá, tava lá. Aí daria 40 mil reais por ano. O problema é que. O, o produtor pequenininho lá ele, cons ele consegue meio que viver com o dobro disso o ano inteiro, com a família, filhos e sim, tal. Sim. O cara consegue viver com 50, 80 mil reais por ano. No máximo, vai ter que comer uva pra caralho. Né? <laughs> Aí o que, que acontece? Só que ele precisa de mão de obra para poder colher a uva, então era natural que, que antigamente né, as famílias iam lá ajudar. Né? Aí recebia algum benefício: um tanto de suco, um tanto de, de uva para levar pra casa. Fazer um porquinho e tal. Essa coisa tradicional, rural. Sim. É... Acho muito legal, inclusive, a cultura é. rural. É eu muito... tenho uma vontade de, quando de me aposentar, ir para um, um negócio desse aí. É, né? eu, <laughs> eu tenho um brother que tá vindo para cá e quer viver dessa maneira. Aqui é um lugar bom, porque aqui tem equipamento, é. tem uns negócios. E tem aqui, um mercado cara. bom, né? Aqui tem, aqui tem a Disneylandia dos Trabalhadores, né, cara? Que é o quê? Ah, essas, essas empresas... Que... Home Depot, assim, É, a é a Home é. Depot, que <laughs> é Disneyland tá, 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 dos tá. Trabalhadores. <laughs> o cara chega ali e fala, ah, Meu Deus... Então aí o, o, esse pequeno produtor ele já começa a se ferrar porque ele não vai conseguir a mundial para colher na hora de vender é, ele acreditou na, no discurso não abaixa o preço não porque senão você vai você vai se ferrar então é, ele, ele acredita que aumentando o preço a, a todo ano ele vai ganhar mais Sim. o que na verdade é uma ilusão porque ele pode simplesmente melhorar a qualidade da uva dele, produzir mais, né? ele pode produzir mais, etc, etc. Então eles acreditaram nessa coisa de que aumentar o preço melhor. E no fim das contas, resumindo bem, quem que aguentou o aumento de preço exigido pelos lavradores com um discurso socialista que eles não sabiam o que era? Quem que aguentou essa as grandes de... distribuidoras as grandes. Então as grandes foram... Aí as eles foram... ficaram reféns desse... Aí eles começaram De a... comprar só deles. Aí eles começaram a comprar do carro. Aí assim, ah, eu pago esse preço aqui. Porque, vamos lá. O cara fala assim, não, uma tonelada... Vamos botar 40 toneladas. Eu quero, eu quero 40 mil aqui. cara da tonelada, eu quero mil, mil reais. Aí o... Só que ele não vai conseguir vender. Porque não tem comprador. Porque ele aumentou o preço. Aí vem a... uma vinícola. Vira para ele e fala assim, oh, você vai perder a tua colheita então faz por 800 700 para mim e está garantido você vai perder 300 né? mas não está garantido que a cada mil cada tonelada você vai ter garantido comigo porque eu, eu garanto que eu vou comprar Sim. só que o que, que nasce aí o monopólio? É, ele tem você fica dependente do cara porque a você outra. não vai desenvolver uma carteira de clientes individuais e aí você vai ser obrigado a vender para ele né E aí é isso que aconteceu no Brasil inteiro com o produtor de leite com uva com isso. Cara. Então, o, o produtor, hoje, o lavrador, ele tem o, a cosmovisão dele completamente ou fascista ou socialista, tudo pro Estado. Não, o Estado tem que me ajudar, o Estado tem que fazer isso, o Estado tem que fazer aquilo. Não é que o cara é fascista, não é que o cara é socialista, mas a mentalidade dele, a cosmovisão dele é: o Estado precisa me ajudar, o Estado precisa me socorrer. E aí nisso, ele não tem nenhuma outra via. Quem que vendo isso. Conseguiu socorrer os produtores rurais, pelo menos no Rio Grande do Sul, para mostrar para eles. Tem uma outra via, que é a via privada. Foi o padre fundador do Banco Sicredi Pode crer, essas cooperativas de financeiras são bem legais. Eu já estudei um pouco sobre como funciona. Uhum. Todo mundo que entra, você faz parte, você é dono, você pode votar. É né? tipo uma empresa democrática, digamos é, assim. É, um, é, um, é, uma, é uma comunidade né, financeira. E é bem comunidade mesmo. Sim. E aí o Banco Sicredi ele nasce com isso. Não, e lembre-se que ele nasceu ele, no período fascista do Vargas, ou um pouco antes disso. Mas foi um padre jesuíta que, que, entendendo de economia, falou assim: não, vamos fazer assim, que é assim, vocês vão ter auxílio, vocês vão ter ajuda, porque aí fica muito mais fácil você é, negociar 50, 40, 100 produtores do que um só Faz negociando. Sentido. Você ganha Essa mais força. É a mesma lógica das, das, das unions, né? Das, do, do sindicato, né? Um é pouco. o tipo sindicato que tem aqui, né? É. Que é os unions. E aí essas cooperativas eles, eles ganharam força. Imediatamente os globalistas entenderam que, porra, esse é o caminho. Porque na mão do Estado, uma hora vai quebrar e a gente não vai conseguir fazer isso andar. Agora, na mão do terceiro setor, a gente consegue tomar. E nesse período. Não parece ser tão início, ruim isso aí, não. Início, início do século início do século XX, dezen... é, os globalistas engolem todas as empresas de terceiro setor. Então a Childhood Foundation, bem socialista, ela era Christian Childhood Foundation. Ela era cristã, ela não era, ela não era globalista. Hoje ela é toda globalista. O... o próprio cristianismo é globalista hoje em dia. É, o, o Papa, os líderes, né? Sim. O. O, aquele aquele médico sem fronteiras começou como um evento como um movimento cristão então quando você for pegar todos esses movimentos de terceira via que é o que eles chamam de, de terceiro setor né? que não é nem privado no sentido de, de você ter a separação do, dos lucros ali e tal mas também não é público e é para socorrer o cidadão com seria dever do estado com muitas aspas Todas essas iniciativas foram engolidas pelos globalistas. Eles entenderam que a melhor maneira de você dominar a economia, dominar a cultura, dominar a arte e poder moldar a mentalidade das pessoas é por meio do terceiro setor. Daí que você vê Greenpeace. Daí que você vê... Essas um milhão de ONG aí, né? É, ONG pra falar de racismo, ONG para falar de é. música, ONG para falar de arte, ONG, ONG, ONG cultural, não sei o quê. Eles entenderam isso e eles estão a mil passos à frente da, da galera de esquerda igual ao do PT, né? Que são os globalistas, eles entenderam que por essa via... Eles são dono é, do PT hoje em dia, né? É, aí as empresas grandes jogam dinheiro lá dentro. As maiores, as maiores empresas de terceiros setores no, no mundo são quais? Não sei, quais? Todas elas, é, Bill Gates... Bill e Melinda Gates Foundation, uh, Open Society Foundation do George Soros, pode crer, sim. Todas elas são globalistas e no Brasil não muda nada, porque uma das maiores e mais ricas e mais poderosas ONGs que tem no Brasil hoje é a Lana Foundation, que foi fundada pela Ana Lúcia Vilela, herdeira do Itaú. Hum, entendi. O Itaú é total globalista. E aí vira cabide de emprego lá, porque é, é, é o melhor cabide de emprego do planeta, porque você não, você não tem nem salário para comparar. Não tem salário para comparar, porque não é. Não, não é do é, mercado. Não, né? não é do mercado. Então o preço é decidido bota... meio que por eles mesmos. É, você né? bota lá o diretor, ganha isso aqui, acabou, foda-se. Pode crer. Então, por exemplo, o, aquele. Aquele. É, é, como é que é o nome dele? Pô, assumiu que agora tô falando tudo de cabeça. O Frei Beto. O Frei Beto é consultor de alguma porra lá no, no Alana Foundation. Entendi. Se, se eu pegar aqui agora o. o se eu pegar aqui agora quer ver vamos botar aqui no Google o do o balanço anual do Alana o Alana Foundation você pega o balanço deles vamos pegar aqui o balanço financeiro deles de 2019 Está abrindo aqui ó isso é o quanto eles ganham por ano é balanço financeiro quanto que entrou quanto que saiu é tudo porque ong tem que ter isso né? sim, é sim. obrigatório só o MBL que, que não que é é é ONG? Eu acho que não é ONG. É né? o, a outra lá é... Que é, outra? Aquela, aquele nomezinho que eles usam lá como fantasia lá. Era, era acho, uma ONG, é, entendi. Era, por isso que eles ganharam dinheiro do DEM. Aí, aqui, ó. Isso aqui é o, a, a Lana Foundation. Olha isso aqui. São números, cara, que assustam qualquer um. Eu não vou falar, não. Você que vai falar. Circulante disponível ativo. <coughs> Fala pra galera aí. 364 milhões de reais e 441 mil. Isso aí que eles têm em caixa. Não, em caixa eles têm 23 mil. Não. Mas circulante não, que eles estão tá investindo, né? Não, aí. vai aqui, ó. Aqui, ó, demonstração do resultado do exercício DRE deles. Você vem aqui, ó, superávit líquido. Superávit de 34 milhões, então ele ganha por ano, so, esse é ano? Sobrou 34 milhões, isso aqui é o superávit líquido. De, f, tirando tudo que eles gastam tirando com um influenciadorzinho, que, essas coisas. Tudo né? que eles gastaram. Aí você pega aqui a receita bruta, você pega aqui a receita, ó, quatro, 4 milhões de receita. Isso é, não, não acredita em mim, não. Vai lá e bota no Google. Eu, bota lá. é Não, mas eu acredito. Não, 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 você, eu tô falando na audiência. Sim, sim. Não acredita em mim, não. Vai lá e, e bota. Aqui, ó. Total de passivo: 469 milhões. Em passivo, que isso é casas vão, e tudo mais que eles têm. Meio bi. Sim. E... Quase meio-bi. Sim. Quase meio-bi de passivo. Eu nunca vi ninguém sendo falando. Puta, essa fundação me ajudou muito. Esse. Então, eles é que acabaram com a, com a publicidade infantil na TV. Eles se orgulham disso no site deles. Ah, é? foram eles que acabaram com a publicidade infantil e acabou com todos os programas infantis porque acabou com todas as empresas infantis no Brasil. Pô. É, tudo bem, mas foi tudo para a internet, né? De qualquer jeito. Não, mas, mas mesmo assim, eles estão cada vez mais querendo controle, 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 não, controle, sim. controle, e, controle, e, controle, e, controle, controle. E aí, como você falou, eles usam essas organizações e ela tem até se gabando que foi ela responsável. Não, e eles conseguem um objetivo que um político não conseguiria, porque porque nem quer, né? Um político, os políticos não. só quer ganhar dinheiro, né? Não, Hoje em porque, dia. porque porque fica meio feio o político falar assim, ó, não, agora eu quero Quero criar uma lei aqui para... Acabar com a publicidade infantil. Acabar Eu acho com que isso não é feio, não. Dá para vender bonito, né? Estão manipulando as nossas crianças. Elas são indefesas. Quem fez esse discurso então, foi o Alan. Foi assim que eles conseguiram. né? Sem, sem o terceiro setor, esse discurso vazio do político não tem eco. Entendi. Eles têm mais credibilidade, Exatamente. se disse. isso Saquei. É nesse ponto que eles pegam. E porque eles pagam muita gente, essas muita gente estão no ciclo de influência. Não tem, na, não tem nada antirevolucionário, antissocialista, anticomunista, antipetista que chega às unhas, à unha dessas organizações. Isso é verdade. A gente não vê, tem nada. vê que a direita é bem fraca em mídia. Não tem né? nada, não tem nada, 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 nada. No Brasil, nos Estados Unidos, não tem nada. Nos Estados Unidos, um pouco. Não, nos né? Estados Unidos tem, tem. Tem o Tucker Carlson, né? É, não, tem a galera. O Daily Wire e tal. Sim, sim. Mas no Brasil. Você foi o único podcaster, assim, com o Flow, que, que conseguiu chegar longe, o terça, quando estava nativa. Mas se você for pegar, não tem nada. Não, é, chega, assim, nem as, não vou... chega nem a unha. Porque acontece o que aconteceu com a gente, né? Quando hum. começa a crescer algo alternativo, né? Quando uma mídia. De... Quando uma empresa de mídia começa a propagar de forma eficiente uma narrativa contrária dos globalistas eles matam é, é, eles estrangulam eles raiz. estrangulam só financeiramente que... legalmente e também com ataque à reputação né só que aí pô você vai ver as ações do, do Alana eu não tô zoando cara eles lançaram um, um filme eles têm ações mas não são uma onga não não ONG? ações que eu digo assim é... ações o que eles fizeram projetos eu... uhum. porque no balanço financeiro tem que dizer o que eles estão fazendo Sim, sim, tem que ser transparente. Não, eles tentaram me processar várias vezes. Você lembra quando saiu aquela matéria? Alan Santos foi condenado no Rio Grande do Sul? Não, não. não, não já caiu. Tá, não, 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 não foi não, processado. Eu não, fui, eu não fui. Não, processado eu fui. Eu, tô, eu, tô, eu fui processado por eles desde 2016. Entendi, entendi. Vários processos. Perderam, perderam tudo. O criminal, o civil, tudo, perderam tudo. Perderam em São Paulo, perderam no Rio Grande do Sul. E perderam a última agora. Essa, se você botar lá, ah, o pessoal usa assim, ah, o Alan Santos foi condenado. Não, não fui, mas não. Acabou, caiu. O que, que acontece? Eu cheguei e mostrei a atividade deles. Qual é a atividade deles? Eles têm um, um projeto dentro do Alan chamado Território do Brincar. E no território do brincar, e eu deixo claro isso em todos os vídeos que eu falei, eles nunca receberam dinheiro público. Tá? Não tem roubo, não tem criminalidade, não tem nada. A, uni, a minha única crítica é ideológica. Então é legal o que eles fazem. É, não, é totalmente legal. Sim. Na verdade, eles são master. Você, são legalistas, né? Se nego quiser aprender como faz terceiro setor, vá lá e dá, dá uma olhada no Instituto Alana. Pode crer, pode crer. Eles são muito bons, então. Eles são bons. Eles são bons o que fazem. Entendi. Só que, ideologicamente, qual é o discurso deles? Eles pegam o projeto Território do Brincar, filma três, quatro moleque no interior do Nordeste brincando com um pedaço de pau, mostra para o pai e a mamãe que tá, vai ter um filhinho agora lá na Faria Lima e vira para ele e fala assim, olha, isso aqui é que é verdadeira brincadeira para criança. Você está financiando uma empresa maldita que tá ganhando dinheiro com capitalismo malvadão comprando presente para seu filho você tem que levar seu filho para brincar com um pedaço de pau entendi é, é Pô, seu... você quase chora né não, eu ia falar eu acho que o argumento melhor falei olha essas crianças só têm um pedaço de pau para brincar dá uma grana aqui pra gente para gente comprar algo melhor para eles não pelo <laughs> contrário é, é aquele discurso miserabilista né você, não vamos nivelar todo mundo na miséria Pega o teu filho. Eu, é que assim, eu acho maravilhoso você pegar teu filho e brincar com, com, com coisas. É, a criança me gosta amarro, de criar, me A amarro. criatividade eu, da criança é. Eu me amarro, mas não é, não é, que, não é genuíno o que eles estão fazendo. É marxismo. Entendi. entendi. O Frei Beto não tá lá à toa, porra. Ele se, se declara marxista. Não, ele, ele é um onde que pegou em arma, cara, na, na Revolução. Pra... Na, é, no, entendi. No, na Araguaia. Eu, eu não conheço, pra ser. Frei Beto, comunistão, comunistão, junto com, junto com, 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 com o, o Papa do Lula lá, o. o é, o, é tô ligado aquele padre lá? Eu não, eu não, é o eu, não é o Não é o frebeto O é o. tô esquecendo o nome dos caras, é merda. Júlio Não? Não, Júlio é, é posterior. Daqui a pouco eu pego o, o nome aqui. Mas ele, Paulo Freire. Ele... <laughs> o Paulo Freire foi quem falou pra ela criar o Instituto Alana. Ah, é? Ela era aluna dele. Entendi. A Ana Lúcia Vilela era, era aluna do Paulo Freire na USP. E eles tinham um terreno que ia ser. As famílias que estavam lá iam ser. iam ser retirados porque era invasão. Entendi. Aí ele vira pra ela e fala assim: não, coitadinhos, faz um projetinho aqui para ajudá-los, você tem dinheiro e tal, cria uma ONG, não, não desapropria, não. Será que não era bem intencionado no começo, não, a parada, não, e depois nem fudendo, foi. Nem fudendo. Paulo Freire, no, li, no livro dele, ele exalta o genocídio. Ah, mas até pessoas que falam merda podem ter boas intenções, às vezes, não sei. É... Pode ser, mas... Eu, eu... Deve ajudar alguém, né? Alguém deve ser ajudado por essa fundação. Monark, né? tem um problema nos socialistas que quem não é socialista nunca vai entender. Para eles, tudo justifica. Entendi. É meio escroto isso. É, eu entendo por que, que é isso. Porque aí é, é uma ideologia libertadora para eles. Né? É, pois... Como eu sou do bem, tudo que eu faço é pelo bem, então tudo que eu faço é, Vá... pe... é, válido. é válido. Só que tudo é tudo. Por exemplo, eu traduzi um texto... Da, de um site, é, de uma rádio, na verdade, uma rádio Free Europe, que é uma rádio financiada pelo governo americano para fazer propaganda anticomunista na Europa desde a época da guerra. Ele, o, o artigo mostra o que aconteceu na ilha de Nazinski. O gulag do Stalin começou, a sigla Gulag é reforma agrária. Tá? Então ele começou fazendo assim. Significa o seguinte... reforma agrária, Gulag? É, é. Entendi. Então é o é, que, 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 que o Stalin fez com a tal da reforma agrária dele que todo mundo queria fazer no Brasil e quem embarrou foi o Dr Plínio Correia de Oliveira com a TFP, tá? O que era do do PV, do Plínio do PV? Não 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 é, é esse não Plínio. é outro Plínio Correia de Oliveira fundador da TFP muito forte aqui nos Estados Unidos no, no mundo em todo entendi e aí é, é o que o Dom Bertrand faz parte da TFP e a TFP é uma ONG também não? Ela é uma associação civil ela não é ong é uma associação civil não é religiosa é, são todos católicos mas é uma associação civil para não ficar submetida aos bispos entendi mas vamos voltar aqui a gulag o stalin ele criou a gulag para que essa para a reforma agrária e aí a melhor maneira de você fazer reforma agrária na mentalidade do stalin era o seguinte vamos forçar todo mundo a ir para esses lugares mas quem a gente vai forçar quem tem emprego não quem é dono de empresa? Não. Vão pegar então os pobres miseráveis e os bandidos e vão botar todo mundo junto e vocês são obrigados a. E, e os perseguidos políticos, né? Entendi. O, o Alexander Solzhenitsyn, por exemplo, foi um desses, que foi parar no Gulag. Ele então, é, tinha que trabalhar lá, fazer plantar que, e tal. tinha que trabalhar nessas reformas agrárias e tal, só que em lugares inóspitos, onde ninguém quer ir. Então, na ilha de Nazinsk, esse artigo tá lá na Academia Conservadora, traduzi tá lá em detalhes. Na ilha de Nazinsk, porra, menos 25, menos 35. Não dava para plantar, não dava para colher inteiro. Graus não. Celsius? É. Entendi. 20, 25 Os negativo. Os caras têm que plantar o quê? Puta, na neve? só se, Não sei, não sei nada que cresce não, na que neve. Esperar, tem que esperar a neve cair, porque esses lugares têm o um verão e tal. Entendi, Sibéria aí fica tem mais verão, quente. E aí aqui. ele faria isso. Aí, hum, a galera não aguentou o inverno... Porque não conseguiu fazer o que deveria... Quem tentasse atravessar o Rio... Tomava tiro de fuzil dos, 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 dos militares soviéticos... Então a galera ficava ali dentro... Resultado... Veio o frio... Veio a fome... Matou uma... Irmão, irmão... Foi o primeiro caso de canibalismo... Entre os soviéticos... Os caras começaram a comer as panturrilhas... E os seios das mulheres... Caralho... Que pesado isso aí... Isso é a Ilha de Nazinsky... Conhecida como a Ilha da Morte... Do Stalin... Essas porras só vieram à tona... Depois que veio o relatório de Khrushchev mostrando todas as metas que o Stalin estava fazendo. Entendi. Só que o Stalin puniu o cara, membro do Partido Comunista, que virou para o partido e falou assim, oh, galera, a gente cruzou a linha, tem gente fazendo canibalismo lá de fome. Isso aí tá errado. Está errado. Essa porra, assim, a gente cruzou a linha, a gente foi longe demais. O partido não é um partido normal, porque comunista não é normal. Aí eles viram e falaram assim: pô, beleza, então o galera tá, tá fazendo canibalismo lá, então abafa e você tá punido. Você vai se fuder. Você f... vai pegar a culpa. Fude... Não, fuderam com, com o cara, e, e é isso que eles fizeram o tempo todo. O Stalin sempre fazia isso. Entendi. Toda vez que dava merda uma coisa que ele tava fazendo, então mata, né? E, e, e joga o cara na Gulag ou mata e acabou. E essa reforma agrária foi o que ele. Tava propondo e no Brasil nem que tava propondo. Agora o PT parou com isso, mas daqui a pouco eles vão voltar com esse discurso. Você não viu um vídeo agora recente, se o Coca quiser achar aí, de um de uma mulher do MST falando pro cara lá, ó. Sai! Sai que esse terreno é meu! É, esse, é, é, é! isso aí, é, pô! estamos é ocupando! É isso aí, ele já tá voltando. Isso aí é bizarro, velho! Aqui, o, isso aí é Gai, bizarro! Eu vi no Gayer e no, e no Eduardo Bolsonaro aqui, ó. Tenta achar aí, Coca, vê se consegue. É aqui, tá no, tá no perfil no do Gayer. Tá com ele aí? Até então vai achar. Curando, se eu achar, eu ponho aí pra vocês, peraí. Tá no perfil do Gaia lá. Aqui, ó, esse aqui, né? Que você tá falando. É esse aí. É, eu vi isso. Esse, esse porra. aí. Então, é a tal da reforma grave. Não, isso aí não, um ódio interno. E a mulher falando assim, até ela fica meio com vergonha de falar. Toda vez que ela vai falar, preciso que aí você saia do, da sua casa, tá ligado? Ela fica com vergonha, que ela sabe que ela tá. Um dos caras que foi, nome... um dos caras que foi nomeado para secretário do Lula, isso eu botei até na no notícia sem máscara, que é fácil botar aqui é MST na lupazinha aqui da pesquisa. Eu acho um dos caras ele estava envolvido com um, um dos casos mais assustadores é, que eu já vi acontecer no Brasil foi antes da CPI do MST Monstrosidade do MST dessepar o dedo de uma criança de um ano o louco você não chegou a ver isso aqui não o louco então está lá no terça olha isso aqui as acusações contra o líder do MST que coordena a reforma agrária é, em Goiás é, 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 é. Vai botar o vídeo? Acho que vai. Bota o vídeo aí. Vou colocar, pera aí. É isso aí mesmo. Cara, eu achei esse, eu achei esse vídeo assim, revoltante demais, velho. É isso aí. Ela chega pro cara que não é o dono da terra, mas é um, um funcionário, provavelmente. Um tiozão, cara, que tá ali. Bom, tá ali com o som chapéu que de cowboy. O, o som na TV, pera aí. Não, não precisa não. Bota o play aí. Não, não, senão não sai pra galera. Ah, entendi. Pera aí. Aí e aí você vê o perfil sim. das pessoas, tá ligado? É, a gente tinha se pedido pra ser gente tirar. trabalhador, E a gente tem todo o apoio ali que precisar. É de vermelho de aí. Bicho da puta, Vai, vai lá ir, e acaba a cabeça do churro. Porque estamos ocupando, porque sim, porque a gente decidiu que essa terra. Ele não tinha uma história que era só terra que não era produtiva, que tinha que ser fechada. Pode ficar à vontade. O cara não sabe nem o que fazer, ficar ali olhando. Feita a negociação aí. Aí ele pergunta: e o gado? que tem aqui? O que, é que você vai acontecer? Não, deixa aí, o gado deixa aí. E aí a gente tem até as 8 horas, a gente vai dar toda a... Você é roubo! Você tem até as 8 horas. é roubo, é filho. Nem é bonito, é. Entendi. Aí deixa eu só. entender. é É fio, roubo mesmo. parte de gado essas coisas. Não. Aí a gente já vai mexer. A é mas... Eu Eu Não entendendo nada, pode tirar, a gente já deu pra entender. Aí da matéria do. Olha só, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, que foi criado pelo Lula, que é da Reforma Agrária. Entendi. Tem um coordenador, é, tem um coordenador em cada estado, em cada um dos estados. É uma espécie de embaixador, alguém encarregado de supervisionar algum dos principais programas da pasta, da assistência técnica ao financiamento de famílias assentadas com muitas aspas, dos projetos oficiais da tal da reforma agrária. Agora vamos pular aqui. A indicação. Aqui, ó. Em Goiás, o governo do PT. Escolheu para o posto o petista José Valdir Misnero, Misne, Misnerovics. acho que é assim que se pronuncia o nome dele. A indicação foi mal recebida pelos produtores rurais, pois Valdir era conhecido como Valdir do MST. Liderou violentas invasões de fazendas na região. Ele, porém, garante que sua prioridade agora é outra. Nossa missão será estimular acordo para um grande processo de transição. Agroecológico, então os caras agora estão unindo tudo que a gente tava falando aqui agora: o terrorismo ambientalista e o, ah, as gulags, o que a gangue reformas, da MST, é, as reformas agrárias. Exatamente, disse a Veja vindo de quem vem. É um compromisso é em 2016. Miss ficou preso durante cinco meses. Pois o petista foi acusado de agredir e torturar funcionários de uma fazenda na cidade de Santa Helena de Goiás. De acordo com depoimentos prestados à época, ele liderou um grupo do MST que invadiu a propriedade, ordenou que os donos abandonassem as terras, confiscou as máquinas, ergueu uma barricada de pneus ameaçando até a fogo na sede. Durante o ataque, um dos funcionários, tiozão, tá, trabalhador, um dos funcionários. Cadê aqui? Me perdi aqui. Durante o ataque, um dos funcionários foi derrubado da cabine de um trator e ameaçado com um facão. Caralho! Nós vamos picar o Toninho. Repetiam os invasores, enquanto empurravam o rapaz de um lado para o outro, esfregando a lâmina da arma em seu rosto. Toninho era dono da fazenda. Um segundo funcionário ainda relatou que os Sem Terra, esses terroristas, dispararam cinco tiros contra ele antes de obrigá-la a sair correndo do local. Quando esse episódio aconteceu, os métodos do, do, do da ocupação do, de... do, do Valdir do PT já eram conhecidos e temidos na região já havia algum tempo. Em 2001, o líder foi acusado pelos próprios sem Terra, pelos próprios sem Terra, de agir com extrema violência. Coordenador financeiro do MST, Joviano José Rodrigues, procurou a polícia, tiozão, do, do, do MST. Procurou a Polícia Federal e contou que se recusou a cumprir uma ordem do Misnerovics para invadir uma fazenda e confiscar 14 novilhas. Como conhecia um dos funcionários, ele disse que não participaria do ataque. A retaliação não tardou. A casa dele foi derrubada a machadadas. O louco. A esposa agredida e a filha de um aninho sequestrada. O louco! Mais de 200 pessoas cercaram e destruíram o meu barraco. Quebraram tudo que tinha lá dentro. Barraco, irmão. Barraco, gente pobre, cara. Nossa, esses caras são psicopatas. Conta Joviano que foi expulso do assentamento de Palmeiras, de Goiás. O mesmo que Valdir Mizinianovitz, Miz Miz Valdir do PT, morava junto com 400 famílias. A criança foi devolvida com parte de um dedo decepada. Caralho! Na época, Joviano denunciou o caso também ao INCRA. Ele contou que os companheiros sem terra confiscaram 200 galinhas que ele criava e 800 sacas de milho que havia colhido. O ataque, segundo ele, foi ordenado por Valdir. Vi outras coisas terríveis lá dentro. Um cara foi cortado com uma motosserra, botaram fogo no corpo e jogaram no Rio dos Bois. Disse a revista Veja. A matéria é assustadora. E esse cara agora é ministro? Não, ele, ele é um dos coordenadores do Ministério do Lula lá em Goiás. Ele tá empregado ah. pelo governo? É. Que isso? O brasileiro tá pagando com o imposto dele o salário desse filho da puta aqui. Caralho, essa história é pesada demais, velho. Por que que o MST... É... Cara, eu não sei, cara. Como que a galera não... Isso não é divulgado, mano. É simples assim. Você acha que se essa porra aqui for parar no Jornal Nacional, o nego vai acreditar que aquela senhorinha com a bíblia do braço, braço é terrorista? Não, não, ninguém já nem acredita Não, mas você tá entendendo? Sim, sim. A, a imprensa, ela tem uma, uma culpabilidade nessa porra toda. Eles são do mal, esses caras. Assim, né? é... eles são Eles são traidores da nação, né? Total. Traidores do povo brasileiro. Eles é vendem eles, o povo brasileiro eles, pra uma os militares. Internacional, né? Porque como é que tu aceita uma porra dessa e eu e você tem que estar no exílio? É, e os militares vão se fuder agora porque vão ter que tá em, ir para guerra, né? Não, isso não é divulgado, cara. Isso não é divulgado. É, eu não sabia disso. Eles, isso eles aí. querem eu nos calar por causa isso. disso. É não A gente toca o dedo na ferida. Caralho, mas os caras são psicopata total mesmo, são, então. São. Tem um livro muito bom, Psicopatas no Poder. Você assiste pelo menos um vídeo sobre isso. Que e? é do, de, um, de um, um psiquiatra. Que na Polônia, ele sofreu o, a ocupação nazista e também a comunista. Só que ele percebeu que entre os colegas o comportamento deles tinha mudado. Quando tá, quando os nazistas estavam lá, eles conseguiam se unir e se ajudar clandestinamente. Quando os comunistas chegaram, um traiu o outro. Então o comunismo faz uma lavagem cerebral melhor do que o nazismo, né? Aí ele, é, ele era psiquiatra, professor na faculdade de psiquiatria da Polônia que ele fez? Ele falou assim, eu vou juntar eu e mais outros psicólogos e psiquiatras aqui, vamos fazer uma análise aqui clínica do perfil, clínica do, perfil do comunista. Qual a conclusão que ele chegou? A conclusão que ele chegou é que os comunistas fazem uma pirâmide que é a seguinte, o histérico fica na base, fazendo barulho, e eles só colocam psicopatas no poder. A diferença do histérico pro psicopata? o psicopata o histérico ele não mente quando fala, ele acredita na mentira então por exemplo o Lula o Barroso é, eles falam assim, nós estamos defendendo a democracia e tu vê ali aquela eloquência, aquela coisa o cara ele começa sentimento ele começa, Você vê ele sentimento como se começa... Fosse verdadeiro né? então ele acredita no sentimento à, à medida em que ele vai falando aquelas palavras vão moldando o sentimento dele então a definição do histérico é que ele passa a acreditar e sentir naquilo que fala entendi não, que, que não é não é como por exemplo Fez um barulho estranho ali, a gente vai lá e fica assustado. Não. Ele vira e fala, tem um troço estranho ali, ele, passa, começa, ele começa a ficar assustado, porque ele, ele acredita no que fala. Essa é a definição do estérico. Entendi. Ele acredita Os sentimentos que fala, é não no que fala. O sentimento deles é moldado pela vê. sua percepção e não pela realidade. É, de ele, certa forma. Ele, <laughs> não, é, não é nem a percepção, ele é moldado pelo que ele fala. Ele Entendi. vai falando e vai sentindo. Ele não é moldado pelo que ele vê. Entendi. Entendeu? Ele não é moldado pela percepção, porque a percepção dele ela já está destruída. O psicopata, por outro lado, não. Ele já não tem sentimento. Mas tem a percepção. Ele sabe que está errado, ele sabe calcula, que, é, que é Ele, ele, ele tá é... mentindo, que tá manipulando, isso. mas ele não liga. Ele só enxerga isso como uma, uma ferramenta útil e isso. que está funcionando bem. O, o Alexandre ele. de Moraes é psicopata. Ah, tem que ele, ser. Ele calcula. Tem Quando eu ser. falei que ele era psicopata, eu falei: isso aqui é uma análise clínica. Não é que eu sou psiquiatra ou psicólogo, mas pelo amor de Deus. Eu sei ler e escrever. Ah, não precisa ser muita análise clínica, né? O cara tá matando gente inocente para manter o poder, né? É. Então ele, ele é psicopata. Agora o Barroso não. O Barroso, o Barroso é Ah, tá chegando. E aí você tem isso, né? Você tem essa, essa estrutura. E quando você pega a, a, essa análise do, do, do livro Poneurologia, que é o, o nome é esse, né? Poneurologia. Psicopatas no Poder. Poneros do grego, né? Mal. Então é o, o, o poder dos, dos maus. Entendi. Ele, quando você vê isso aí, você percebe claramente que as pessoas pensam o quê? Ah, o fulano é esquerdista. Então automaticamente é a menina que cortou a sobrancelha aqui assim, sabe? Que usa cabelo lilás, é, tá fedida, cabelo debaixo do braço, aquela estética que assim, nem é questão estética. Você vê que o negócio é meio fake. Tipo, não é punk, não é metaleiro, não é nada. É um negócio meio estranho. É mesmo. um negócio woke, Sim, né? É. E aí, você você pensa que aqui dali são os esquerdistas. Não. Aquele ali não é o esquerdista. Aquele ali é o cara que simplesmente pensa como um esquerdista porque ele é burro. Porque ele é histérico. Entendi. Agora, o que está por trás não é burro. Por exemplo, não cola legal você postar assim: todo esquerdista é burro e tal. Não é não. Mentira na verdade tem muitos que são muito, muito inteligentes pelo contrário se fosse eles não estavam dominando né pelo... tanto. Exa exatamente exatamente Pô, Monark, eu, eu desafio qualquer pessoa a pegar o site marxists.org em inglês ou tem, tem tem vários idiomas eu desafio qualquer pessoa a pegar o site marxistas é, é, no inglês né marxistas que é esse site aqui tem todos os idiomas que você possa imaginar aqui e tem em português eu desafio uma pessoa a pegar um texto que está aqui, ler e falar que você é de uma pessoa burra. Não, eles não são é, muito inteligentes. Não, não é à toa que o comunismo é tão forte, né? Ó, eu vou pegar um, um, um texto aqui do Eder. só cresce, né, inclusive? Eu, eu vou pegar um texto do Eder Sader, que foi fundador é, do, do PT, ele escreveu um texto. Deixa eu ver se eu acho fácil aqui. Dura isso, que é tudo meu tá de cabeça se eu botar no Google, eu acho rápido. Se tu botar assim, é, mauísmo", ó vou botar aqui, ó, Mau... mauísmo éder, chegou, chegou a pizza chegou. Lá. vai falando para galera aí. Malismo, éder, sader, né? Se você pegar esse texto, é, o, o título do texto é Os Ensinamentos de Mao Tse e a Guerra Revolucionária no Brasil. Esperar o monarca receber a pizza lá. Qualquer é coisa bem. eu leio alguma coisa para você aqui, Alan, se quiser. Tem super chat aqui, quer que eu leia alguma coisa? Ah, eu quero. Leia aí. Beleza, então. O cara mandou aqui, o Ricardo Varis perguntou, Alan, quando volta de novo a Boston? Com, quando, quando volta o quê? Quando você volta de novo pra Boston. Pô, cara, agora com a família é meio complicado, né? Voltar pra Boston é meio complicado. Eu quero, mas é que agora a família, eu tenho que levar todo mundo junto. Eu tenho uma filhinha especial, é meio complicado, mas eu quero. Pode tem aqui. mais um, hein? Tem, tem. O Gabriel Dantas mandou aqui, falou assim: passando para recomendar um livro, A Sociedade Industrial e Seu Futuro. Depois pesquise sobre o Ted Kaczynski. Preveu Cultural work 30 anos antes. Legal, eu nunca li, nunca ouvi falar. Fala de novo devagar aí. O nome do livro é A Sociedade Industrial e Seu Futuro. E ele falou para pesquisar sobre o Ted Kaczynski a sociedade industrial e seu e futuro, seu futuro. Pô, legal já vi aqui já ó, paperback já vi que tem na Amazon bem interessante editora ban Barauna ba... é é? vou dar um print aqui e vou procurar esse livro obrigado pela dica beleza tem mais mensagem aqui ó o, o Lucas Vilas Boas mandou ó, o grande teórico fomentador das ongs foi o Saul Alinsky. São Alinsky. Uhum, sim. Isso mesmo. A esquerda, a esquerda que... americana ela, ela, pegou outro rumo. né? Ela não é uma esquerda que quis ficar é, subserviente aos soviéticos. Eles quiseram desenvolver um, um, um novo tipo de fazer marxismo. É, quando eu falo americana, né, na verdade é essa união entre socialistas ingleses, alemães e franceses que não queriam ficar. Submetidos a, a Moscou. Então eles desenvolveram toda uma tese aqui e tá funcionando, né? Porque tá destruindo coisa para caralho. Pode crer. <laughs> tem, tem mais mensagem aqui, vamos lá, ó. O, o Fabrício 23 mandou Alan Monark. Asilo político aí nos Estados Unidos é viável para quem segue perseguição por expressar seu pensamento nesse país falido que é o Brasil? Então, eu não, eu, não, eu não tenho nenhuma permissão para conselhos legais nos Estados Unidos, né? Mas se a pessoa ela tem perseguição comprovada, com matéria de jornal ou ameaça de fato, ela procura um advogado. Agora sim, cerveja. Pô. Ela procura um advogado e o advogado vai dizer se, se ela consegue, se ela tá. Se ela... Como é posso dizer, se ela tá. Se ela tem os critérios né, de, av de avaliação do governo. Pergunta ao advogado, vale a pena. Não, não deixa de perguntar, não. Beleza. O Narcão tá chegando aí, galera. Tá chegando, tá pegando a pizza lá. Ah, essa cerveja preta da Guinness é maravilhosa, cara. <laughs> ah, eu não sou muito de cerveja, não. O negócio é. É, não é à toa que eu sou o Coca, né? Ah, é só Coca? refrigerante. Só refrigerante? <laughs> é. O go Monarque gosta de vinho. O Monarque é, do, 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 é da burguesia. Eu sou do proletariado. Não, o Monarque lá em São Paulo ele só bebia um vinho branco lá que ele gostava. Eu Não seria meu... o nome. Falaram que você só tomava vinho branco. Nada, eu tomo, eu tomo todo tipo de vinho. Eu gosto de vinho branco também. É que é de mulherzinha, né? Você tem, um, tem um paladazinho mais suavezinho? Não, vixe, eu tomo isso. Pega aí uma vida. Cara, eu tô, eu tô cheio. A cerveja, essa cerveja aqui é gostosa. A cerveja preta vai. Vai me alimentar, cabelo. Vai. Então, aí eu, O texto, Monark. Tu quer fechar a porta ali? Vou fechar. Ó, o texto é esse aqui, ó. Olha o texto. Do, o cara é um dos fundadores do PT, tá? Vou contextualizar isso aqui. Posso fazer uma publicidadezinha rapidinho? Isso aqui é parte do curso que eu tenho lá na Academia Conservadora, chamado Conhecendo o Inimigo. O cara é assinante mensal, ele tem acesso ao curso. O curso não é um preço separado, não. E lá eu traço. A cronologia do, do, da mudança de mentalidade entre os socialistas. Porque o PT, ele é. Quando o Lula criou o PT, é, o, o Lula ele foi recebido por grandes chefões da, de, de Cuba. Ah, é? Dizem que Cuba tem o melhor inteligência da América Latina. Tem. E aí, eu não sei se é a melhor, não, mas assim, eles são, são esforçados. Recentemente descobriu que o embaixador de. Uh, dos Estados Unidos tinha traído e era espião de Cuba. E, é, mas assim, para mim ainda, ainda o soviético ainda são muito mais foda nisso. Ah, sim, da América Latina, né, eu digo. Ah, sim, não, da América Latina sim. Não, da América Latina eles são é um papa da, do... e, e por quê? Eu falo isso no curso, vou tentar resumir aqui para não ficar falando só eu sozinho. O que que acontece? Antes da morte do Stalin, para você ter um partido comunista, você tinha que ter você tinha que ser uma filial do Stalin você não podia ser um partido independente uhum. se você tivesse um partido independente marxista socialista etc etc e você ganhasse força você morreria entendi era uma franquia o, o, o Stalin, só o Stalin funcionava dessa maneira entendi é, então. não, não pode quem existir vai morrer Mor quando vai morrer é morrer mesmo não é perder dinheiro é Vamos morte morte, tipo, morte hoje está mais tranquilo a perseguição é. <laughs> e aí o que acontece até que o Stalin estava vivo, só para você ter uma ideia, o Nelson Rodrigues ele relata que antes do antes do do, do, do rompimento do pacto Ribbentrop-Molotov, os comunistas no Brasil faziam high Hitler para imagem do Hitler, porque os dois estavam juntos. É, os dois estavam juntos. Eles eram aliados. Uhum. Entendi. Então, então assim. É. Quando os socialistas, os comunistas brasileiros, eles começaram na década de 20. O melhor livro que narra o surgimento do Partido Comunista no Brasil, o desenvolvimento, o que ele foi se tornando até a década de 50, é o livro O Retrato do Oswaldo Peralva, porque ele era o número dois do partido. Tipo assim, Ele não era um entregador de pizza do Partido Comunista. Ele era. Ele era o número dois do partido. Ele só estava abaixo do Diógenes rua da Câmara. Tá? Com o, essa mudança. Então, você tem, o Carlos Prestes chegou a estar à frente. O partido Comunista. É, então, a, até, até a década de 20 não tinha comunismo no Brasil. Uh -uh. Tinha, tinha a disseminação dos textos marxistas. Mas não tinha ainda. Porque quem criou essa coisa do Partido Comunista foi o Lênin. Né? Ele conseguiu criar e monopolizar isso. Ele monopolizou a ideia de um Partido Comunista. Entendi. Quando o Stalin morre. E já um pouco antes disso, o pessoal já estava migrando para seguir ou o pensamento de Trotsky ou o pensamento do comunismo maoísta, para seguir o Partido Comunista Chinês. Então era a Rússia e a China disputando para ver quem ia ser o dono do comunismo. Isso. Até hoje, até hoje eles querem, querem os, os, os socialistas marxistas que tem aqui, eles não são tudo baixa cabeça para Moscou. Eles baixam mais a cabeça para a China ou não? Não, eles querem eles, eles querem monopolizar a parada. Ah, então a Rússia perdeu o controle do comunismo? Perdeu. E aí, o que, que acontece? Você tem esses grupos que se disseminaram. No Brasil, o PC do B ele é posterior ao PCB, partidão. Uhum. Então o PC do B, se você perguntar um cara do PCB, galera do PCR, não falo no PCR? Não é o PCO, não, é mais radical ainda. Então, se você perguntar para essa galera aí, eles não reconhecem o PCdoB como um partido comunista. É liberal, eles, eles, eles é vão liberal. Dizer, Eles vão dizer que é a MBL da esquerda. Entendi. Entendeu? É, quer dizer, o MBL é de esquerda. Mas o, eles vão dizer assim que é a versão MBL lá do Partido Comunista. E aí, é, eles acham que é muito Faria Lima. Entendeu? Vocês se venderam para burguesia e tal, não sei o quê. Que é mais ou menos o que o, o Rui Costa Pimenta acredita lá no PCO. Por quê? Eles ainda são da escola de que é o proletariado quem vai fazer a revolução. Não é a tal da minoria, o negro, o índio, o homossexual. É o trabalhador. É o trabalhador. Entendi. Só que essas correntes elas nasceram depois. Então voltando aqui a timeline para a gente entender. Os caras estavam migrando de sair da subserviência do Stalin, foram recebidos por Mao Tse -tung, isso o próprio Oswaldo Peralva relata, que ele, ele, Diógenes, ele não, mas o Diógenes rua da Câmara foi, foi recebido pelo próprio Mao Tse-tung. E o êxito de Mao Tse-tung foi o único êxito comunista pós-Lenin. Foi o único. Porque, e o é, foi, foi o último. E, e eles estão tendo tanto êxito com o que eles estão fazendo hoje uhum. que o, os partidos olham e falam assim: ou a gente segue essa linha aqui. Ou a gente não vai conseguir manter. A então operação. tá surgindo uma supremacia do comunismo chinês dentro da, da ala comunista brasileira e mundial. Total, porque eles conseguiram controlar o mercado. Coisa que ninguém antes estava conseguindo fazer. É, mas a China controlou o mercado meio que liberando o mercado, né? É, mas, é, é, mas liberando com muitas aspas, né? É, aquela liberação de padroado, né? Eu acho que só o fato de não ter propriedade intelectual na China já é mais liberado até que nos Estados Unidos, né, no a, mercado. Né? A liberdade de mercado, ela é teoria, ela não, ela não existe lugar nenhum na prática. Sim, sim, mas o argumento, o meu argumento é que na China eles, eles uh, experimentaram com a liberdade de mercado mais além do que no capitalismo moderno americano, né? Mas só para poder. Porque, pensa? Essas com, patentes, com essas patentes, elas, elas são um veículo de, de retardo de inovação tecnológica, entendeu? Uhum, Porque se você consegue ser dono de uma ideia, a patente é você ser dono de uma ideia. E monopolizar. Você acaba diminuindo o fluxo de ideias no mercado, fazendo com que ideias que outra hora poderiam vir à tona sejam reprimidas pelo controle o, o que, o que privado. É um, né? O que eles fazem é um roubo, né? A história da Embraer? Na é na que tem, tem uma ala do anarcocapitalismo que não, não considera. Ah, não considera roubo. Não, é, não, e não considera a propriedade intelectual como, como alguma coisa moral, entendeu? Hum. Essa é uma outra discussão bem interessante. Porque aí seria: eu escrevi um livro, alguém vai lá e o meu livro com o Tchad de e o livro é dele. Em teoria é isso, né? E. Eu é, não sei, mas eu acho que. Pra mim funciona. Eu, eu vivo a minha vida como se eu não tivesse propriedade intelectual. Se eu, tô, se, eu, se eu mudar o Shine On Crazy Diamond do Pink Floyd de Sol Menor, botar pra Lá Menor e mudar uma nota, a música é minha. Eu acho que você, não é que ela é sua. Porque <laughs> mas é isso. Não é que ela é sua porque não existiria uma música não, mas, sua. Mas, mas né? você perde a autoria, né? Não, você tem a autoria da versão modificada da música, né? Se você for o primeiro a fazer, eu acredito. Ah. Mas é, é que, tipo. Realmente, o fato de você, de uma empresa conseguir pegar a tecnologia de outra empresa e começar a replicar eu, eu acho, e melhorar eu em inter... cima eu dela. Acho, acho que é interessante debater isso, tentando, tentando entender melhor o, a, os conceitos. né Mas só para a gente não perder o, o, o foco, eu quero muito ler um trecho desse texto aqui. Mandei, mandei. O que, que acontece? Os comunistas estavam lá, nessa discussão de se vai ficar subserviente às ordens de Moscou. E Moscou, pós-Stalin, estava caminhando para. Gramsci. Tá? Ah. Não estava mais querendo fazer o leninismo. Vamos fazer aqui o gramchismo. Vamos modificar que isso que é aqui. O que é o gramchismo, sim. Então, Antônio, eu, eu, eu vou chegar lá. Eu, vou, eu vou, vou mostrar em detalhes isso. Mas só para o pessoal entender: eles não queriam seguir o leninismo, porque eu nem estabeleci o que é o leninismo aqui. Só para mostrar as correntes. Uhum. Então, eles já estavam caminhando para uma vertente mais gramscista. aceitar Gramsci. Porque Gramsci não foi aceito, ele foi preso pelos próprios comunistas. A Rosa Luxemburgo, que também era marxista, ela só não foi morta, alguns dizem que foi, ela só não foi morta por Lênin, por falta de oportunidade. Lênin queria matá-la. Stalin dela. matou Trotsky. Uhum. Então, assim, um, os comunistas negam, não, gostam de, não não é bem assim, não, não é o caralho. Matou, sim. E aí você tem essas correntes, com a morte do Stalin, os comunistas falam assim, não, vamos, vamos ver aqui, quem é que vai estabelecer a, a tática? A estratégia não muda em nenhum deles. Nem em Gramsci, nem em Lenin, nem em, no stalinismo, nem na Rosa Luxemburgo. O que muda? Que a estratégia é a finalidade. O que muda é a tática, o meio. Hum. Qual o meio que será utilizado. E aí, com o leninismo, você doma, né, no sentido de domínio, você domina o topo e vai impondo para baixo. O que deve ser feito. Isso é o stalinismo. É. É o que está acontecendo. <laughs> stalinismo leninismo. O, o, o ele vai impor de um modo mais longo, historicamente falando, mas indestrutível quase indestrutível. Né? Que é da base para cima. Que é da base para cima. Sim, então, você a... vai convencer tanto a população das ideias que elas vão obrigar a hierarquia do, de cima Exato. a seguir. Exato. Então, a luta deles é se vem de cima para baixo, se vem de baixo para cima ou se tem um meio termo entre eles. Isso é uma discussão interessante porque ela ultrapassa a questão do marxismo. Eu acho que é uma questão até pedagógica, de é filosófica. De tática de o de que funciona... No, de impl, impl, é uma, um estudo de estratégias de implementação. Tipo, o que, que funciona é. para você ter o seu objetivo alcançado na vida real? O que, que é melhor? Eu, eu... Uma mudança de cima para baixo ou de baixo para cima? Exato. Eu, por exemplo, eu deixo bem claro que... Porque Gramsci ele era católico. Ele, ele não fez nada mais, nada menos do que a Igreja Católica fez com a arte, com a cultura, com a criação da penitenciária, com a criação da, do, do, da, das creches, a criação de orfanato, hospitais. Que você vai moldando a sociedade de baixo para que o topo seja submisso àquilo que está na base. É, mas não funciona na vida real, né? Eles estão meio errado nessa tática aí. Não, funciona. Eu nunca cara. vi nenhuma base mandando no que acontece no topo. Não, não. mas não é mandar. É, é, o Gramsci não fala isso. É, ela vai impor pela opinião pública, ou seja, a cosmovisão da massa, ela vai ser a cosmovisão que, se você for contra, você cai. É só que hoje em dia para você controlar quem controla a cosmovisão é o topo da pirâmide, né? Então, mas essa é a discussão entre os marxistas porque é, é tipo, pro leninista é... É, é o topo da pirâmide pro gramixista não não é o topo da pirâmide não, não não por exemplo você pode aprovar agora se você é um ditador você pode aprovar agora no Brasil é, pedofilia então se você é um ditador você pode né mas ia não, ter beleza, uma consequência absurda vai ter, vai ter uma se você, se você fala abertamente eu tô aqui impondo que agora tá liberado pode não sei lá incesto pedofilia é estupro. Se você tirar isso da lei, a massa tem uma um resquício de cosmovisão judaico-cristã, que é o Antigo Testamento, e Novo Testamento, que não vai deixar uma porra dessa acontecer. Sim, ia ser. Então eles não podem Revolta. impor tudo, então eles não podem por tudo que eles querem de cima para baixo. Eles só podem impor, muitas aspas, aquilo que a sociedade meio que aceita. Que é aceitável socialmente. Então, então por exemplo, pode calar o monarca, pode calar o ala, mas calar todo mundo não pode. É impossível, né? Entendeu? Por enquanto. É, não, eles nunca vão calar todo mundo. É, que depois, quando eles tiverem um exército de robô, eles vão matar todo mundo. É, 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 é exato. Tem é até cachorro já. Aí, nessa discussão, olha isso aqui. Nessa discussão, o Eder Sade, fundador do PT, escreveu esse, esse texto aqui, esse artigo de 1968, que é o seguinte: Os ensinamentos de Mao Tse-Tung e a Guerra Revolucionária no Brasil. Ele é um dos fundadores do PT. Aí ele vai citando ali os exemplos e tal, aí ele começa falando assim. Certamente a grande força do pensamento político de Mao Tse Tung advém seu esforço para aplicar o marxismo ao estudo da realidade chinesa. Isso é mérito de, de Mao Tse Tung. Por quê? Porque isso está na resolução da Terceira Internacional que quase quase os comunistas não seguem, que é você aplicar. Eles falam que é para aplicar o marxismo na realidade daquele país. Então o marxista americano ele vai ter ele não, vai, ele não vai odiar a bandeira americana, que se ele fizer isso vai dar merda. Tentaram, deu merda. Então você vai ter que ver o Mark Zuckerberg no 4 de julho andando com a bandeira dos Estados Unidos. É no pó Sim, sim. Dá merda. Sim, você tem que transformar a bandeira dos Estados Unidos no comunismo, né? Exatamente. E aí você tem que se adaptar. Eles falam isso na, terceira, na resolução não da terceira. Não dá pra chegar na chamado. porrada, na força não, que não vai. Nunca. Aí ele fala: combatendo aqueles que só sabiam. Olha isso aqui, ele vai citando as aspas do próprio Mao Tse-Tung, tá? Combatendo aqueles que só sabiam recitar, abre aspas, um estoque de frases estrangeiras mal digeridas, fecha aspas, ele apostava, Mao Tse-Tung, para o partido, ele apontava para o partido a necessidade de se enraizar nas condições nacionais. Aí a frase do Mao Tse-Tung, abre aspas, um comunista. É um internacionalista marxista. Mas o marxismo tem que assumir uma forma nacional antes de poder ser aplicado. Pode crer. Aí você vê o PT, né? Que assumiu Fecha uma aspas. forma nacionalista no começo. O petróleo é nosso. E agora, e agora já esqueceu isso o e virou é globalismo de, total. Isso. Aí depois que você, antes de ser aplicado, você tem que ter a identidade nacional. E convenhamos, Monark. Eu, eu não sou teólogo, nem você, mas convenhamos. Jesus não se encarnou com o olho rasgado de japonês e pele de negro. Bom. Ou seja, não. o próprio Deus fala com as pessoas naquilo que está próximo delas. Claro, sim. Para não, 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 não criar aquele choque. Para esse ouvido, né? Ou seja, todos nós, qualquer comunicador sabe disso. Eu tenho que falar com o meu público... Aquilo que o meu público vai ter capacidade de digerir. Sim, sim. Ele tem que ter uma identidade comigo. Ele tem que falar comigo. Qual, que é o, qual foi o sucesso do seu trabalho? Qual foi o sucesso do Terça Livre? A gente falou com as pessoas que são iguais a nós. A maioria do povo brasileiro é, é igual ao William Boni ou igual a mim a você? Mais parecido com nós, né? Então pronto. Sim, sim. Então sim. o nego estava cansado de ver um maluco sentado assim... Boa noite, tudo bom? Sejam bem-vindos aqui ao programa do Monarque e tal. Tá? Meus mestres mandaram eu falar isso aqui, isso aqui é, pra você. É <laughs> eu cansou dessa porra Sim. e quis ver gente normal falando. Gente que fala o que pensa, né? Exato. E... Não o que recebe de ordem, né? Uhum. Tem uma frase do Olavo que eu gosto muito. Você pode até dizer que alguma coisa que eu disse estava equivocada ou errada, mas era minha. Não era de ninguém que mandou me pagar. Pode crer. Ou seja, minhas ideias são minhas. Não é, do, não é da minha conta bancária, não é do meu grupo, não é do grupinho X, grupo Y. Que é o que cara... mais tem hoje em dia. A ideia das pessoas hoje em dia são atreladas ao pensamento do grupo. É, o homem massa na né, Dortegue do Gasset, ou seja, o cara ele não tem um pensamento. A frase do Dortegue Gasset é, você tem que saber a origem das suas ideias. Você tem que fazer a árvore genealógica das suas ideias. Pô, esse pensamento aqui foi desse cara aqui que se desenvolveu com desse aqui, desse aqui, desse aqui, desse aqui. Você tem que saber a árvore genealógica, senão você não está pensando, você só está aceitando, porra. Uhum. Eu nem lembra quem, dá onde você, veio a ideia? Né? Isso, isso, não é aceito nem, nem na teologia. Isso não é aceito, cara, no lugar nenhum, só aceita que é, que é desse jeito. Você, vai, você vai, lá vai lá, você não, tem que aceitar e pronto, acabou. Não existe. Isso, você tem que saber a, a genealogia da parada, porra. aí, eu tenho a ideia. Outro dia, uma mulher estava comentando um negócio lá e falou assim: não, porque um personagem histórico. No meu Instagram. Não, porque um personagem histórico só é histórico depois de 15 anos. Eu falei assim: pô, Osama Bin Laden precisou de um dia para ser um personagem histórico. na é verdade. É a história pô. que ele fez com as suas ações, né? A história, ela é a narração das ações humanas. Irmão, qualquer ação humana é uma ação histórica. Sim, sim, mas oh, a atribuição da palavra histórica vem pela relevância. A relevância, quem vai dar é quem está narrando. Sim, sim. Mas o, eu imagino que muita gente vai narrar o que o Osama Bin Laden fez muito mais do que, sei lá, o que qualquer um zezinho ali na esquina fez. Né? Exato. Mas o, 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 que, o que estabelece uma ação histórica é uma ação humana. A relevância, é, aí é outro, é outro papo, outro assunto. Então, é, você percebe claramente que os, os marxistas eles querem fazer com que as pessoas não pensem. É, eles vivem falando né, que são pela educação, que são pela educação, são pela educação. Tem um marxista que estava extremamente preocupado com a educação. O livro dele é interessantíssimo. O Olavo indicava o livro dele. E ele foi rejeitado pelos marxistas. Ivan Ilite. Por que eles não gostavam dele? Ele era marxista e os caras não gostavam dele. Marxista, ex-sacerdote, ex-padre. Ele, ele escreveu um livro, Unschooling Society. Que é para desescolarizar a sociedade. Como algo bom. Ele falou: não, tem que desescolarizar, porque se você a escola é monopólio e tal, não sei o que, não sei o que, não sei que lá. Só que isso era uma narrativa que a esquerda gostou, porque, na época, tiraria as crianças das escolas cristãs. E do, dos pais, né? Também. É uma forma de. A, a escola é uma doutrinação. Aí moderna. agora, como eles estão no poder, eles não querem ninguém estudando em casa. Porque eles querem ter o controle do que você, do Esse que você não é, aprende. Não é escolha é deschooling society. Eu não lembro agora como é que é o termo, mas é Ivan Elite, bota deschooling society. É não, de... Mas deu pra entender. Tem, mas tem português. Quer ver? Ivan Elite com dois L's, CH, Ivan Elite desescolarizando. Aqui, ó, desescolarização, Assim que traduziram. Ivan Elite, desescolarizando a sociedade. Tá aqui, ó. Hoje, ninguém mais quer saber desse cara. Por quê? Isso aqui, meu irmão, fode. Com tudo que o tá fazendo de, de, com as escolas brasileiras. Eu não vou dizer o nome da pessoa, mas eu conversei com, com, com uma pessoa muito, muito inteligente e eu perguntei para ela qual é o homem mais perigoso do Brasil hoje. Fora o Alexandre de Moraes. Mais do quê? Porque a gente tem que entender o mal de acordo com a, a extensão histórica do seu dano. Porra, a extensão histórica do que Alexandre de Moraes vai ser grande, viu? Não, mas tem uma, tem uma pior do que a é dele. Quem? Eu agora quero saber. Tô curioso. Dá um chute. Pô, pior do que a dele, mano. Re, mas não é recente? É algo, algo do passado? Leman. Paulo Leman? Sim, senhor. Ah, sim, ele é o globalistão aqui, né? Ele dominou todas as escolas do Brasil. Tá comprando todas as escolas. E é ele quem vai estabelecer o que todo mundo vai pensar nas próximas décadas. Ele comprou muita escola, isso? Oh, não, que tudo é dele agora. Isso é recente? Tudo, essa tudo, compra tudo, dele? Tudo Durante ele de, anos ele tu, tem feito não, isso? Ele já tá fazendo, já tem um bom tempo. Aquela, aquela deputada. Tava Amaral. Tabata Amaral é da escolinha dele. Sim. É da ONG dele, sim, etc. Sim. Cria dele, né? É, cria dele. E ele tá montando um exércitozinho nessa galera. O Renova. Você já falar no Renova? Já, já. Já conversei com os caras do Renova. Então, essa galera toda tá no bolso do Paulo Lema. Entendi. É, e o Paulo Lema é. É o cara que tem né a lojas americanas que deu um rombo, que tem uma fraudou o mercado brasileiro em 50 bilhões de reais. Né? Ele é o globalistão do Brasil. Meu irmão. Não é à toa que é o cara mais rico do segundo mais caro, é, é o segundo mais rico, né? O mais rico é o Eduardo Severin, né? O criador do Facebook lá. E aí o que que acontece? Ele... E também deve ser globalistão, né? Provavelmente. Então ele vai estabelecer o que vai ser pensado no Brasil nas próximas décadas. Monarque, se eu falar para você que agora, Monarque, tô te dando uma grana aqui, você vai comprar as escolas do Brasil privadas E você, com as suas ONGs, vai conseguir meio que determinar o que as secretarias estaduais, municipais e federais e, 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 a, e o Ministério da Educação vai pensar nas próximas décadas. Você, não, você conseguiria ou não fazer um estrago no Brasil? Conseguiria? Claro que você, claro que um que você consegue. Cara, meu irmão, assim, ó. É questão de 10 anos, 20 anos, vai estar tá todo mundo falando de mercado liberal, liberdade disso, liberdade daquilo, liberdade. Porque está em todos os materiais escolares. Os moleques vão crescer lendo aquela porra. Faz sentido. Então, de todos os danos que se pode, possa imaginar para as décadas posteriores, de hoje, para o futuro do Brasil, ninguém ninguém é mais nocivo no Brasil do que Paulo Lemos. É, ele é realmente um dos bambambam, né? Tá, inclusive ganhando não sei quantos milhões ali no cargo de governo. Tá, É um cara muito influente, né? E, é o, e o pior de tudo, é um tipo de, de malefício que nem todo mundo entende a gravidade. Mas agora já era, né, Alan? A gente esse, já perdeu esse, o país, esse, né, esse, cara? Esse é um dos piores, sim, sem dúvida. O país já é dos caras, já é dos globalistas, <laughs> já é do Paulo Leman. Ele já manda nessa porra toda. E não é nem ele que manda, né? Hum, De claro. verdade, ele é só um peão também, né? Claro. É, ele, e a mas família é, Eduardo. Mas ele, ele, é a, ele é a ferramenta, né? Sim. Se, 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 o, se o escultor é um bom escultor e não é ele, beleza, mas ele, ele é a lâmina que tá batendo no mármore, né? Ele é, ele é o fantoche que eles queriam colocar no mercado privado brasileiro. É um cara totalmente alinhado com os Rothschild e faz a implementa o plano ele, eles, globalista deles glo, aqui no Brasil. Os, os globalistas hoje eles são os mais perigosos que você possa imaginar. Porque os comunistas eles têm as suas vertentes, eles têm métodos. Então que... o comunismo é, é do globalismo é, hoje em dia. É. Eles compraram o, o comunismo, né? Compraram a franquia tem de, uma aula, de. Tem uma aula de, do, de Stalin. Tem uma, tem uma, tem uma aula do Olavo que ele fala que não vai demorar muito. Para os globalistas acabarem engolindo o bloco sino-soviético, o Olavo estabelecia três, três blocos de poder no, no mundo: né? o bloco sino-soviético, Rússia e China, o bloco dos, dos globalistas, que é a elite americana junto com a elite britânica, francesa e, e germânica, e o terceiro bloco, que é o bloco muçulmano. Só Que, o, que é um bloco forte, viu? É, Só que o Olavo deixava bem claro que os globalistas, eles podiam até engolir o, o bloco sino-soviético. É porque eles jogam junto com todos, é, na verdade. Mas eles né? não conseguem engolir o bloco muçulmano. Por que você acha? Porque manda quem tem poder de matar. E o bloco muçulmano tem muito poder de matar? Tem. Tem porque eles não têm tanta arma assim. Ou se tu tivesse o poder agora de mandar matar algumas pessoas e essas pessoas morressem? Eu seria muito poderoso. E você estaria livre. Sim, mas quem tem esse poder... <laughs> mas por que, que é os, os, a, os árabes? Porque... Eles não têm maior quantidade... A Rússia tem muito mais arma que mas, eles. Não, mas não é isso, mano. Você, você mandar um cara pegar um avião, mandar, mandar um cara botar um homem-bomba e explodir um... Entendi, eles são eu tão vou fanáticos falar na... Eu na... Não, vou falar, não vou falar o nome aqui. Se tu, se tu tivesse o poder de... Assim, Deus me livre, guarde, se um dia você tem esse poder, eu espero que não você quer. nunca tenha. Mas se tu tivesse o poder de chamar, convencer alguém a virar homem-bomba, esse maluco estourar uma porra na, lá, lá naquele prédio lá, é um grande poder, realmente. É, daria para eu fazer um é muito... 11 de setembro, né? Isso, isso, isso é, é, uma, é loucura, entendeu? Então, é, é uma análise que o Alavo faz bem aprofundada. É, é conversa de adulto mesmo. Porque tipo, eles são tão radicais acho... que eles são. Né, essa radicalização do, da crença do, do, do pessoal de lá faz eles se tornarem os, armas perigosas, né? É tipo sovi... o japonês sendo kamikaze. Os soviéticos, várias vezes, tentaram e fizeram com, com êxito, né? Eles ensinaram. Eu traduzi todo um, um, um artigo minucioso lá no site da Academia Conservadora, um artigo de, 20, de 50 páginas, eu acho, explicando cronologicamente como que os soviéticos cooptaram as lideranças muçulmanas para poder ensiná-los a praticar o terrorismo. Porque o terrorismo não existe antes de 1967. É, pode não existir de uma forma organizada, né? Mas... O terrorismo tem que ser organizado. Sim, sim, é que se você quiser pegar o não, significado por conceito, amplo por da conceito que assim, um, um cara louco fazendo loucura não é terrorismo. É que tem a, terrorismo a noção... psicológico, né? Não, mas, que... mas é que a noção de terrorismo é você atuar dessa maneira para fins políticos. Entendi. Então exige uma, uma, uma organização. organização. Então o terrorismo não existia. Pô, dizcan quando pegava corpos não, mortos não, e não, jogava mas... lá no, no nos Castelo. Puta, terrorismo isso não, aí, não, cara. Não, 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 sim, mas não, vamos lá. Quando eu falo, não tinha antes de 67. Não tinha de modo estruturado como ciência, como tem... estudo. Estudo de, de, do terror. Isso, estudo entendi, de caso. Falar, não, a gente tem que atuar dessa maneira. É assim que assim. a gente impõe terror no Isso. mundo moderno. Você tem cê tem terrorismo de, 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 em quase todos os reinos antigos. Sim, é, é, tô... é uma tática de guerra. É, né? é uma tática de guerra. Uma tática que não era respeitada, não era tolerada, não era admitida de jeito nenhum. Só que, depois de 1967, essa, essa tática ela foi. É, ela foi disseminada de modo estruturado, pô, a gente tem um manual de guerrilha urbana no Brasil escrito em português por um terrorista, caralho. É porque se for pensar, normalmente quem usa a tática terrorista são é quando tá rolando uma briga assimétrica entre dois poderes, né? É quando você tá brigando contra um poder que é tão mais forte que você e... que a única coisa é a que você pode é a, fazer é a, é a justificativa que eles usam para o terrorismo, a gente não sabe se é assimétrico ou não. Bom, é assimétrico. Se for comparar os Estados Unidos com o Iraque, né? Você tem uma com o Afeganistão, você tem uma simetria de forças muito grande, né? Ou a Palestina com Israel, entendeu? É, pode, pode parecer que seja assimétrico. Não, é assimétrico. Não, não. Israel é muito mais foda do que Não, não sim, mas Israel, mas, mas, mas Israel não não, não não tá praticando terrorismo. É, não sei, bombardear civil é meio terrorismo, né, né não? É não? Hum. É como eu falei agora aqui. Você tem uma tática estruturada. Se você tem equívocos, erros, coisas inadmissíveis, não é terrorismo. É, é que eu não sei se é um equívoco. <laughs> né? Não, mas beleza. Eu o, acho o, que o eles que... falam assim: ó, vamos jogar bomba ali para destruir tudo. O, mesmo, que, foda o, que, o que. Já avisamos: avisamos os palitinhos saírem. Não saiu o problema é teu. Meio que... que eu acho que é isso que eles pensam. Né? Porque o, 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 que, o, que, o, o debate do, com relação ao terrorismo é que a coisa é estruturada, é ensinada e praticada como doutrina. Entendi. Por exemplo, Você pega a criança e fala: esses caras são maus. Um dia, se você a melhor coisa que pode acontecer para sua alma é você morrer como mártir. Você, te... você vai morrer, mas se você levar sem dos infiéis junto, sua alma vai ser salva. Você vai ser recebido o com 20 milhões de virgens o, no, o no terrorismo. Paraíso. O terrorismo não é o islamismo. Não, e, não. Isso precisa deixar bem claro. E o é que acontece? O, o, a tática terrorista, enquanto uma forma estruturada, que é isso é o que define o, o terrorismo. Por exemplo, ela tinha uma facção na esquerda que começou a tentar aplicar isso. Então, em 1967, começa. A, eles aprenderam com os soviéticos. Quando eles tentaram aplicar isso no Brasil, já era tarde demais, porque os próprios soviéticos já não queriam. Tem um livro que saiu, é, não muito. O livro não é tão. Não é velho. Mário Magalhães, esquerdista da Folha, ele conta. Em detalhes, é, tanto Lamarck, o Lamarca, quanto o próprio. O, esqueci o nome aqui agora, o terroristão lá que fizeram até filme dele. Marighella? Marighela. Carlos Marighella O Carlos Marighella ele foi para ele foi para Cuba. Está no livro do Mário Magalhães e é, um, é um livro muito bom como biografia. E, de novo, publicidade, que o artigo tá lá na Academia Conservadora em detalhes. O. o Vai lá, galera! Academia Conservadora, vai lá, o pessoal que esqueceu, que, tinha, que apoiava o Alain antes, lembra? Ó, e tá, tá vivo ainda, viu? Vai Não, lá. Tamo junto. Tamo vai junto lá, lá, porra. O, o Mário Magalhães ele escreveu um livro narrando que, de fato, o Marighella ele morreu entregue pelo Partido Comunista da União Soviética. Ou seja, o Serviço de Contrainteligência dos Soviéticos, em união com o próprio Partido Comunista no Brasil, entregou o Marighella. Não queria o caos que ele estava causando. Sim, porque, vamos lá, vamos falar a linguagem bem do povo meu monarque. Vamos dizer que eu sou solteiro, você é solteiro, a gente é porra louca, a gente quer comer um monte de mulher. Aí saiu você e mais quatro malucos e a gente fecha uma casa com, com quatro meninas a gente fala assim: ó, vamos comer essas meninas lá. Só que as meninas não, não são, são tranquilas, não estão nem sabendo que é suruba nem nada. Entendi. Aí chega você, pelado, de pau duro, com um copo de uísque na mão, um cigarrinho de maconha. Quem vai me dar aqui, porra? Meu irmão, todo mundo que estava combinando vai olhar e falar assim: porra, Marco, tu estragou a porra toda. Duas meninas vão sair da festa. Entendi, porque assustou, né? Assusta. Sim. Então, os soviéticos, eles, eles sabem isso. O último país a ser aceito no Foro de São Paulo foi, foi a Venezuela. Porque assustava? Porque assusta. É o cara de pau duro no, na festa, tá ligado? Total. Então, assusta. Atrás da Guiana. Entendeu? <laughs> e, assusta, porra. É, o, é, o, é aquele. Tu, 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 tu guarda o American Pai? Assistiu, acho legal. Aquele maluco loucão lá que chegava, tá ligado? Tô ligado, eu não lembro o nome, mas tô ligado. Pega, pega o nome dele aí, pega o nome dele aí. Qual é o nome dele? Do Coca. O Coca? coca. que é o Stifler? Isso! É. É Stifler. Entendeu? O, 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 os comunistas sabem que o, o Stifler da parada. Estraga, estraga, estraga a estratégia. Estraga a estratégia. Sim. Estraga a estratégia. Tanto é que agora, o Dirceu. São Paulo. O Dirceu tá com o Avante. Um, um grupo que tem dentro da esquerda do PT que é mais radical, junto com a, a, a Maria do Rosário, e um pessoal e tal que tá contra a candidatura do Boulos. O Boulos pessoal, assusta? pessoal, sim. Porra. O Boulos tá todo, todo, todo cu cool <laughs> hoje em dia, tá, tá não, todo moderadão. Não, sim, mas ele, uma, hora, uma hora ele vai soltar isso aqui, ó. O que, que acontece? Os caras querem implementar o socialismo lá. Eles não querem ter isso aqui. Ó, Vou botar aqui para a galera ouvir aqui no microfone. Eles não querem ter um prefeito que numa hora de, de, de desespero vai soltar uma porra dessa aqui. Ó. Um recado, um recado para o um cidadão chamado fascista de freitas. Esse é o Bolo falando, falando fascista de freitas. Falando Tarcísio. Olha o recado. É Aí ele fala... Se golpista, canalha, invadir a Assembleia Legislativa e a polícia fizer corpo mole, a gente vai tirar no braço. Hum. Não, mas você entende que esse tipo de discurso é... não vai pegar o paulistano, não vai pegar o não, paulista. Não vai, não vai. Então a esquerda ela, ela é muito inteligente. Quando eu falo assim, você não pode falar que o esquerdista é burro, assim, desculpa, a direita é que é burra. A direita é desorganizada, né? E burra, não estuda. estuda, Monark, não estuda. Bom, não posso falar muita coisa sobre isso. <laughs> mas, mas, mas vamos lá. Acabou a tua cerveja? Quer mais? Não, não. Tá bom, tá bom. Vou pegar uma pra mim. Que não veio meu vinho. Pega lá, pega lá. Mas desculpa, mas eu tô vendo que você ia falar aí. Então, aí o que acontece? Os caras já entenderam. O Disseu já tá lá em São Paulo. Com o grupo Avante. Já querendo colocar um candidato do PT pra prefeitura de São Paulo. Porque eles sabem que esse discurso do bolo assusta. Pode agradar o menininho ali. Da faculdade, pode agradar o menino woke e tal, mas meu irmão, não vai agradar a galera do agro, que tá meio ali, sabe? Aquele cara do agro que ninguém sabe muito bem. Não sei, tô achando o agro meio comunista. Mano. Não, não, quando eu falo agro, eu tô falando do, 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 do... pequeno produtor. O pequeno produtor lá do. Do, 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 do interiorzão mesmo. E ele, ele pode, ele pode cair num discurso de um cara que traga um discurso socialista, mas não vai falar isso aqui, entendeu? Então o Avante, que foi criado por, é, por uma. uma uma galera mais intelectual do PT, já fez um grupo de estudos e eu fiz um vídeo sobre isso descendo o cacete na direita. Assim, ó, ou vocês aprendem isso aqui ou vocês nunca vão saber o que é política. Porque terminou o encontro, já tinha ata, metas, é, caderno de estudos, tudo organizadinho. Os caras são muito organizados. Aí ele fez esse grupo avante, esses caras da, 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 da elite intelectual do PT e falaram, ó, a gente quer ter as nossas candidaturas e daqui a pouco você vai começar a ver é, a racha entre os esquerdistas, porque eles não, não é que eles querem o Lula no poder. Eles querem o eles máximo que... de gente possível. Não, eles querem eles no poder cada socialista cada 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 corrente marxista quer ter o teu no poder porra. entendi eles vão brigar entre eles claro, né? ele já tava tá mostrando já tão, umas rugas aí né eles, já estavam tão... é, querendo pressionar o pt já deu uma pressionada no alexandre de moraes né uhum. e aí vem o dino que é uma pressão do stf em cima do pt né Porque então, o dino a... não é do pt né a frase a frase do gilmar mendes pro pro pt é tipo oh, baixa tua bola aí senão a gente vai brigar irmão falar isso para um petista da galera intelectual, ah, você vai brigar, teu helicóptero vai cair, filhão. É simples assim. <laughs> Ué? É, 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 a, é a realidade. É, sim, sim. Eu duvido que eles vão continuar tendo essa voz grossa, <laughs> o sapão lá, o Gilmar Mendes vai continuar. Com, essa... <laughs> com a galera do PT. <laughs> não vai nem a caralho, meu irmão. O Alexandre de Moraes não enfrenta esses caras. Você acha que ele peida pro PT? Claro, porra. O PT é tão forte assim, cara. O PT parece meio apagadão, tipo. Então vamos lá, Monark, vamos lá, Monark. Você vai pegar aqui o celular, você vai botar no Google tudo que eu vou falar para você. Ah. Para você ter claro o que eu tô dizendo aqui. Em 2006, tava tendo um racha no PSDB para ver quem é que iria vir a candidato para acabar com o império do Lula. Lula foi eleito e reeleito, certo? O PSDB já tava planejando a pré-Lava Jato com o Mensalão, com a... a, a pareceu mesmo o ensaio a, do, a do, veja, do Lava Jato mesmo. A Veja... O Folha, a Folha, um pouco, mas assim, a Fe, o Estado de São Paulo, o Estadão, ele já tava ali O lance do mensalão. É, o Lula ainda não tinha criado o, a bonificação por volume. Não sei se você ouviu falar, que é a BV. Bonificação por volume é, é o, o que eles criaram legalmente no Brasil, em 2010, o Lula, para poder fazer com que o dinheiro estatal e das empresas privadas fossem jorrados por, por meio do governo fosse jorrado na publicidade e aí as, as, as empresas de, de comunicação elas ficam completamente com as mãos atadas porque o que eles que o governo pode pagar de publicidade nunca vai ser comparado com um patrocinador privado brasileiro não no Brasil o gringo sim no Brasil e aí é o que acontece eles criaram essa bonificação por volume criaram os seus sindicatos ali dentro e a Globo dominou esse essa, essa fatia da publicidade é o BV, que você falou? Bonificação por volume. Ah, eu já ouvi falar disso. Você tinha que meio que uh, você garantia uma grana para publicidade para as agências e aí elas garantiam que você ia receber os eu, anúncios. Eu, né? acho, um assim. eu, eu acho que deve ter corte no YouTube se você botar bonificação por volume terça livre. Tem um vídeo nosso explicando isso em detalhe, mas é que senão a gente vai ficar. Mas, mas era algo assim, né? É, tipo, quem queria receber propaganda tinha que pagar uma comissão para quem era responsável de distribuir a propaganda. Não é é um isso aí. Assim. Bonificação por volume. A outra aqui, terça livre. Não sei se vai, porque botou terça livre, apareceu um monte de vídeo de nada a ver. Bonificação por volume, terça livre. Verbo publicitário. Tem um vídeo do Bolsonaro aqui falando contra a bonificação por volume. É... Não tô achando o vídeo do Terça, mas tem um vídeo do Max. Aqui, tem um vídeo do Max aqui, ó. BV, bonificação por volume e outras sacanagens da Globo. Três anos atrás, perfil, o, o canal Eu Quero A Verdade é.p. Tá com 489 visualizações. Vou até baixar isso aqui, porque vai, o nego vai, de, vai derrubar. E acabou isso aí ou ainda tava rolando? Não, tá mais do que nunca. Entendi. O Bolsonaro tentou cortar, mas não conseguiu não. E aí, a bonificação por volume faz com que a Globo seja a Globo. Porque eles têm muito dinheiro, então não, eles podem garantir o espaço não, publicitário. Não é que eles tenham é muito dinheiro. Eles. Pela lei e pelo arranjo que eles fizeram, eles levam a maior fatia da publicidade, independente de ter audiência ou não. Entendi. Essa é a bonificação pro volume. E quem criou foram os militares pra, pra poder criar o Roberto Marinho. Pode crer. O que aconteceu com os militares é Globo que eles não se dão mais bem agora? Ah, sei lá. Milita... Acho que foi o Bolsonaro querendo cortar a mamata, né? É, Provavelmente. Ou, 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 ou os militares não estão dando mais o culpa para a Globo. Pode ser. Estão de... dando só, tá agora, dando só né? para os globalistas agora. Ah, a Globo também dá o culpa para os globalistas, na verdade. Mas o, o, o... vamos voltar aqui. Ó. O, o, o PT ainda não tinha desenvolvido esse cabresto financeiro para as mídias e, o, e, o, e os jornais. No, no Brasil inteiro. Que época essa aí você está falando? Isso, isso antes de 2006. Entendi. Lula foi. A eleição foi outubro de 2000, 2001. Lula subiu a rampa em janeiro de 2002. Tá? Tá. Então ele fica em 2002, 2003, 2004. Aí tem a, a eleição de novo, né? Aí a eleição de 2004. Teve a eleição de 2001, 2004. Aí ele sobe a rampa de novo né? em 2006. E aí, os caras estavam assustados. Peraí, os caras vão ficar de novo aqui no poder. Em 2006, era o Alckmin. Que era pra ser? Ele, ele, ele que tava no, pelo, pelo PSDB. Entendi. Pleiteando contra o Lula. E eu não sei se não foi fraude já ali. Em 2010, era aquela anta do. O Lula era popular pra caralho. Do, do, do Burns. Como é que é o nome do Burns lá do PSDB? O senhor Burns do PSDB? O Serra? Serra. O Burns é fã. É, o Como Tua Mãe, Como Teu Pai, Como Teu... Já viu esse vídeo? Não vi, não vi. Ele fala assim... Ele... Porra, tu nunca viu? Eu conheço o Mr. Burns, do Simpsons, né? Não, não, não. Tem que ver o, o... Pô, dá pra colocar esse vídeo aí pra galera rir um pouco? Dá, dá. Qual é que é o nome do vídeo? Bota assim, Como Tua Mãe, Como Teu Pai e bota José Serra. <laughs> ah, é um edit, né? Eu acho que eu já vi esse aí. Porra, esse vídeo é clássico. <laughs> Tem uns edit muito bons é meu. clássico. <risos> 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 e aí, o PSDB começa a entender. Fala assim, caralho. Os caras vão querer ficar e não vai, ter, não vai ter dança da cadeira. Sim. A imprensa desce o cacete no PT. Aí começa a vir aquela coisa do nome de petista no laptop de Raul, é, Raul Reis das FARC. Aí vem aquelas matérias mostrando que o PT estava ligado com as FARC e tal, não sei que, não sei o que lá. Aí em 2010, o Lula consegue mudar isso aí, a imprensa fica toda caladinha no, no PSDB. Eles começam a diminuir o Alckmin estava fortíssimo em São Paulo, botam o José Serra com a certeza de perder, porque pô, você botou o Serra, meu irmão. Se, se o Serra for presidente da Playboy, o nego não vai mais comprar Playboy. Quer dizer, hoje em dia não tem mais isso, né? O olho é, é OnlyFans, o bagulho. Hum. Se o Serra for o garoto propaganda do OnlyFans, ninguém compra. E com certeza, É né? certeza de derrota. Sim. E em 2014, o AS. Mas isso é um outro assunto, é da rixa do PSDB. Quando rolou isso aí de 2006 para 2010, que foi aquela derrota, já todo mundo sabia que ia acontecer. O Lula colocou qualquer uma, que foi a Dilma, e ela entrou. Em 2014 tem um episódio anterior. Que o que que acontece? Em 2014 o Alckmin tem o filho dele que sofre um atentado a tiros perto de uma das favelas de São Paulo, com o um filhinho no carro. Com neto dele. É. E ali o Alckmin baixou a bola, começou a baixar a bola. Quando ele dá todo o apoio a rachar o PSDB e não ficar mais subserviente ao FHC e ao Serra, e para colocar candidaturas independentes dentro do partido, o Aécio ganha força, o Serra ganha força, é um outro grupo que tinha ali dentro do PSDB, o Rogério Sampaio, que é deputado até hoje, que é ser ministro da Justiça do Aécio. Eles botam quente e falam assim... Não, não, vamos tirar esse cara daqui, porra. Chega. Não dá mais. O PT, né? Tirar o PT. É. Só que aí o filho do Alckmin morre de acidente de helicóptero. Caralho. E, e tem mais. Quando é que o filho do Alckmin morre de acidente de helicóptero? E quando é que o PSDB para de falar do problema nas urnas? Na mesma data. Entendi. Então... Nos primeiros meses de 2014, salvo engano, março, é só pegar, você vai ver, o PSDB para de falar de auditoria nas urnas. Coisa que o AS estava batendo pesado, era o início das manifestações no Brasil, o Carlos Sampaio estava batendo pesado, estava todo mundo batendo pesado. E aí o helicóptero do filho do Alckmin caiu. Aí alguém poderia dizer assim: Ah, você está pegando dois fatos e está dizendo que tem conexão. Então vamos lá, o perito. Bota no Google é rapidinho. Bota assim, perito. Põe aí, Coca, pra galera ver também. Bota na tela, perito, Alckmin. Bota perito, perito, tá. Al Alckmin. Tá na escuta, Coca? Tô colocando aqui Ah, Toma tá beleza. não tá aparecendo só pra... pra vocês, hein. Aí, bota perito, Alckmin. Olha lá, perito que anal... Consegue dar zoom aqui? Ah, acho que zoom não. Clica na é, notícia. Acho diz. que sim, acho que sim, acho que sim. Não, acho que dá para dar zoom é. sim, pô. Dá dois cliques. É, é, é Mac? É que ele tá controlando. Tô se ver, se for Mac, você que... tá dá. Dando... Isso aí, ó, ah, ó. É, ó. foi, foi, ó. Olha lá, ó. Olha ali, ó. Perito que analisou. Não precisa nem clicar, não. Olha isso aqui, ó. Perito que analisou queda de helicóptero é, do filho de Alckmin. Foi, foi... Ele tinha sido processado. Uh -huh. Aí depois ele foi condenado. Olha lá, perito de acidente que matou o Tomás Alckmin é condenado. A primeira notícia é que ele tinha sido. Isso é recente inclusive, né? Recente, porra. 31 de março de 2023. Ele foi condenado porque a perícia estava mexida. Sem dizer que essa queda aí não foi tão acidente assim, né? E na inauguração de um negócio de esgoto que estava rolando lá na época, o Alckmin falou assim: a política é um negócio muito pesado. Depois da morte do filho. Então o PSTB, ele parou de falar de auditoria das urnas. E parou de falar de tirar o, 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 o PT a todo custo por causa da morte do filho do Alckmin. Ninguém consegue me convencer do contrário. É, bom, é muita coincidência acontecer. Agora, eu não tenho nem como dizer que foi o PT, o partido ou membros do PT que mataram o filho do Alckmin. Eu só acho muito estranho que você tem a queda de helicóptero do filho do Alckmin... Com o lado, o lado corrompido. Com, isso, com o laudo corrompido. E sendo que a partir dessa data, o PSTB não fala mais de auditoria nas zonas e começa a falar de impeachment. De pedalado fiscal. Interessante, né? A questão deles falarem de impeachment ainda. E, nós... me, e mesmo assim, como a coisa não tá, é, é tá... Talvez nem seja o PT, né, que seja o, <laughs> o grande carrasco por trás de tudo aí. Talvez seja uma organização muito mais forte. É, é, alguém queria proteger a auditoria das zonas Alguém quer proteger essas É Realmente esse é um assunto que não pode falar, né? Não pode. Engraçado, né? Eles, eles não percebem que colocar essa proibição nesse assunto só faz todo mundo ter certeza que as urnas são fraudadas? E o secretário de segurança de São Paulo na época era o Alexandre Moraes. Na da época das urnas? Não, na época de tudo isso aconteceu, pô. Tanto o, o, o atentado contra o filho do Alckmin, de, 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 de a Tiros, que falaram que foi. As matérias, se eu colocar de novo aí, Coca, se tu botar assim, é, não sei se vai achar fácil, porque vai, tudo vai cair nesse negócio do helicóptero. Mas se tu botar assim, atentado a Tomás Alckmin, tiroteio. Tenta ver se tu acha alguma matéria aí. Pode botar assim, o um corrija. E os caras vão justo no filho, né, mano? Ataque do filho do Alckmin e a tentação da demagogia. Inquérito sobre. Mas vai, vai aparecer muita coisa de helicóptero. Vai subindo aí. Bota, bota Polícia São Paulo. No, no Olha, ó, no segurança de filho de Alckmin são baleados na rua. Isso, é isso aí, cadê? A segunda ali, Folha é, de São Paulo. É isso aí, porra, é isso aí, pode clicar. Pode clicar. O moleque era novo nessa época, né? É, aí ó, dá zoom nessa parada aí, ó. E foi, foi aí que começou, vê a data. Na Vila Mariana, né? Vê a data, vê a data. Vê a data. Que data que é? Isso aí, 2002, né? Olha lá, 2002, ó, segurança. Mas teve um outro depois, ó, segurança de filho de Alckmin. E isso aí, essa de 2002, foi antes do salve. Do Salve Geral. Do Salve Geral. Por quê? O Alckmin é o cara que muda os chefes do PCC e leva para segurança máxima. Entendi. É, talvez seja então o PCC, né? Por trás dessas é. porra todas aí, né? É. PCC meio que manda no país hoje, né? É. até recebido pelo Dino ali, o é, pessoal. Entendi. Se bem que foi do Comando Vermelho. Né? Mas, enfim. O, o, o braço armado. Né, de quem tá querendo proteger a Azul, né, de quem tá querendo proteger tudo isso aí. O braço armado. Não tem como não dizer que não tá por trás disso aí. Não tem como. Pra cima de Moa, não sei o que. Meu irmão, eu nasci eu Morro Agudo. E aí, isso mandar, que é o foda, né? Você falando isso, isso significa que existe uma estrutura ilegal de poder, gigantesca, ao ponto deles de conseguirem matar quem eles quiserem, inclusive filhos de pessoas muito poderosas. Uhum. Uh... E fazer com que o cara vire vice e vice, baixa a cabeça e fica quieto. Pois é, né? Pois é. E... E aí você vê quem é que vai brigar com eles, né? Porque se a gente quiser tomar o Brasil de volta pro povo, a gente vai ter que brigar contra esses caras aí, não vai? Vai. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é, estu... isso aqui é a resolução da terceira internacional comunista, tá? Aham. Uhum. 1921, junho de 1921. A estrutura, os métodos e a ação dos partidos comunistas. Isso aqui é facilmente, você acha no Google, é só colocar: estrutura, os métodos e ação dos partidos comunistas. Marxist.org, aquele site lá que eu te falei que é a biblioteca marxista. Você rola o texto e na, na própria estrutura do partido, eles falam da imprensa do partido. A ideia é essa aqui. Leia em voz alta o que você está vendo aqui. Ó? Essa aqui é a última característica do, do, de uma das ações dos partidos comunistas. Leia em voz alta aí. Do comecinho aqui? o título aí. A, a combinação do trabalho legal com o trabalho ilegal. Leu início as variações funcionais podem acontecer segundo as diferentes fases da revolução na vida corrente de um partido comunista. mas no fundo há uma diferença essencial na estrutura que se devem se esforçar para obter um partido legal e um partido ilegal. O partido deve se organizar de tal maneira que possa se adaptar prontamente às modificações das condutas das condições de luta. Partido comunista deve se transformar numa operação de combate capaz de uma de, de uma parte evitar em campo aberto o inimigo com forças superiores concentradas. aí. tá vendo isso aí, ó? O partido legal ele tem que evitar o confronto onde ele não consegue vencer. Sim, no campo aberto, um, isso. quando o inimigo é superior. Isso. E, e, e utilizar dificuldades desse inimigo para atracá-lo onde ele se encontra. Que é, e o que, que é isso aí? O Morais, eu preciso de autorização para o argentino. Tá aí, ó. Vai lendo. Vai lendo pra você ver. Seria um grande erro preparar-se exclusivamente para os levantes e combatentes de rua ou para os períodos de maior opressão. Os comunistas devem cumprir seu trabalho revolucionário preparatório em todas as situações e estar sempre prontos para a luta, pois é praticamente impossível prever a alternância dos períodos de ação e de calmaria. E é possível aproveitar essa previsão para reorganizar o partido, porque a mudança muito rápida de atitude provoca surpresa. Pronto. Que é, você está narrando aqui vários episódios do Brasil. Um deles de 2016 para cá, eles fizeram isso aqui, eles fizeram a reestruturação pós-impeachment e conseguiram voltar. Pode crer. Viu que no, no, no debate público está então, então, perdendo? Então falar para mim que esquerdista não estuda, que não faz estratégia, no cu. Quem não faz é a galera que está lá no PL, a galera que está no novo, a galera que não quer saber o que, que, que os comunistas sabem de fato. Eu não sei se a galera do PL, essa galera aí, a de direita brasileira, parece muito mais uns um surfistas do que não, muito, tem qualquer gente, gente que queira tem, tem surfista, construir mas, alguma coisa. Tem entendeu? surfista, mas por exemplo, Gaia, Nicolas, Marcel Van Hatten, não, não é surfista. Eduardo Bolsonaro, essa galera não é surfista. O que falta a é esse pessoal é entender que sem formação de base, tô falando de ação política, política de fato, não é política eleitoreira, não. Tô falando de formação de base para eleger vereadorzinho e prefeito, não. Pra criar militância, você tô diz. Tô falando pra criar estrutura de militância profissional, como eles fizeram. Mas os bolsonaristas não... criaram uma militância forte, só que era uma militância baseada no, no idolatrismo do, do é, Bolsonaro. Mas, é, mas não é militância. É uma galera que fala assim: não, se tu criticar o Bolsonaro, tu é contra ele. Tipo mas, isso. Acabou, então. Isso não é militância. Isso é maluquice, é gente doida. O que eu tô falando é você ter estrutura, organização, a ponto de você ter ali um grupo pequeno, porque isso, isso não se faz com muita gente. Faz com um grupo pequeno, porra. Você faz, vai ali, faz a estruturação. Você pega cara, o, esse negócio do Avante que eu te falei aí, do PT. Cara, um grupinho pequenininho, cara, Pequenininho. Mas eles vão. Tipo umas 20 com, pessoas. Eles vão conseguir barrar o Boulos em São Paulo. Escreve o que eu tô te falando. Porque eles sabem que isso não funciona. Mas quem é melhor do que o bolos para representar a esquerda? Não tem ninguém Algum mais Algum candidato do PT. Porque eles vão criar do nada? Não, eles criam, eles fazem isso tempo todo. Macho, fica à peguei. Não, não, eu queria jogar isso aqui fora. Uh, isso, aqui, isso aqui? Quer que eu os pra você? Não, não precisa não. não, não. Dá, ainda cabe ainda. Mas você entendeu que os caras eles fazem essa estruturação e sem essa estrutura não dá, pô. Monarque, você não estaria na merda, eu não estaria na merda. É, é, as outras pessoas que eu não quero ficar citando o nome aqui. Posso citar o Paulo Figueiredo e o Consta. A gente não estaria entregue ao Léo se tivesse estrutura. É, porque haveria uma instituição que entenderia que nosso discurso é benéfico para a pauta deles e garantiria um financiamento através de parceiros Você estaria mesma... com um puta estúdio aqui, entendeu? Formação, caralho a quatro, falar por moleque sobre livre mercado, que não sei o quê. Você estaria dando palestra online clandestina para moleque universitário para falar sobre livre mercado e caralho, não sei quê. Tudo pagando. Tudo. Sim, sim. É, é, é o que eles têm, né? É por isso que é o Lula que ganhava um milhão numa palestra pro Best né? Então, é o mesmo é, esquema, né? Nós não temos nada. O agro tinha que fazer isso, né? Porque é quem tem dinheiro, né? Mas o agro é globalista, pô. É burro, na verdade. A galera não estuda. É Você acha que os bambambam do agro é burro, pô? Acho. Eu acho que eles sabem que eles ganham dinheiro exportando e para exportar eles precisam estar amiguinho do globalista. Então, aí, aí depois perde não sabe por quê. Pra mim isso é coisa de burro. É, mas. É... No, no fim, quem, quem perde é ele. É, no fim, eu, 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 eles querem acabar com. O, o... Na verdade, os globalistas querem o Brasil a, a agrícola, né? É. Eles não são, eles estão alinhados com o nosso agro, de certa forma. Não, eles, eles, eles não querem destruir o, o, a agricultura. Eles querem monopolizar a agricultura. E Sim. aí, quando você oferece monopólio, todo mundo quer um. Né? Quer, entrar, quer estar junto, né? É, todo mundo quer um monopólio. E aí o nosso agro meio que abraçou, né? O Brasil tem uma coisa meio estranha, cara. E eu lembro de conversando essas conversas conversa que a gente está tendo aqui, eu já tive várias vezes com o Olavo, para tentar entender com o professor Olavo. Eu falei assim: pô, professor, o Brasil, o Brasil tem um desejozinho de, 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 de um ditadorzinho para chamar de seu, né? Ah, isso é fato. É, isso é uma coisa que. E toda vez que acontece uma injustiça muito sinistra, todo mundo meio que joga para debaixo do tapete. Eu vou te dar alguns episódios históricos para você ver que o negócio não é de ontem. Marquês de Pombal, ele ainda não era o Marquês de Pombal. Ele estava ali querendo babar ovo do rei Dom José, que é antes de da Dona Maria, antes de Dom João VI. Então, dois reis antes, em Portugal. O Brasil ainda não era um reinado. E o Marquês de Pombal estava puxando o saco do Dom José para poder ganhar cargo e subir, subir no poder. E aí... Como é, que ele, como é que ele vai administrando isso? Aconteceu um episódio, aconteceu o um que se chama -se regicídio, uma tentativa de assassinato do rei. Então tentaram matar Dom José em Portugal e botaram como bode expiatório uma das famílias mais poderosas que ajudava o reino, que era a família Távora. Nisso que a família Távora foi colocada como bode expiatório, os jesuítas, que eram financiados pela família Távora, tem escola jesuíta em São Luís do Maranhão, que está tá lá até hoje. Como a família Távora era uma família muito piedosa e ajudava essa expansão, tinha essa consciência de ajudar a expansão de formação, educação e tal, não sei o quê, catequese. Ele foi lá e botou para fuder em cima dessa família, porque aí ele ia colocar a família dele no, no topo do poder. Acontece o regicídio, coloca a família Távora para se escanteio. fuder para escanteio. E o que, que acontece? Isso foi depois do terremoto que aconteceu que destruiu uh, uh, Portugal, né? teve o um terremoto emcente tsunami do mesmo dia, uh, conhecido como grande terremoto de Lisboa. Aconteceu essa porra, Marquês de Pombal conseguiu administrar ali, ele chupa o ouro do Brasil na cara dura, tira a capital de, São, Sebast... de, de, de São Salvador na Bahia e leva para o Rio de Janeiro para o ouro de Minas Gerais. Entendi. Um padre jesuíta se levanta e fala: Pô, você é filho é filho do cão. Você é canalha. Você é ladrãozinho de merda. você Aí escreveu o livro lá com as palavras mais, mais polidas mais e tal. É, mas xinga o cara de tudo quanto é jeito com, com outras palavras. Resultado: ele vai atrás desse padre, fode com a vida dele e consegue condenar tanto a família Távora quanto o padre Gabriel Malagrido. Foi a última morte da Inquisição portuguesa e do mundo inteiro. Conseguiram criar vítimas da Inquisição manipulando tudo, usando o próprio irmão, o Pombal, usando o próprio irmão para poder matar o Padre Gabriel Malagrido e manipulando os processos de julgamento civil para poder foder com a família Távora. Vê se isso te soa familiar. O Maquejo Pombal. Não deu acesso aos autos das vítimas? Sou familiar, sim? Não, é, ac... não, tem tem um não tem acesso aos me autos? Não tem acesso aos autos? Sou familiar. Não tem acesso aos autos? Não teve acesso aos autos. A defesa não pôde se apresentar dignamente, ou seja, de uma maneira que poderia apresentar a defesa, porque não tinha acesso aos autos, não sabia do que, do que exatamente estava sendo condenado. Houve toda uma manipulação. E o Marquinhos Pombal, ele era vítima e juiz. Sou familiar isso é para você? Uh, sou. Bastante, inclusive. Então, Marquês de Pombal fez isso, ferrou com uma matou, né? assassinou o padre Gabriel Malagrida, um mártir, e todo mundo baixou a cabeça, botou a rabo entre as pernas e deixou isso acontecer. Outro episódio, Dom Vital. Dom Vital estava criticando a, as ações dos grupos maçônicos no Brasil, enfrentou Dom Pedro II, que era maçom, enfrentou as lojas maçônicas, não aceitou que fossem utilizadas as igrejas para a propagação das ideias maçônicas e foi preso sem crime. Sua familiar, você? Foi preso sem crime e condenado sem crime, sem tipificação penal. Inventaram um negócio lá que não, não tinha nem como ser provado. Prenderam Dom Vital, um bispo, e ficou por isso mesmo. Aí depois todo mundo botou o entre as pernas, aí, aí acabou o império. Né? Foi bem próximo de acabar o império. Entendi. Cara, eu tô falando para você de um negócio de 1760 e alguma coisa, porque o terremoto foi 1755, então a condenação do padre Gabriel Malagrida deve ser 1760 e alguma coisa, 68. Não chega a ser 1770, porque isso foi antes da criação dos Estados Unidos, 1776. E ah. antes da Revolução Francesa, 1789. Então, nós estamos falando de uma covardia de jurídica, que, que o Brasil não sai disso. Aconteceu em 1760 e alguma coisa. Aconteceu no final do Império, 1860, 1870, ali foi pouco tempo antes do fim do Império Brasileiro, e a gente está vivendo a mesma coisa hoje. É uma tática que funciona, né, aparentemente. Então, assim, mas, mas você percebe que isso não, não comove a população. Por que eles aconteceu, casos... aconteceu uma faculha disso, um fagulho, né? Disso aqui no, no, nos Estados Unidos, e os caras criaram um país, cara. Por quê? A, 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 como é que se deu a revolta dos americanos contra o, o, o rei George aqui nos Estados Unidos? Eles foram pegando pessoas que estavam disseminando ideias de liberdade e começaram a condenar a gente sem, sem direito à defesa, sem acesso aos autos. Começaram a moralizar. E, e matava, né? Condenava. Traição ao rei, matava. É, Moraes cara... também mata, né? É. Aí... Teve um cara que morreu na cadeia, né? Uhum. Aí os caras fizeram... Quem que pôs ele lá na cadeia? Pois, pois é. O Alexandre Morais é um assassino. Ele é responsável pela morte do cara. E você também, André Mendonça? Todo mundo, André Mendonça, o Barroso, os agentes da Polícia Federal, todo mundo. O Lula, o Dino. Aí você vê que isso não comove. Só que, porra, quando aconteceu aqui, assim, um. um nem um décimo, tipo, muito menos, cara. Um vinteavos, um 30 avos, um... Cara, aconteceu uma um milímetro disso aqui, é e os caras é, cara criaram um país. Eles falaram, pau no cu do, da Inglaterra. Não, vai tomar no cu. Agora ah, nós vamos. Nós agora vamos... é meu, essa merda e vai ser do meu jeito e aqui vai ter regra, vai Isso ter lei. Isso aqui é nosso agora. Não, aí, aí foi quando nasce essa coisa dos direitos civis, nasce essa coisa uhum. da liberdade. Né? Tanto é que você não pode dizer que a revolução americana ela é revolução no sentido da revolução francesa. Tanto é que John Adams, quando foi para a França, ele se assustou. Ele falou assim: ó, oh, ih, cara, isso não é o que a gente tá fazendo lá, não. O curso do Paulo, aquele uh, O Fim da América, porra, tem isso em de detalhado. detalhado. Faço propaganda gratuita, que eu não recebo nada do Paulo. É brodesão mesmo. É pelo conteúdo. O curso do Paulo, Fim da América, é um espetáculo. Para você entender isso aí. E aí você percebe que, porra, por que, que quando aconteceu isso nos Estados Unidos? Você tinha uma galera que falou assim: não, isso aqui é inadmissível. E quando acontece no Brasil, ninguém fala que é inadmissível. A coisa vai crescendo. Aí quando morre alguém, quando acontece. A pessoa ó, oh, eu acho que. Acho que vocês estão passando um pouco dos limites. Tá nessa fase agora. Eu tô vendo que o Xandão tá recebendo, deve estar tá recebendo umas Umas ligações falando, ó, oh, meu, dá um tempo aí, viu? Dá um tempinho. Aproveitar, aproveitar, tem uma câmera. Essa é aqui. a sua aqui, ó. Tá em mim aí, Coca? Ah, pode falar. Vai tomar no cu, não? <laughs> é, chupa minha rola, seu filho da puta. É, você foi um cara que escapou, né, mano? O cara, ele foi para cima de você, eu acho que mais do que para cima de qualquer outra pessoa. Eu sabia que ele ia fazer isso. Aí ele, ele acha que é inteligente, né, não? Ele será que ele achou que o, o governo americano ia colaborar? Hum. Porque quem patrocina ele são os globalistas, né? Então, e os globalistas têm influência nos Estados Unidos, é. para caralho. Ele acha que, <coughs> que ele, ele tem um reizinho na barriga, né, cara? Quando você toma no cu, você acha isso, né, cara? Até você tomar no cu? Não, não, tô falando Alexandre de Moraes. Quando você toma muito no cu, você acha que você vê... <laughs> tem um Ai, entendi. <laughs> Pode ser, pode ser. <laughs> Mentira, não, não, não tem nada de conotação sexual, não. Pelo contrário. Eu não sei se ele. Ele não tem cara de ser gay, não. Não, não. Tem nada a ver, né? não é nem questão de guerra, é mais, é mais a expressão de zoeira mesmo. Quem tá tomando no cu é nós, porra. É, nós. É <laughs> ele tá lá no bem bom, até agora não tomou é. uma ainda. Ainda não. Você acha que vai, vai acontecer alguma coisa, cara? De, tipo, você acha que um dia a gente vai se sentir vindicado de certa forma? Cara, eu, eu tenho esperança no julgamento final, né? Mas eu gostaria muito de poder mijar no túmulo do Alexandre Moraes. Bom, você é mais novo que ele, né? É, eu quero mijar no túmulo dele chegar lá e Ele tem quanto Se 55? Sei lá. Não sei, sei quantos anos ele tem, não. Vê aí, quantos anos tem o Alexandre de Moraes. Coca. Anos aí, ele tem um, né? É, bom. Com a idade. Tem um, tem um bem grandão, porque <laughs> ele é um cuzão do cacete, né? Ele é. É, cara. 54. Ele é de 54. 68. Pior que ele é novo. É, mas... Pior que ele é novo. Pior que filho da puta é tá novo. Daqui mano. uns dias é aniversário do Xandão, pô. Manda parabéns. Mês que, que vem, vem, pô. Parabéns, então, Xandão. Dizer, que é de, o... de dezembro. Meso, de dezembro. É o, dezembro é o mês dos autoritários, você né? Enviar uma piroca pra ele. Comprar <laughs> na Amazon, vou mandar entregar lá na STF. Seria bom, cara. Vamos fazer, fazer isso. Boa ideia aí da data do aniversário. Vou mandar uma piroca pra ele fazer enfia um Coloca uma câmera, tá ligado? Na Puta, piroca, essa... para quando ele abrir, aparecer a cara dele Caralho, ia ser lindo, cara. Assim, uma... <laughs> ah, toma aí, piroca pra você. Encostar em, em dedo em de mim, você não vai nem a caralho. Você acha, velho, que ele não, não vai? O que, que, que precisa acontecer pro se Xandão me cair, vise, velho? Se alguém me visitar lá em casa, não vai dar certo, não. Você tá falando o quê? Você acha que. Você acha que vai ah, cair precisa, cê, o Xandão? Eu pensei que, que você perguntando se alguém vai encostar o dedo em de mim. Não, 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 não sei. Cara, os caras, bom. Se vier. Filho do Alckmin caiu de helicóptero, né, cara? Não, mas eu não ando de helicóptero. Entendi. É, e aqui, <laughs> e aqui não é o Brasil, né? Aqui não é Brasil. É, aqui não é Brasil não. Aqui tem uma amiga muito legal que afasta as pessoas, não sei porquê. Uma amiga? É. Quem? A, a Lady Glock. Liberty? É, a Glock? A Glock. A, a Glock. <laughs> é, eu, eu vou, precisar, vou precisar tirar o número ali pra conseguir a Glock também. É, aqui, se alguém quiser me visitar. Eu vou comprar aqui. uma E15, Glock é o cacete. Eu vou Valeu. pegar uma bazuca aqui, tanque de guerra. Aqui nos Estados Unidos você pode comprar tanque de guerra, né? Pode. Imagina, não tem um tanquezinho de guerra. Você já a, a ver um canal de um maluco que é americano, mas ele faz sotaque russo, brincando? É, o, eu sei, era o. Mas esse cara foi preso, não foi? Eu não sei, foi, coitado. É, é antigão, cara. é antigão? É antigão, esse aí? É, antigão. É, Rush, era Russia. não lembro qual que era. Russia today. Não, esse é o. Não. Esse é o pro, programa jornalístico da Rush, da, do russo, da Rússia. Não, ele tem um. Ele, cara, ele, eu, ele, eu sei, eu sei o que você preso, tá falando. Cara? Ele foi preso, que cara. Vacilo. Por causa de tráfico de arma, mano. Uma ah, Que assim. merda, nossa. <laughs> Mas aparentemente ele era russo mesmo, tá ligado? Não, ele era americano. Ele imitava os juros. Pode crer. Mas ele sumiu ele, ele, porque ele foi, ele foi preso. Ele foi pro McDonald's de, de tanque também, De né? tanque, imagina. É o sonho do Kogo. Né? será que custa um tanque? Coca, procura um, um tanque de aqui, guerra né? para comprar aqui, aí, né? Coca. Aqui, <laughs> aqui assim. <laughs> o tá War Tank for Sale. War Tank with Missiles, coloca assim. Imagina. Vamos ver quanto que tá aqui, o War tank for sale. Aqui, ó. Military Vehicles for Sale. Tá aqui, ó. Quanto que é um, um tanquezinho? Tem o F4. Aqui tem isso aqui pra venda. E... Clica aí, vê se, vê se mostra o preço. Vamos ver. Aqui, é um ó. tanque normal, né? um tanque de guerra mesmo. Tem 7. 7, 7, 7 é, tem o T72M, t, T72, t C... Quer ver o preço? Deve ser caro isso aí. Caro pra cacete. A gente ver. faz uma vaquinha. É, a gente pede pros. Sold, sold. Aqui, ah, vendendo. vendeu, vendeu. Tá vendido. Deve ser o quê? Um milhão de dólares um tanque? Não deve não. ser tudo isso, não. Deixa eu ver por quanto que ele foi vendido. Não, 100 mil dólares um tanque? E é claro que eles não devem deixar... Ah, tipo... Não, é de, é de 80 e pouco. É um negócio antigo isso aí. 42 toneladas. 42 toneladas, velho. Puta é. que pariu. Calibre 125 milímetros. Esse, é, esse é o verdadeiro veículo pro apocalipse, né? Se tá tiver vendido. apocalipse... Deixa eu ver o Sauron. O Saurer... tá Aqui tem o Sauron. 4, 4F. Ah, ah. soldo também, foi vendido. Alguém comprou, né? É uns caras andando de tanque aí na rua. Tem, mas tem, cara. Nos Estados Unidos tem para vender. Sim, aqui é muito louco. Aqui, você pode, aqui tem muito mais liberdade oh, mesmo. How much does it cost to buy a new tank from an American company that. Vamos ver, no Quora. Os caras falaram aqui. Ó, oh, entre 10 e 13 milhões. Nossa, caro pra cacete um tanque, oh, velho. Mas, ó, o é, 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 cara falou aqui, ó, mas existe o M1A2S, que pode custar, custar entre 6 milhões a, com upgrade de SEPV4 e tal, esse tanquezinho aqui, ó. Do, um tanquezinho ah, legal, de, isso aí é bem clássico, isso assim. aí. 6 milhões. 6 milhões, é. Tá bom, a gente vai ter que ficar muito rico para comprar Tem um, aqui, ó, comprar um, tem um aqui que custa 19 milhões aqui, ó. E aí, será que tem as munição e tudo mais? Será que funciona total? Munição deve ser cara pra caralho, né? Ah, deve ser. Deve ser uns, uns 100 mil cada bala. Aqui, ó. Classificados de munição para tanques militares. Aí tem aqui, ó. classificado de munição para tanque. Meu, loucura. Vende qualquer coisa aqui, né, mano? <laughs> o Boulos ia, O bolo não. O Cogos ia. O Cogos ia pirar, né? O Cogos tinha que mudar pra cá, né? Ele o gosta Cogos. Do você tem que vir pra cá, porra. Ele, ele quer ser de, é, político. Caralho, olha o site, drivetanks.com. Dá pra alugar? É? Imagina fazer um. Fazer um vídeo. um bom vídeo, né? Dirigindo ah, um tanque. Preço pro, pro você. Tem que ah, pedir, você tem que pedir um orçamento ali pro cara. Fazer caros. orçamento. Aqui, fala aqui, ó, é diesel. Cara, 46 toneladas. Mudando um pouco de assunto, Vamos Alan. Vamos lá. Você é um cara que. Porra, tava lá nos bastidores do, do Bolsonaro, da campanha, da, de muito tempo durante ele ser presidente. Por que que você acha, o que, que ele fez que causou a ira do establishment brasileiro, midiático e global? Que que, porque ele, tipo, os globalistas odiavam ele, tanto que ele era um pária internacionalmente, não era levado a sério. Era levado a sério pelo Putin, né? Porque o Putin é... Sim, sim. Não Putin, é Putin, muito... Putin é inteligente, Putin é bobo. Né? Sim. Ele viu mas, liderança ali na é Mas a Europa, o ciclo ocidental de poder político internacional é, ignoravam o Bolsonaro, né? Por quê? Por quê? O que, que tinha nele assim? Que que ele... Porque ele não fez, ele não, não fudeu os caras, tá ligado? Ele não, não mudou muita coisa que então, prejudicava, tá ligado? Eu vou usar as palavras do próprio Bolsonaro. Ele sempre falou que, foi uma pessoa, que ele é só um cara comum que quer o bem do Brasil. Ponto. Eu não acho que foi por algo que ele fez, mas por algo que ele acabou representando. O que exatamente que ele, ele representa? Não, ele, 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 ele não é nem por intenção dele. O Brasil ficou décadas, décadas com esses políticos profissionais, com medo de falar coisas óbvias, com medo de repetir aquilo que o povo não gostava, que é pô, proteger a família. Dire... Pô, direito nossa. à arma e tal, galera porra. A elite que não gostava. Não, mas eu tô falando, assim, eu tô falando que ninguém falava, tô falando que os falava o que os... o povo queria. Isso. Os políticos nunca, nunca aprenderam a falar aquilo que o povo tava querendo. Sempre se vendia para se manter ali. Então, quando você pega as eleições da década de 80 no Brasil, tem vídeo do do Caiado, que você cai pra trás. Cara. Tu já viu o debate do Caiado com Lula na década de 80? Era bom? Ele era bom? Porra! Irmão, tu não vê nenhum político hoje, hum. assim, com talvez o Nicolas, com conhecimento, explicando. Ó, não, isso aqui é marxismo cultural, isso é Gramsci e tal, não sei o que. O caiado falando ali, ó. Abertamente. Hoje o Caiado tá de calcinha Partido Comunista Chinês. Entendi. Tá felizão Todo lá. Tá, né? É, mas na, na época o Caiado tava ali, ó. Junto com a galera do Agro. É, fazendo propaganda anti marxista, desmascando é, o, a teologia da libertação, que é o braço marxista sendo religioso dentro da Igreja Católica, teologia da missão integral e tal, não sei o quê. E com isso, você tinha ali um germe do que poderia ser uma, de fato uma oposição. Só que facilmente o PFL começa a botar calcinha e obedecer o establishment. PFL perde toda a força. Para você ter ideia, o César Maia era do PFL. PFL que ia virar PL depois. Não virou DEM. Não virou DEM, entendi. Virou DEM. O P, o PFL, ele era o, o Partido Liberal ali, que tava junto com o pessoal do Instituto Liberal, a galera liberal do Brasil e fazendo um trabalho decente, bem feito, só que começou a ficar com medinho, tem os Trot os programas do Olavo na época. Você vai ouvir lá 2008, 2009, você cai pra trás e fala assim: caralho, parece que o Olavo tá falando do PL. Parece que o Olavo tá falando desses deputados que estão aí hoje. É a mesma coisa que acontecia com, com, com o PFL. Eles baixaram a, a guarda, viraram DEM e viraram mais do mesmo. O DEM hoje tá louco. Não, não dá nem pra. É a mesma coisa, não, virou é, establishment não, total. Não, mais do que establishment. Hoje o DEM é cheio de esquerdista. Entendi. Né? O Onix Lorenzoni é um ponto fora da curva quando ele tava lá. E aí, essa galera que estava ali não aprendeu a falar a linguagem do povo. Veio o Bolsonaro e falou a linguagem do povo pro tudo ou nada. Porra, velho. mas assim, tudo ou nada? Pro tudo ou nada, se eu perder, foda-se. Só foi, vou acreditar que é isso que é e Exatamente. Foi. E tem um artigo do Olavo explicando em detalhes: o primeiro político que falar assim, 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 assado, vai ganhar o completo apoio da população. Isso anos antes do Bolsonaro pensar em ser presidente. Entendeu? Entendi. E aí. Tá ali. Engasgado. Aí o Bolsonaro aprendeu com o Olavo ou ele intuitivamente era esse cara? Não, foi intuitivo. Porque ele, intuitivo. ele não tinha nem contato, em contato com, com o Olavo. Mas ele devia conhecer, não sei. Ah, não, não. Conhecia. Os filhos vieram aqui, né? O, o Flávio foi o primeiro a vir aqui trazer uma. Talvez ele tenha coração. lido alguma coisa do Olavo, não sei. Não. Ler, ler, não Não é a cara do Bolsonaro. Não é. O Bolsonaro nunca foi um cara de, de, de leituras, essas coisas. Aí, ele, ele acabou ganhando essa popularidade no Brasil e não soube usá-la a seu favor. É, isso é um fato. O Bolsonaro não soube usar a popularidade a seu favor. É só para ganhar a eleição, né? Não, não. Ele ganhou a eleição e, quando ganhou a eleição, decidiu. Por exemplo, o, as bases de apoio do, do Bolsonaro na eleição. Isso é uma coisa que eu, que eu gosto muito de conversar, porque. Se você conversa com o Baba Ovo, ele vai dizer que você é traidor. Se você conversa com um crítico, você vai dizer que ele vai te chamar de Baba Ovo do Bolsonaro. Então eu gosto de conversar contigo sobre isso porque você é um cara que não está nem, nem, nem no grupo do Baba Ovo do favor nem no Baba Ovo do contra. O Bolsonaro, ele tinha três grupos de apoio muito claros quando ele foi eleito presidente. O grupo que ele mesmo construiu por mérito próprio. Hungarian as pessoas nas redes sociais. Que eram os bolsonaristas, digamos assim, é, podendo chamar. Que, é, ele, não, ele mesmo falou para não chamar de bolsonarista. Ele né? não gostava desse termo. É, é porque fala, é ruim, não, até politicamente é ruim Porque, porque ele. quem deu esse nome foi a esquerda, né? Sim, sim. Porque, porque é um nome ruim. É? E os bolsonaristas, sem ter orgulho de ser bolsonaristas, eles estão caindo na armadilha. Bolsonaro aqui em Orlando falou isso. Que era, parem, parem de falar isso, que isso é um absurdo e tal, sei assim, Enfim. Aí você tem a base que ele, de apoio que ele construiu, mas é base de apoio, não é militância não tem estrutura, não tem organização, não tem é orgânico, porra nenhuma. Né? É totalmente orgânico. O mérito do Carlos, que conseguiu conversar com essa galera para divulgar nas redes sociais e tal. Você tinha essa base que em números ela era muito grande. Você tinha a base do cara que tá ali, pô, não sei, não sei, não sei, mas porra, depois da facada, pelo amor de Deus, melhor isso, melhor Bolsonaro do que qualquer outra coisa. E você tem as bases de coalizão. Que são os liberais e os militares. Entendi. Que fala assim: ó, eu não engulo você, mas se você fizer o que eu quero. Tô junto. Tô junto. Até certo ponto. Que era o Guedes, eram os, os generais, o Guedes. Que, que, é, que era... é o braço globalista, esse aí, né? É, Digamos assim. Exato. Que isso, Os militares era mais aquela coisa estatista, né? Bota minha mulher, bota meu mas sobrinho. É, que, é, assim, Só que os militares eles cargo. são muito. os militares brasileiros têm uma afinidade com os militares americanos muito forte, né? Eles treinam junto, tem uma cooperação, né? É, mas treina também com um militar chinês, pô. Mas eu acho que. Não sei, eu não sei porque eu não treina, sou militar. Treina. treina mas treina. qual que eles treinam mais? Será? Ah, não sei. O Brasil sempre teve uma proximidade maior com, com os Estados Unidos e não hum. com a China. A China é coisa veio do, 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 PT, do PT pra cá. As bases de apoio do Bolsonaro era uma massa amorfa, ou seja, ela não tinha uma forma. Eles não têm. Um corpo doutrinário, porque tem que ter todo grupo. Todo grupo não é religioso, mas todo grupo político tem que ter. Ali o. o, o, o uma, seu... Um debate, pelo menos. Não, né? o, o, Interno, seu decal, né? o seu decálogo, tipo, ó, não pode falar contra o aborto, não pode falar contra isso aqui, não pode... Não tem nada estruturado, não tem livro, não tem ata, não tem porra nenhuma. É só uma galera que vai lá, bota A, a bota a camisa, faz a arminha e vamos lá, vamos lá, é aquela galera de apoio, galera. Porvão, povão. Provão. que se identificou do seu. Se, se identificou pelo sentimento, não pela ideia. Pelo sentimento. Aí. Essa galera, no início do governo, pautava o Jair. Foi quando a Ilona vazou do Ministério do Moro. Não sei se tu vai lembrar disso. Que que é a Ilona? Ilona era uma, era uma globalistona que... Sabe aquela foto famosa do FHC ao lado do, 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 do George Soros, em hum. São Paulo? A Ilona tá do lado. Entendi. Ela tava no Ministério do Moro, a convite do Moro. Que é um globalista também. Sim. E aí... O o Bolsonaro, a, milita a militância, né, a base de apoio ali de Bolsonaro, é isso aqui que a gente quer, a gente acredita nisso aqui, tira esse cara, tira essa mulher. Ela saiu é... todo... Meu todo encontrava um esquerdistinha, um globalistinha dentro do governo, Bolsonaro ia lá arrancava. Com o tempo, isso já, isso ainda em 2019. Ele querendo fugir das críticas da imprensa, militar tem um horror. A matéria de imprensa, o pessoal liberal também, que se mija nas calças e ver o, o, o rosto no, no Jornal Nacional. Eles levam a sério, né? Uhum. Bom, um... também faz sentido levar, é, ficar se preocupado, né? Olha o que eles fizeram com nós. Né? Pois é, pois é. E aí. Ah, mas eu fiquei cinco dias seguidos no Jornal Nacional. Tô cagando, pô. É, não tava cagando, né? Não, não. No sentido assim, ó, não, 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 não me afetou. Como porra, que não te afetou, porra? Não. Tudo que aconteceu com você foi não, foi... não, não, Espera aí, afetar a minha vida financeira, econômica, a liberdade e tal tá tudo bem. Agora sim, então. falar mal de mim, foda-se, entendeu? Não, sim, sim, mas é que tipo tudo que aconteceu não, de falando... afetar a sua foi por causa que existiu uma uma não, afetou... campanha coordenada de queima da sua reputação, não, onde queima. o jornal nacional foi um dos que mais fez estrago, provavelmente. Sim, não, mas o que eu tô falando é de você pessoalmente ficar afetado. Pelo que os outros falam. Isso. Não, e, isso aí, é você foda -se. Se Não. Sim, sim. Não, mas foda-se. Esses militares se cagam todo, eu tô falando por experiência própria, porque eles têm é algo frágil. Meu irmão, se eles vê... se, se um militar hoje, um general, vê o nome dele no jornal nacional com crítica, ele tá, ele tá com caganeira no dia seguinte. Não tá preparado para guerra nenhuma. É como o Olavo falava, eles são expert em guerra de travesseiro. Hum. E aí você tinha ali a, o Bolsonaro, ele não, ele não podia abrir mão dessa base Militar, a base liberal, mas ele podia abrir mão dessa galera desorganizada. Da base, né? Por porque, da base raiz, né? Porque essa galera não tá organizada, não tá na máquina pública, não tá. Não está em prefeitura, não está em município, não está no, não, não tá no, no governo do Estado, não está na Assembleia Legislativa Estadual, E eles etc, são mais etc, gados, etc. né? Eles são mais é, agressivos galera... também. Não, e outra coisa, eles não fazem nada. Eles só fazem manifestação e acabou. Vai, vai para a rua. Ê, ê, ê. E depois não, não são eles que vão estar tá ali na máquina burocrática operando o Estado, porque ele era chefe de Estado. Sim, sim. Não é com eles que tem que negociar na exato, hora do, do vamos ver, né? Então, o que, que aconteceu com o Bolsonaro? Ele passou então a dar ouvidos aos militares, Esqueceu o que essa base estava pedindo. Aí, quando começa um ou outro reclamar, falar assim: Ó, pô, Bolsonaro, você está esquecendo a galera. Junta a imagem desse pessoal com um grupo que era de coalizão, que viu que a vitória do Bolsonaro seria, seria então a abertura da vitória para qualquer outro político, que é o grupo do MBL, o grupo do Fernando Moura, que o pessoal chama de Nando, mas para mim já tá velho, velho demais para se chamar de Nando. O grupo do Danilo Gentili, o Luciano Ayan, Essa galera começa, então, a fazer críticas injustas e, e, e algumas críticas verdadeiras, mas que não não teria como ser, ser aplicado. E aí, o que, que o, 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 o pessoal... Essa, essa base amorfa, desorganizada, desestruturada, sem estudo, pensa. Então, agora, quem criticou o Bolsonaro, eu já sei que está querendo as mesmas coisas que quer o MBL. Por isso que nego não. O pessoalzinho fala que você, você é traidor, então <laughs> Por causa disso. Na cabeça deles, você, monarque, tem uma estrutura política partidária igual ao MBL, que é teu político, teu político lá. Caralho, quem dera. Não, mas você entende que é isso que tá. Por, assim, não, é, não, é, não eu entendi. Não é consciente. Ah, é... Sim, conscientemente eles acham. Olha lá, ele tá querendo tomar o lugar do Bolsonaro. Exato. Um negócio assim, entendi. O MBL, sim. O MBL tem um projeto, o Renan o Luciano Ayane, aquela galera lá, eles têm um projeto Não, eles estão bem político. organizados, viu? Eles têm um projeto político para poder chegar lá no, no poder político. Não é político. segredo, eles falam que não, tem, não, né? Não tô... E também não é nada ilegal, eles não, podem é, ter não, eu também. Não, tô, Pro... eu não tô nem, não tô nem Direito deles, é. é eu não estou nem falando que, que, que isso é crime. Que isso... Não, eu estou é falando normal. que eles mesmos falam, como sim, você sim, disse. Isso. Só que eles pegam qualquer crítica, qualquer crítica. Como se essa crítica tivesse a natureza, a essência de um projeto de poder igual do MBL. Entendi. Aí isso é coisa de gente burra. É, fica meio raso, né? Exato. E aí, meu irmão, aí fudeu. Porque o que, que acontece? Quando você faz isso, qualquer crítica que deveria de pelo menos ser ouvida para ser debatida, para ser discutida, para ser analisada. É sufocada. Ela é sufocada e aí vira só o rito de beijamão. Então beija minha mão e eu vou te falar. Bolsonaro gostou do rito de beijamão Parece que gostou. Ele cara. gostou. Ele gosta do rito de beijamão Infelizmente, porque aí o rito de beijamão exalta, entendeu? Para ah, não, não aceita quem te critica não, porque não tá na tua pele, que não sei que, babá. Blá, blá. Ele gostou disso. É e cômodo, é... né, também. Né? E aí nesse momento ele para de ouvir a base e recorre às duas, às duas únicas estruturas que de fato estavam minimamente organizadas em comparação a essa massa morfa, que era um grupo, o um grupo econômico, entendeu? Os liberais e, e isentões, estavam todo mundo ali no meio, o globalista. Globalismo? Grupos, a galera globalista e os militares. E, e o ali ele, come... ali, ele começa a se fuder por quê? O... as indicações do STF que deveriam ser indicações, porra, ferrenhas, porque é uma parada de 40 anos, cara. E é seriam os caras que iriam frear o Alexandre de Moraes. Ele tinha que ter colocado pessoas para frear o Alexandre de Moraes, mas colocaram pessoas medrosas lá. Isso, aí ali ele começa a se fuder, porque aí ele começa a entrar no jogo o político tentando amenizar o estrago. Ah, não, vou botar esse fulano aqui, que eu sei que é o André Mendonça, mas pelo menos não vai ser o Dino já naquela época. Ou seja, ele tenta ele tenta é, equalizar a coisa, né? e eu não estava no lugar dele, então eu não sei se eu conseguiria equalizar, porque eu não estava no lugar dele. Eu só tô narrando fato. Alguém precisa, né? Alguém, é. alguém precisa conseguir. <laughs> é, mas eu tô falando assim, eu tô narrando fatos. Eu não tô dizendo que ele, se, ele, se, se, ele foi, se ele fez errado. Se, errado e certo a gente pode analisar, mas tô dizendo assim: se ele, se, se no lugar dele eu conseguiria fazer diferente. Pô, se ele acertou tudo, pô, Não, Não acertou nem o, fudendo. O resultado é muito ruim de quem acertou, né? Não acertou, não né? acertou nem é. fudendo. <laughs> e, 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 ele, e ele sabe disso. Ele, ele sabe que ele tentou dar o melhor dele. Mas tentar dar o melhor não significa que você acerta. Talvez o melhor dele não era o suficiente. Óbvio né? que é, não. Óbvio que não. E aí, é. é Calma, é... Uma água, cara. Não, não, vou pegar aqui. Você já tá quente pra caralho. Quer outro? Tem um gelado. Eu não, não gosto nada de gelado que isso não minha garganta. Entendi. Voltando. Quando você observa essa, essa destruição da base do Bolsonaro, que ela era formada, ela não era uma base uníssona e, e hegemônica. Ela não era. Você tinha os apoiadores de, de ocasião, que é a coalizão. Isso tem que acontecer em qualquer, qualquer relação humana Política, na vida. Tá, você é. tem você tem apoio de coalizão que é de a, a, é da, da situação ali que são algum, alguns grupos liberais é, não necessariamente só globalista mas a mentalidade é toda globalista. Você tinha esse pessoal militar que que eu vou, vou abranger que eu vou abranger aqui um pouco quando eu falo militar é a galera que não quer é, não quer privatização, é a galera que gosta de um negocinho meio estatal, tipo é, não, não vale a pena a gente... Vamos vamo falar que agora é de Bolsa Família, pô, vai ser bom para você. Falar aí que você vai, vai ter apoio do povão e tal. Pô, o cara foi, o cara foi eleito falando contra o Bolsa Família no, da metade de 2019 pra frente a publicidade do governo tava exa do auxílio, né? exaltando o Bolsonaro porque ele tava conseguindo... A porra do auxílio do, do Bolsa Família. Sim, ele usou a tática de destruição de renda, né? aí, aí a autodestruição. Ele se fode nessa. nessa... Mas será que isso foi ruim para o Bolsonaro? Acho que não foi, claro o auxílio que foi. não foi claro, ruim para claro, ele. Claro, claro que foi. Você acha? Quem Porque... ficou puto com ele por causa disso? Não, você, você tira aquele apoiador genuíno que vira e fala assim: pô, peraí, isso aqui não foi o que você prometeu, não. É, eu, eu acho que perde esse apoiador genuíno, mas na, quando ele não, mas é, isso, não briga aqui... contra o sistema, de verdade, né? Mas peraí. Estou citando um caso, a gente pode listar. Assim, é só temas. que esse caso aí era o de menos, para ser sincero. Sim, mas, eu, eu, a, mas aqui, é um caso, aqui é só título de exemplificação. Você tem decisões que ele foi tomando que foi minando essa base. Por exemplo, quando eu estava em Brasília, eu estava tentando ajudar o, o, os deputados porque nenhum deles tinha formação nenhuma do que ia fazer lá. A, é difícil Daiane, a, a Daiane Pimentel queria meter um projeto de lei Para fuder com homeschooling. Eu virei para ela e falei assim, pô, mas isso aqui é uma merda. Não tem como. Isso é de falta de esquerda. Ela né? mesma me falou, não, então me ajuda, pelo amor de Deus, porque isso aqui foi uma proposta que veio, achei lindo e tal, não sei o que. Isso foi antes. Pessoas do... perdidas total, total, não total, sabe nem Total, o que total. total, total. Vida. Isso foi antes do racha do PSL. E aí o que acontece? Você tinha pessoas despreparadas forem eleitas. Você já não tinha um Congresso sério. Melhorou um pouco agora, porque tem Polon, veio o Gaia, veio o Nicolas. Não, não, você percebeu que essa última eleição não foi a galera da Arminha. 2018 foi a galera da Arminha. Foi qualquer um. Tipo, qualquer um que frota, falasse: Bolsonaro Joyce, era legal. Irmão, foi, foi... é legal. Bolsonaro é legal. Beleza, pega esse cara, traz pra cá, vamos lá, vai. na é. é. campanha. Exatamente. <laughs> e aí, sem, sem essa estrutura de base, é, porra, no início do governo, o Bolsonaro tava fazendo o quê? A capital de, de, de Israel é Jerusalém. Nós vamos ter a proximidade com o Trump. É... O que foi meio ridículo, né? O jeito que aconteceu isso aí, né? Não, pô, foi maravilhoso. Foi maravilhoso não... nada, pô. Pô, o Brasil foi reconhecido pelos Estados Unidos pela, pela primeira vez como um país decente. Quando? Quando ele foi recebido pelo Trump. Foi reconhecido? Foi. Até então o Brasil, ninguém nem, nem, nem respeitava, nenhum presidente chegava e respeitava. Hum... A não ser o próprio Obama. Não, pô, respeitava. Quem? Falou aí. O próprio Obama, pô. Mas, mas aí a esquerda se, se ajudando. Eu tô falando assim de. Você... Mas, né, o Brasil era é respeitado no mundo. Ele tem relação com a China muito forte. Não, o Brasil sempre só, foi respeitado. Porra. Só depois do. Do, do, do Bolsonaro? Do, não, não do, Lula, do Lula fazer a aproximação da China com, com o Brasil. Sim, mas vamos, vamos ser sinceros. Né? O Lula tem um trabalho de política internacional, pelo menos de. Colocar a cara do eu, Brasil no mundo, mas que é bom, que é forte. Eu, eu falei com membros da Secretaria of State dos Estados Unidos, em Washington, no prédio da Secretaria of State, quando eles me falaram, Bolsonaro ainda era presidente, eles me falaram que o brasileiro precisa de visto para vir para cá, porque os Estados Unidos pediu ao governo brasileiro, na época do Lula, dados sensíveis para poder caçar terroristas. Sabe qual foi a resposta de Itamaraty? Não. Não vou te dar dado nenhum, porque no Brasil não tem terrorismo. Faz sentido. Não faz sentido. Uma Eu nova. gosto disso aí. Marighella, meu irmão. Não, não, Brasil... Mas, Brasil... mas você tá ligado que os Estados Unidos não faz isso pra caçar não, não, terrorista. Não. Ele faz isso pra ter acesso. Independente disso. Pra mim, isso é uma quebra, quebra de soberania. Eu tô com o Lula nessa aí, ela. <laughs> tô com o Lula nessa aí, cara. É que você tá vendo de modo doutrinário. Doutrinário? É. Como C assim? Você não tá vendo a ocasião em si. Não, mano, tá eu não vendo, quero os tá Estados vendo, Unidos aqui fazendo tá um vendo... check-up no meu cidadão pra falar quem é terrorista. Alguém, tá alguém vai fazer isso. E hoje é a China. A China faz isso? Faz. De terrorista? Israel não, não, não. não faz. De terrorismo não, tô falando de pegar dados, dados sensíveis do Brasil. Não, tá errado, não tinha que entregar pra China nem não, pros não. Estados Unidos. Ah, então, ah, então é o. Outra conversa. Aí você tá dizendo para mim que não é que você não quer os Estados Unidos, você não quer ninguém. Não, eu vou ficar... Pô, o meu trabalho, como seu eu presidente, é proteger o cidadão. Beleza. Eu não vou eu lá eu... querer aqueles outros eu, eu governos que têm os, Eu, concordo, eu meus... concordo com você que não é para dar dado para ninguém. Mas só que o problema é o seguinte. E se tiver uma situação onde você precisa de coalizão de outros países? Ué, os países só vão se coalizar com você se eles te respeitarem. Não, mas eles eu vou vão te respeitar quando mas você eles... é uma puta deles. Pô. Não, mas eles vão precisar de dados para poder confiar em você. Porque é, é, porque é back and forth, é vai e volta. Não, eu faria. Eu tenho minha própria inteligência aqui e se eu achar e que é dinheiro algum... o Brasil não tem, eu criaria uma, sei lá. Não, mas é tão hipotético que você, sim, vê, sim. você vê que o que o Lula fez não era proteção nacional. Bom, se ele tá entregando para a China, <coughs> ele só tava escolhendo um lado. Exato. É, é nesse ponto que eu tô, que eu tô sim, querendo sim. chegar. Aí que acontece. O, o, o Brasil mostrou para os Estados Unidos que não tava afim de querer procurar terrorista. Porque lembre-se, o César Batista estava no Brasil nessa época, e ele é um terrorista. Lembra do César Batista? Eu tô ligado, ele matou um casal, uma família, Exatamente, né? um assim. exatamente. Então assim, os Estados Unidos viu o quê? Opa, você falou que o Brasil era respeitado? Eu tô falando o que eu ouvi do Secretary of State dos Estados Unidos. Opa, vocês não querem cooperar com a ação internacional antiterrorista e ainda estão protegendo um terrorista que recebeu o apoio da Suprema Corte brasileira. Sim? Porque quem era o advogado do César Batista? O Alexandre Moraes? Não, Barroso. <laughs> Barroso? Barroso. Tá certo. E o Barroso fala em entrevistas, tu conseguir colocar a Coca na tela, tu bota assim, ó, Barroso é... Defende Batista Não, não, bota assim, Barroso Aí você bota assim, Barroso Aí bota assim, aprendi com César e Batista ele Eu fala, vi esse vídeo aí. Ele fala que aprendeu mais com César e Batista Do que os anos dele de, advog... de, de faculdade de direito É, bom Pessoas que são monstruosas podem ser muito inteligentes Mas, mas você está entendendo né? o contexto da situação? Para dizer não, que o não, Brasil era respeitado Com muitas aspas Sim, sim é que... nesse, entendo, sentido, entendo. nesse sentido a gente tinha na época ali uma Suprema Corte protegendo um terrorista internacional com provas de, que, de terrorismo. Todo tipo, não é, país não, tem essas provas, é, né? Beleza, mas não é a minha opinião de que o Brasil estava protegendo terroristas e é por isso que ele não queria dar dados para os Estados Unidos. Então, falar que o Brasil estava sendo respeitado internacionalmente não é o que aconteceu quando o Ernesto era ministro de Relações Exteriores e, e o poderia ser mais. Mas toda a babação de ovo que o Bolsonaro fez para Trump não acarretou nada, nada prático para o Brasil. Não acarretou porque não deu continuidade nem lá nem cá. Eu achei que foi uma vira-latice do cacete, velho. Pra ser não bem foi, sincero, não foi, mano. Não foi, posso garantir que não Se foi. Se beijaram o anel, anel do, do Trump. Tudo. Não, tudo bem, é claro. <risos> <risos> tipo, a impressão que fica, entendeu? Sim. É, é, é que existe uma idolatria dos Estados Unidos por parte da direita. Dos Estados Unidos e de Israel, entendeu? Então, é que existe toda uma campanha anti-americana. Tem um debate do Olavo com o Duguin. Onde o Dugin ele tenta explicar para o Olavo, falando que uh, os, os revolucionários globalistas... Ele não fala nesses termos, o Dugin, né? Mas os, os que querem o monopólio do mundo são os Estados Unidos. E aí o Olavo, sabiamente, vira e fala assim, ó, Pera, pera lá, aí. Pera lá. Não porque... é é porque não é os Estados Unidos. Não, não é. É a, é a elite, elite americana. Porque o povo americano não está fazendo isso. Assim como eu não posso dizer que é o brasileiro que criou o Foro de São Paulo. Que é o Brasil que criou o Foro de São Paulo. Sim. Eu não posso dizer que é o Brasil que está financiando as FARC. Eu não posso dizer que é o Brasil que está que fazendo toda uma aliança de FARC, PCC, Comando Vermelho e Foro de São Paulo. Sim, sim. Não é o Brasil. Porque o Brasil mesmo não eu, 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 eu odeio esse tipo de coisa. Exatamente. Da mesma maneira, os americanos estão enfrentando... Um problema que nós estamos enfrentando também, só que num, num, numa dimensão diferente. Aqui a mídia fala muito, tipo, a mídia alternativa fala muito contra o globalismo, né? Su, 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 a, resist, a maior resistência ao globalismo parte daqui dos Estados Unidos. O inclusive. maior inimigo de todo patriota americano é o FBI, a CIA e a, e a burocracia americana. Sim. Então, é assim, o deep state. Né? É o deep state. Então, o que, o que eu tô querendo explicar aqui é o seguinte. É, existe uma campanha de ódio anti-americano e não é anti-burocracia americana, porque eles lambem a bota da burocracia americana. Quando o Lula quer, ele elogia uma decisão do, estado, do da burocracia americana. Quando o Lula, quando o PT e a esquerda querem, os globalistas e os marxistas no Brasil, quando eles querem, eles elogiam a, a, o, quando tinha um aborto aqui, eles elogiam alguma, alguma coisa que saiu em Harvard, eles elogiam não sei o que. Então, ou seja, eles estão elogiando o inimigo dos americanos. Diferente da Rússia, que na Rússia você não tem uma disputa do povo contra a elite russa. Você não tem. É diferente. Eu não sei, porque a gente não sabe muito o que acontece na Rússia, né? Então, eu, eu antes, de, antes de casar com a, com a minha esposa, eu namorei uma russa que era de Rabarovsk A gente terminou quando o irmão dela invadiu a Ucrânia. É uma doideira uma longa história. O irmão dela invadiu a Ucrânia sozinha. Não, não ele, era, não, ele era membro do exército russo. Ah, o, ah, entendi, entendi. Quando ele foi lutar na guerra. É. Primeira invasão. Né? É por quê? Porque isso mudou o relacionamento? Ah, eu critiquei o Putin e falei assim: pô, teu irmão tem que, pô, sei lá, pede, pede alguma coisa aqui no Brasil, sai de lá. Aí ela veio com um papo de que não, a gente tem que defender os nossos interesses nacionais. É foda. Não mexe com os russos. Aí, meu irmão, eu falei, pô, peraí, peraí, pera Aí a gente começou a conversar e tal, e ela defendeu que tinha estátua de, de, de Gramsci, de, de Stalin, de Lenin. Ela falou que não pode tirar porque isso é patrimônio histórico. De certa forma. Porra, monarca. Faz parte da história, não faz? Não, mas você vai respeitar um cara que permitiu o, o canibalismo? Não é respeitar, é lembrar cara que provocou, até pra... Não, até, até a tomar pra tomar no cu, monarca. Porra, você vai, vai deixar que um, que, um, que um genocida tem estátua? Então, então, mas essa é a mesma lógica dos caras que quer destruir o barba-gato porque ele era racista, hein, né? Não, não, mas peraí. aí. Você tá pegando características de ações e tá esquecendo a questão da essência. Tá... Então, vamos pegar a essência aqui, vamos lá. É, você tem um cara que todo mundo sabe que era um psicopata, fez, é, praticou genocídio, foi promotor de genocídio e aí nem quer guardar isso como patrimônio histórico, Meu irmão, tem que destruir que nem fizeram na Romênia. Mas por exemplo, se tiver na Romênia eles destruíram, pô. Mas por exemplo, na Mongólia. Se tivesse uma estátua da hora do Gengis Khan, da época que ele. Ele fez um monte de atrocidade o Gengis Khan, né? Fez. Eu não acho que a gente ia ter que demolir a estátua do Gengis Khan. Eu acho ele que fez... sim. Ah, não, mano. Deixa lá, o cara não existiu, fez parte. Ah, beleza, mas eu é o filho da puta. Não, filho da puta, mas, porra, se a gente for ficar tendo estátua só de quem. É... só de quem é legal, destrói todas as estátuas aí. Não, por né? exemplo, lá no Tirol, até hoje tem a estátua lá do. do. do cara que lutou contra o Napoleão Bonaparte. Vou lembrar o nome dele daqui a pouco aqui. Ele, lá no Tirol. Vamos lá, daqui a pouco meu, minha cabeça está lembrando o nome dele aqui. A estátua dele está lá. Ele lutou junto com os aldeões, corajosamente contra Napoleão. Perderam, ganharam duas, duas batalhas e perderam a terceira. Ele morreu. Esse homem tem que ser exaltado, porque existe um fator pedagógico. Quando você exalta uma pessoa dessa, você está dizendo para a população: ó, seja assim. Sim, sim. Mas é que a estátua pode ser considerada um lembrete de algo ruim também. Ah, beleza, bota uma placa bem grande. Esse aqui foi o genocida que, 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 que matou várias pessoas no nosso país. Não, mas não é isso. Os, é, os russos né? exaltam. Monaco, eu não sei se tu sabe, mas na Rússia, eu não sei se é até hoje, tá mas até a década de 90, tinha ritual para passar e beijar o túmulo do Lenin a população e os membros do partido. O Lênin é o cara mais gente boa também, né? Porra, nem me fudeu. <laughs> Mas você entendeu que, que, é, que é diferente... Você, é, essa propaganda anti-americana anti ela é tão profunda... Ó, eu vou te, vou, vou, vou te falar um, um curso que eu sei que o, que o Wesley Ross está fazendo. Inclusive, tem que trazê-lo aqui. Quá? Pastor Wesley Ross. Ele mora aqui nos Estados Unidos ele vai lançar um curso agora. Eu consegui contar o do Sandro Rocha. Eu vou falar com ele. Ele, ele, ele vai lançar um curso agora que eu achei sensacional. É, e aí a gente estava conversando sobre um trabalho que foi feito na música brasileira que é algo paralelo com o que aconteceu aqui. Nos então, Estados Unidos? É. Que tipo de banda que você gosta? Fala pra mim. Ah, mano. Nenhuma? Não sou muito de música. De música? É. Tá, beleza. Mas o que acontece? Você percebe... Heavy metal, vai. Heavy metal. Então, você percebe que a música brasileira... De um, de, da década de, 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 de... Vamos botar assim, dos meados de 60 para cá, ela ficou uma bosta. O Brasil não era esse lixo de música que é hoje, musicalmente falando. Eu vou botar uma música aqui agora, você já sabe. Peraí que a esposinha tá perguntando onde você tá. foi amor, tô no Monark". Pera aí, a Polícia. <laughs> Fala é, pra não ela, põe a música não. Amor, eu dar... tô ao vivo aqui, amor. É, a gente tá no programa ainda. Não, é só um trechinho, não dá nada não. Não vai dar copyright, será? Acho que não. Eu só sei. um trechinho? Do, dois segundinhos? Se for dois segundinhos, acho que não. Dois segundinhos. É caso que é do YouTube? É, pô, tamo no YouTube agora, hein? Caramba. Tamo no YouTube, Rumble, Twitter. Ó. Quer ver isso aqui, ó? Isso aqui, ó. A tua audiência vai ficar doida. Isso aqui, ó. Não dá nem tocando ali. Vou pegar só o solinho, só. Boa. Duvido adivinhar quem. De é, que, que banda é isso aqui? Olha isso aqui, ó. Ó. Tomara que não tenha saído do microfone o nome da, banda, da, da música. Olha isso aqui. É blues de primeira. Ó, Solão Bom. Isso aqui é. Zé Ramalho? Zé Ramalho. Primeiro ah, álbum do Zé Ramalho em 1974. Jacaré pagou a blues. O que que acontece? É. O, Zé, o José Ramos Chinhorão... isso tudo vai estar no curso do Wesley, que foi assim, vai ser do caralho, esse curso vai, vai, vai mudar muita mentalidade do brasileiro. Que algo para beber? Não, o José Ramos Chinhorão... ele é confessadamente membro do Partido Comunista, por não estou xingando, cara, não tô... É só um fato. Ele, ele ele falava libertamente. Ele criou o Caderno B do Jornal do Brasil, que era o Caderno de Arte e Cultura do Jornal do Brasil. Ele e o Sérgio Cabral o pai né os o pai dois é, político. é Sérgio Cabral o filho é esse que tá, foi preso e tal mas o José Ramon Senhorão e o Sérgio Cabral pai os dois membros do Partido Comunista eles criam um caderno B do Jornal do Brasil para poder moldar o que seria a identidade musical nacional brasileira lembra daquela frase que a gente lê do Mao Tse Tung todo comunista é um internacionalista marxista mas o marxismo precisa ter uma identidade nacional antes de ser aplicado. Fecha aspas. Foi esse, essa, esse, essa citação do Maltissetão que a gente leu aqui um, um, antes do no, no programa. O que, que acontece? Eles sabem que deixar o povo seguir a sua própria identidade cria independência. E identidade. Diferente da identidade que eles querem promover. Isso não é o que o marxista quer. Então, qual foi a estratégia do Zé Ramos Chorão? Nós vamos redesenhar o que nós vamos chamar de música brasileira. Então ele cria a tese de que se você tem uma música sendo oprimida pelo Estado e pela religião, essa música é a música nacional brasileira, que é o que eles inventaram a tal da MPB. Entendi. Por isso que o gospel faz tanto sucesso. Não, aí calma. Vamos, vamos entender por parte. O que, que aconteceu então? Ele inventa essa noção de que música brasileira tem que ser a música ligada ao terreiro, ligada à a, a, a Banda, porque tem a opressão da igreja e do Estado, e com isso você tira a influência cristã, porque o gospel é cristão. Entendi. entendi. Nasceu aqui. E o que que nasce do gospel do sul americano que é cristão, que nasceu dentro da igreja? O country e o blues. Se você for em Nashville, e eu quero um dia que você vai em Nashville comigo, a gente vai lá, no museu da, da música country em Nashville, tem lá a história contada, narrada, mostrando que o country e o blues nascem de inário cristão. José Ramos, senhorão, consciente disso, o que, que ele faz? pô, isso aqui não pode chegar nem fudendo no Brasil. Que se chegar, a gente não vai conseguir. Porque as pessoas vão olhar para quem? Para os Estados Unidos. Para os Estados Unidos. Sim. Então, não, a gente não pode. Essa propaganda já estava sendo feita antes. Aí, como você está falando do problema de, de música aqui, se a gente estivesse só no Rumble, eu botava. É. Mas tem uma música da Carmen Miranda, tá? Ela falando. Dizem que estou ficando americanizada. Que isso era uma pressão que faziam Já nela. Já era a né? pressão dos comunistas. Você assim, que não tem que ter identidade nacional brasileira, tem que ser Brasil, tem que ser Brasil, tem que ser Brasil, tem que ser Brasil. Você perde essa, essa identidade. Algo que não aconteceu, por exemplo, com a música inglesa, que absorveu completamente o blues e o country com a maior tranquilidade do mundo. Os Beatles fizeram isso. Uhum. E quem vai dizer que Beatles é americano? É inglês, porra. Pode crer. Quem vai dizer que The Who é americano? É inglês. Quem vai dizer que Rolling Stones é americano? É inglês. Quem vai dizer que Oasis é americano? É inglês. É britânico. Quem vai dizer que Led Zeppelin é americano? É, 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 é britânico. Você tem a identidade da música britânica. O José Ramos Chorão barra essa porra. Ele consegue trancar isso aí. E com isso ele consegue fazer aquela agenda cultural... Odeio os Estados Unidos. Só que quando você faz isso, você não é não é odeio a elite americana. É odeio o redneck. Odeio o cara do sol, Odeio o cara do. do odeio a cultura de liberdade que eles têm aqui. Exatamente. Né? Que é isso que eles fazem. O que, que a gente não pode aceitar de jeito nenhum? Se o russo, como histórico, um, um, as pessoas russas, como agentes históricos, eles têm os ícones russos da igreja ortodoxa, isso é lindo. Isso precisa, ser... isso precisa ser. Mas deve ter. É. Não... Tem, tem, tem. O Putin sabe disso. Putin é bobo. Isso precisa ser protegido. Se o chinês tem. É... Esqueci agora o nome do filósofo deles lá: uh... Shinsumi? Não, tava na ponta da língua o nome. É, Confúcio? Confúcio. Se o chinês tem a sabedoria de Confúcio, porra, a coisa é linda. A cultura chinesa é uma coisa linda. Milenar, né? Os Milenar. Aqui. Só que o próprio partido tem medo de que isso se propague. Pro resto do mundo? Oh. Por quê? Ah, a Epoch Times? Sabe? Seria Epoch... um soft pal do cacete. Né? Então, sabe, sabe a Epoch Times? É uma revista? É o um jornal aqui no Americano? Ah. Famoso, tá agora no Brasil também? É, eu não manjo Então, são de, são de chineses contra o Partido Comunista que propaga a cultura chinesa sem o dedo do Partido Comunista. Legal. Legal? O Partido Comunista boicota toda a apresentação deles. É, nos Estados Unidos? O mundo todo. Tipo Império. São Paulo. É. Caralho. É. Hum. Monaco, pra você ter ideia, a Patrícia Campos Melo, da Folha de São Paulo, falou que eu fui financiado pelo governo porque eu ganhei AdSense do Google porque o governo colocou propaganda no AdSense. Que é normal. O governo põe pra todo mundo, na verdade. Só que. Quem escolhe eu, eu, Só YouTube. que. Só que. Um dos maiores jornalistas que eu considero ser assim um cara mais fera, que é o Coutinho, não sei se tu conhece. Não, de nome não. Olha isso aqui. Ele publicou no Twitter. Deixa eu pegar aqui meu perfil. Ele publicou no Twitter algo que assim, era de arrancar os cabelos de qualquer um vindo da Patrícia Campos Melo. Quem Pô. é a Patrícia? Ah, aqui inventou toda a tese de gabinete do ódio da Folha de São Paulo. Entendi. Ela é uma articuladora a, de narrativas. É, aquela da, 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 da CPMI. Eu não tô achando aqui o Coutinho, mas é só botar aqui assim. ô oh, caramba, peraí. Aqui, ó, você pega aqui e bota assim, ó, Coutinho no, no Search. Você bota aqui, ó, Coutinho. Leonardo Coutinho. Ó, ele, publicou, ele publicou. Ele publicou a matéria e falou assim: antes de ler a matéria, olha o que ele botou. Antes de ler a matéria, dê uma olhada na nota de pé. Melhora muito a compreensão. A matéria é a seguinte: Folha de São Paulo em cidades da China carros, não tem motorista e delivery chega por drone aí tá lá a matéria, matéria escrita por quem? tá aqui o nome das, das pessoas que escreveram a matéria Patrícia Campos Melo e Danilo Verpa olha a nota que o Coutinho mandou a gente ler para compreender a matéria essa linhazinha aqui, lê em voz alta os repórteres viajaram ao convite da revista Beijing Review do Partido Comunista Chinês a matéria é paga então <laughs> Mano, essa mulher que foi paga pelo... Não, está sendo paga pelo Partido Comunista Chinês pra, para propagar o governo do regime ditatorial do Partido Comunista Chinês, ela disse que eu sou pago pelo governo porque eu recebi a adicência. acuse do que você faz. Ela fez isso. É, não, a hipocrisia é o... É o carro-chefe desses caras. Vê se cara, né? ela tá propagando a cultura chinesa, os, os ícones não. Não, tá falando que a China é tecnológica, só não isso. Tá, né? Não tá. Hum. E, então, então, quando, quando o nego fala assim, ah, fulano baba muito ovo dos americanos, baba muito dos outros. Tem uma Unidos. babação, vai. Alain. Mas é babação, babação do quê? Do, do Second Amendment? Do First Amendment? É claro que tem. Não, eu, não eu é. Babo tem, mesmo. tem gente que baba ovo dos Estados Unidos. Mas, é, mas como... baba ovo do quê? Fala aí pra mim. O que os Estados Unidos é perfeito? E tipo, todas as maldades que os Estados Unidos fez uh, maldade em... quem faz são homens Estados tá não todas as, as ações, as ações são... do Estado americano internacional as ações que são do Estado são feitas muito por homens. criticáveis não claro quem Do Obama de Obama de todos de quem? Do o Clinton mantô, o Trump foi melhor de não, todos. claro mas é isso que eu estou dizendo ações ações são feitas por homens sim só que são... se você, se você citar uma lista de pessoas que o todo americano odeia não faz sentido. Não, tudo bem. É, tipo, as pessoas que o americano médio odeia são responsáveis por muitas atrocidades internacionalmente. Claro, e ele odeia isso. São, mas tem gente que defende essas atrocidades cidades hum. porque é o Estados Unidos, não aí, é, não aí Não, aí é burrice. Mas isso, eu tô falando que isso rola pra caralho, Sim, entendeu? Sim, mas, mas o que eu tô... Tipo, eu... justificando a invasão no Iraque, entendeu? Eu já conversei até com pessoas que... Sim, a galera que odeia isso. Não, eu sei que... Ah, não todo mundo, né? Tem gente que gosta. Não, eu tô falando do... do, do, do... Do Americano Médio? É, não, a galera do Tea Party. A galera... Sim, sim, a galera mais raizona, conservadora aqui. É, sim, tô, sim. Não tô falando do, do, dos Mas, então, o que, eu tô fal... que eles falam. É né? que existe muito liberal no Brasil que passa um pano absurdo pra CIA passa um pano absurdo pro FBI, passa um pano ah, não, absurdo é burris, pra, burris, pelas burris. coisas que eles fizeram no Iraque, no Afeganistão. Por isso, porque não conhece o debate interno que tem aqui. Não, tudo bem, mas, mas quando eu, a parte da esquerda fala que existe uma idolatria pelos Estados Unidos, eu acho que eles usam esses caras de exemplo, né? É, mas aí é, é, é aquela retórica linda e maravilhosa, né? Você pega exemplos é, que, não, que não são a maioria das pessoas, porque assim, o, que, que, o que, que o povão, quando você comenta sobre os Estados Unidos, o que, que o povão gosta? Você não precisa de carteira de trabalho para trabalhar. Compra coisa barata? E você compra é... coisa barata por causa do capitalismo. coisa eletrônica barata. Você tem liberdade para poder ter tua arma aqui. Sim. Você tem liberdade para falar o que você quer. O povão, povão fala de fala isso dos Estados Unidos. Qualquer pedreiro que vem para cá fica feliz da vida. Outro dia eu tava no Seabra, encontrei lá um seguidor, ele com a família, tava ele e o amigo de trabalho, os dois brasileiros, a esposinha, gente simples, gente simples, pobrezinha, em Orlando. E o cara todo sujo de tinta, felizão, por quê? O que ele faz aqui de dinheiro, pintando casa, meu irmão. Ele não faria. Anos ele, não no faria Brasil. ele não faria nem fudendo no Brasil, nem sendo dono da. Da, do... da, pintura, do, da fábrica de da, pintura. Da né? Negócio de pintura. Entendeu? Eu queria muito bem pra serviço. O, aí quando o cara olha isso, você fala assim, porra, não tem como não amar America, o. American! Ah, yeah, <laughs> então, assim, eu acho muito mais interessante a gente entender que. Eu quero estar do lado dos chineses anti-Partido Comunista Chinês, como é o Epoch Times. Eu quero estar do lado, se existirem ainda, né? Porque eu acho que não existe mais. Russos que são contra o establishment russo, e americanos que são contra o establishment, establishment americano. Assim como, por exemplo, eu não babo ovo do, do atual rei da Inglaterra, nem fudendo. Ele é tariqueiro. Será que é tarica? tarica é, é, são. como se fosse seita, né? São grupos. É, facções religiosas dentro do Islã do qual você faz parte e ninguém vai ficar sabendo o, presi... o rei do, da Inglaterra é ele é tarique... ele... ele faz parte do Islã é ele é da Tarika, pô caralho como você descobriu isso é ou Olavo era membro da Tarika. ele falou ele, ab... ele falou abertamente isso Olavo. é sério Olavo era membro de Tarika, pô ele caralho, saiu caralho que loucura é ele saiu bota depois Tarika, Olavo ninguém sabia que essa porra existia uhum. esses são tipo a... são os Illuminados do do Islã eles mandam mais do que você possa imaginar. Sabe o cara que criou a Pantera Cor-de-Rosa? Não, mas eu, eu sei, sei a Pantera Cor-de-Rosa. Então, eu li a carta. Eu li a carta que ele mandou pro Olavo. Escrita à mão, parabenizando o Olavo pela saída que ele, que, ele, que, ele, que ele conseguiu sair da tarica. Porque ele também tinha conseguido sair. Ele também era da tarica muçulmana. Eu te dou uma lista de escritores, pintores, Como intelectuais... Como que alguém entra na tarica muçulmana? Só pro convite. Que loucura, mano. Mas aí você não tem que ser muçulmano? Não. Caralho. É, é toda uma estratégia. Isso aí é verdade pra do, mim. Dominar, isso é sinistro. Mais um caralho. tipo de globalista pra aprender. Meu irmão, globalista é, é fichinha perto deles. Não, não é, pô. Você nem sabe. Você não, sabe, você não sabia nem que a Tariq existia. E só isso prova Ima, que imagine... eles não são tão foda quanto. Não, isso prova que a piroca deles é maior do que você imagina, você não tem nem ideia. Mas, por exemplo, você está falando para mim que uma piroca que você não sabia, que já enfiaram no teu cu, que você não sabe, <laughs> é, é, é menor do que a do, daquela que você viu. Cara! Não tem como, Monaco. você não sabe, você não conhece. Não, mas esse argumento vale para qualquer instituição, que, não, é que eu não conheço. Não, eu estou te falando de instituição de isso influência. Isso significa que ela é mais forte do que o eles têm eles têm, eles, eles têm. Não, não é mais forte, isso é de fato. Mas eu estou dizendo assim, eles têm muito mais penetração. E eles em pessoas, um você disse? É, e eles têm um trabalho... um assim, network, melhor. Eles têm um trabalho de longo prazo muito mais sinistro. O que, que eles querem? Islamizar tudo. Ah, tá. Então, é, é porque, tipo, eu, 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 eu sei do globalismo mais facilmente porque eu enxergo as ações deles no mundo, entendeu? Eles são tão influentes que dá pra ver as coisas acontecendo. Quem foram os primeiros a denunciar os globalistas? Os primeiros... A denunciar os. Não sei, eu comecei a saber de globalismo pelo Farinazo que me deu Foram um toque os comunistas maior. russos. É, pode crer. Os russos é que falaram pra todo mundo: Ó, oh, tá vendo essa galera aqui? Ó, oh, tô fundando vocês. Gente, não ia saber da existência. Dos globalistas, se não fossem os próprios comunistas russos denunciando. Pode crer. É, a, a Rússia realmente denunciou. O Putin falou contra os caras há muito tempo. É, foram eles que denunciaram. Mas ele é um pouco globalista também, né? Não, não. É que eles... É que eles, ele, é que ele, eles é... eram amigos e agora não são mais, né? Ele, eles atuam... Ainda cor... são um pouquinho. Eles atuam naquela, naquela coisa. Ó. A gente vai ter coalizão quando a gente concorda. quando a gente não, não concorda, a gente vai... briga e foda A gente briga. A, a gente briga. É igual PSDB e PT. Entendeu? Entendi, entendi. Não é, não é que existe um poder mundial. Existem Vários poderes mundiais, onde cada um quer chamar o seu. O Putin agora está determinado, ele falou isso abertamente. Eu vou fazer ipsis litris o que ele disse aqui: que nós precisamos de uma nova ordem mundial chinesa. Loucura, hein, meu? Que mundo será esse, o né? O Putin falou isso. Ou seja, eles vão entrar em conflito. Já estão entrando em conflito. Não, você não. vê o Biden criticando o Xi Jinping, mas você não vê o Biden criticando o Partido Comunista Chinês. Já para pensar nisso? Verdade. Chama o Biden de, o Xi Jinping de ditador, né? É, mas chama... ele não diz nada contra o Partido Comunista Chinês. O que, que significa isso? Abertamente, assim, qualquer criança consegue entender. Significa. Bom, ele ganha dinheiro dos do, do, do chineses, o, o né? Que ele o quer... Biden não, não vendeu um monte de coisa os Tá chinês? bem claro, se o Biden elogia, ou, ou, ou pelo menos tacitamente, apoia o Partido Comunista Chinês e ele não quer o Xi Jinping, alguém que não quer o Xi Jinping ir lá tá apoiando o Biden. É. Da não... onde? Do Partido Comunista Chinês. É, sim, porque deve ter rachas dentro do, do Partido Comunista Chinês também, né? Claro que tem. Tem, qualquer organização. Qualquer, né? qualquer grupo humano tem. Sim, sim. Não, mas é bizarro que saiu várias notícias que o, o Biden ganhou, recebeu bilho, é, milhões e milhões do, do, da China. Total. Esses caras são tudo. Todo mundo vendeu todo mundo. É, a verdade é essa, hum. tá todo mundo que se for. Essas, essas disputas internas, elas acontecem, não, não, não acontecem a, diante dos nossos olhos, a gente fica sabendo depois. Sim, sim, sim. Eles não são pessoas normais como eu e você que tá vivendo a nossa vida e vendo, e, e tentando descobrir a verdade. Eles são pessoas que querem dominar. Porra. Eles já sabem a verdade, né? É, eles acham que estão tudo iluminados. É que eles têm uns conhecimentos absurdos que a gente não tem, né? Vai que alienígena existe mesmo e os caras conversam é, com os caras, é. tá ligado? Sim. Eu não... Você acredita nessa porra de alienígena? Cara, não... Também não acredito, não, cara. Acho mais fácil serem demônios do que serem aliados. É, exatamente. Eu, eu acredito muito mais em possessão nessa porra. <laughs> nem, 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 nem aquele maluco que é maior picareta acredita? O Neil deGrasse? Ele não acredita nos alienígenas, né? Não. Você acha que ele é picaretão? Ah, eu acho, ele é muito picareta. Ele é muito agente da NASA. Cara, é, cara. O, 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 ele, ele tem umas contradições assim bizarríssimas, cara. Ele, ele, ele tem uma participação no Joe Rogan onde ele destrói o argumento do do do, Joe Rogan. do, do Rogan. não É argumento. O Jorogan fala assim: "Não, mas o cara filmou", tal, não sei o quê. Aí ele dá uma aula do que que vem a ser realmente de fato o um método científico. Só que pô, eles não usam isso para as outras coisas. Porque a ah, o, o essa galera do De essa galera que, que idolatra a ciência moderna na boa, eles têm mais fé do que o mais fanático que você possa imaginar na face da terra. Porque na hora H, quando você pergunta, tá, mas e isso aqui? Aí ele vai responder, não, mas isso aqui foi comprovado. Aí você pergunta pra ele, peraí. Amigão, a palavra comprovado significa que não tem erro nenhum no meio que você utilizou que é 100% de chance verificável Sim, porque, pessoas assim, diversas vezes. Verificaram... O mecanismo que você usou para averiguação não tem possibilidade de errar. E o, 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 o Neil deGrasse ele fala isso: ele fala assim, pô, peraí. Quando o pessoal tava. achou Plutão pro tabela. Ele fala isso no vídeo. O que, que achou? Tu? Não entendi. Quando eles descobriram Plutão, foi pro tabela. ele tava, o, o, o cientista que achou, ele tava procurando um planeta igual a Terra. Entendi. E Eu achou. achou Plutão. Entendeu? Então, assim. É, e achou que era um negócio. Mas depois descobriu que não era, tanto é que não é mais planeta. É, né? Eles estão mudando a classificação toda hora. Então, coisas. assim, o que, que acontece? Você tem. Você tem várias teorias, que são meras teorias, na ciência, que se você questionar nego vira pra você e fala assim, não, você não é, isso não é ciência. Você fala assim, pera aí, amigão, essa porra é teoria. Isso não é ciência empírica. É que tem algumas teorias que já foram muito comprovadas, né? Teorias que já foram verificadas tal. Fala uma aí. Uma teoria que foi comprovada? Sei lá, a velocidade da luz? É questionado o tempo todo. Por exemplo, eles, achavam, eles já achavam, a, luz, né? a Achavam luzidade. que a luz viajava em linha reta. Agora já descobriram que não. Que em onda? Não, eu não sei. Eu não sou cientista Eu não, não me meto nisso. Quem sabe disso é o Max. O que você acha da Terra plana, cara? Então, o Olavo levantou esse debate. Eu lembro, antes, um pouco antes dele morrer, ele falou: Ó, oh, se não, esse negócio da Terra plana aí, não, eu acho que o, talvez, não, talvez Olavo, seja plano mesmo, hein? O Olavo só fez uma coisa. O que, que acontece? Você tem crença dos dois lados. E questionamentos que precisam ser feitos que o lado de cá não aceita é questionamento nenhum e fala que você tem que acreditar. E aí a fonte da crença que você tem que ter é uma organização que recebe dinheiro do Estado. Ah, vai tomar no cu. É foda, isso aí é um pouquinho. Né? <laughs> isso é, é um pouquinho foda. Não é questão de acreditar que a Terra é plana ou não e tal. É uma questão de debate científico. Fala assim, pô, olha só, amigão. É... O geóide da Terra não é redondo. E isso é o que a própria NASA fala. Sim, sim é um... um... troço totalmente disforme é. e tal. Não existe uma única foto da Terra como um todo. Não tem. Nem que seja só do lado que o Sol está batendo. Não tem. Sim, é tudo montagem, né? Tipo, eles... Não, você, você, não, tem, você não tem a distância suficiente para isso. É, você quando aparece, é montagem. Os caras montam, fazem Eles faz juntam o várias fotos. Para, para, né? Tá, né? É. Não estou dizendo que é mentira aquela foto. Estou dizendo assim, isso aqui não é uma foto-foto. Sim, sim. Entendeu? É, tem, um, tem na verdade umas fotos da lua, na lua é, para terra. Tem, tem, essas fotos existem, né? Mas eu não sei. Não sei se elas são verdadeiras. Então, eu, eu, eu me questiono se o homem foi na lua. Eu também me questiono pra caralho. Não é que eu duvido, porque eu não tenho eu não tenho competência pra, pra, pra duvidar, ou afirmar. Eu me questiono. Eu falo assim, ó, eu, não, eu não, não me sinto seguro de ficar acreditando no que você fala. Eu acho que é possível é. que seja tudo né, uma coisa do Estado pra. Não, os caras soltaram agora ultimamente. Você viu a última notícia? Por que a galera não vai para a lua? Não vai para a lua porque senão não não tem traje que suporta. Porque o que, que tá impedindo agora para o pessoal é, ir para lua? É. Mas lá naquela época, em 1800 <laughs> Não era 1960. era 1960, né? É, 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 nessa época aí, eles tinham... Pô, olha só, cara. A computação daquela época, para você pegar... Tipo, é muito pouco a quantidade de peso que você consegue levar para o espaço. Você tem uma, uma limitação do que cabe no foguete. E aí os computadores da época, para serem bons, tinham que ser gigantescos. Não cabia no foguete computadores bons o suficiente para ter toda aquela tecnologia que eles usaram para calcular a volta, mano. Não, o, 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 eu, eu, eu não, eu não digo nem a questão dos argumentos em si. Eu, eu, o, o que, o que eu, e isso foi o que o Olavo mais questionou é a postura científica de quem quer encontrar a verdade diante dos questionamentos. Eles ficam com raiva, né? Quando, com raiva. Quando, quando... Com raiva. Ah, claro. Tá, já tá tudo comprovado. Não fica falando. Tem um negócio é. que os terraplanistas fala que é da, da curvatura da água. Que você vai na água e mede a água, é, a não, água ou... tá sempre reta. É, o Max Cardoso me mostrou que isso não, não seria válido por causa disso aqui, quer ver? Ó. Tá aqui a água fazendo curva. Sim. Conversa com o Max. Eu não tenho autoridade para isso, mas o, o, o Max é um cara bom. O foda é esse. O não, foda mas a, é... A, a, ela está fazendo curva aí porque a gravidade está puxando ela para baixo. O que, que é, que é a gravidade? É a gravidade? É, você está falando que ela tem, tem uma gravidade puxando. O que, que é a gravidade? A gravidade é a força que os objetos exercem um sobre o outro. Né? Força. C você entende que é tudo figura de linguagem? Que não tem nada científico nisso? Bom, a, a gravidade, eles nunca encontraram a partícula da gravidade, mas ele já... Né... Mas é, é teoria. Você virar para mim e falar que tem uma força puxando... Assim eles nunca encontraram a partícula da gravidade não, não, não rola sabe tipo é um negócio assim mas teve outras partículas que eles encontraram não, beleza mas entende que assim ah, é uma força cara a, a ciência antes de Newton ela era uma coisa que era muito séria muito séria quando o próprio Copérnico com um chute de trivela acertou a luz de Saturno falou lá que a Terra não o Sol não gira ao redor da Terra ele não tinha nenhuma comprovação científica para falar isso ele deu um chute e hoje todo mundo acredita. Só que tem um problema. Pode botar na tela aí, Coca. Bota assim: Vortex Sist Solar System. Vou colocar. No YouTube. Hoje já se sabe que o Sol tá em movimento. E a, a, o que está acontecendo é que o Sol não tá parado e os planetas estão girando em torno dele. O Sol tá o sol girando. Sol tá em, o Sol tá em movimento galáxia, e os planetas mesmo. estão. Ah, sim, segundo, é, eu vi já esse vídeo aí, tô, segunda, eu tô ligado no vídeo que você É isso aí, o primeiro vídeo aí. Uhum. Hoje já se sabe que, ele, que a gente não tá girando em torno do sol. Bota a tela inteira rapidona né? aí, será que dá? É, a gente tá girando em torno do sol com o não, sol solução. Tá não, a gente não tá girando em torno de. Não! Não! Olha é. ali, ó. Não estamos girando É em uma entorno. questão de perspectiva. Segundo. Não, eu tô falando em segundo, esse segundo, esse. Gráfico. Essa galera aí. Você tem? Pode avançar um pouquinho aí. Ah, ele está falando que esse estava errado, esse é a primeiro aí, aparentemente. Isso. Aí, é, o que, o que é, é isso aí que tá acontecendo? É tipo os planetas são cauda. Cauda do Sol. Isso. Pode crer, né? Então Copérnico estava errado. É. Se quiser não quiser falar você... que tá girando em torno. Não, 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 não. Ele falou que o, o Sol estava parado e a galera estava girando em torno. Só que já descobriram que não. Que não era em torno. Pode crer. Muito louco, né? Pensar que a gente tá numa bola e dessa. E eu não assim. sei se isso aí é verdade. Hoje os cientistas estão dizendo que isso aí é a verdade. Olha, quer, eu... ver, quer ver outra parada, Coca? Bota-se no, no YouTube. O nego falou que a gente saiu da atmosfera da Terra, certo? Certo. bota assim no YouTube. É, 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 em inglês, né? Bota atmosphere. Pode botar que o Google. Isso. Atmosphere. Moon. Uh, não, isso. Bota Earth. Aí, bota aí, vamos ver, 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 se, ver se aparece o vídeo aí. Tem uma galera que não é a NASA. Vai descendo aí que eu vou te falar. Tem um, um, um vídeo que é do pessoal lá da Europa. Eu esqueci o nome dessa. Que ah, o que, que é esse vídeo aí? Ele prova que, na verdade, a atmosfera da Terra é infinitamente maior do que a gente imaginava. E o homem, quando foi para a Lua, não saiu da atmosfera da Terra. Caralho! <laughs> É, vai subir, né? Que, enquanto a gente vai falando aqui. Ou seja, o que Nico tá chamando de ciência, cada um dá um chute, quem falar mais bonitinho cola. Sim, sim, a ciência vai mudar. Há uma né? crise, há uma Mas crise. faz parte da ciência também ela mudar, né? Não, mudar uma coisa, desde zero, outra coisa. Pra... Não, não, pô. Não, não. <laughs> faz parte. Não, é, não, é, não, a gente conhece novas evidências e a gente tem que mudar as teorias, né? Então os princípios estavam equivocados. Sim, mas então, é então, então, parte ciência. Assim, não, não, beleza, mas, mas você tem que dizer que o, o princípio estava equivocado. A gente não vai achar aí agora. Bota assim: biggest. Você é, já é. viu os, os foguetes da SpaceX quebrando o domo? Não, não não. Coloca aí: SpaceX, <laughs> <laughs> domo. Ou dome. <laughs> SpaceX, rocks, dome. Vocês vão se aparecer no YouTube porque o YouTube é tudo, todo politicamente correto, né? É, põe esse aqui, ó. Leads, Bennington, bem, Bennington... Ó, clica esse aqui. Olha que interessante o que acontece quando o foguete... Tipo, e você vê... A gente viu as filmagens dos foguetes de antigamente... Você não tá em tela inteira pra eles lá, não, né? isso não dá merda pra tu. O quê? O tela inteira pra nós aqui, né? Eu acho que não, acho que tá de boa. É, é só pra gente aqui. Tem uma, uma coisa... Ah, esse aí não é... Esse é ruim, fica aparecendo a galera falando. Eu queria um do, do, do foguete indo mesmo. Tem um momento que o foguete parece que ele passa por algum lugar ele meio que cria um buraco na atmosfera, tá ligado? Esse é ruim, Coca. Vê outro vídeo aí. Não, mas esse estudo que foi feito lá... Eu não lembro agora o nome. É esse aí, esse aí. Vamos ver. O que, que você está falando, Alan? De desse que é a, a... Preciso assinar esse YouTube, essa bosta aí. E daqui a pouco eu vou ter que ir. Ah é? é, então vamos, é vamos assim. encerrar depois dessa aí, porque eu acho que tem um super chat. Super chat, tem super chat. super então, chat, vamos super chat. Só mostrar esse vídeo aí a gente vai pro super chat. Coloca mais para quando o foguete tiver lá em cima já. Mais para mais mais mais. Mais mais coloca mais para frente. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí ele cria um buraco, tá vendo? Aí parece que vai saindo algumas coisas do buraco. E aí de repente parece que, que esse buraco meio que fecha numa grande explosão de água, tá ligado? Tá vendo? O, tá vendo? o foguete passou, aí cria um buraco que fica ali. E aí fica meio que jorrando. Como se fosse água saindo, tá vendo? Isso é muito bizarro aí, ó. Aí parece que tá vazando alguma coisa do buraco e de repente blum, o buraco explode. Como se tivesse uma torrente de água saindo, tá ligado? Como se fosse uma grande cachoeira explodindo e aí o buraco fecha. Não é louco isso aí? É, meio doido mesmo. Na Bíblia fala que tinha água em cima do domo, né? É, mas é figura de linguagem. Será né? que era? Então, eu não, eu não, eu não falo... Meu, mas aqui. não parece água. Não é, parece é, água é no meio do saindo de um buraco que o míssel passou, mano? É interessante. Eu nunca estudei o assunto. Nunca, nunca. Cara, sabe? muito bizarro, Porque... mano. Eu, eu realmente nunca estudei agora o que eu estou falando é aquilo que o Olavo dizia a argumentação ela não não é feita de modo sério dos dois lados em muitos casos a e, ciência e, foi politizada. E, e, né? exatamente hum. ou seja você tem uma você tem mais crença do que ciência quando a ciência moderna perdeu a, a, a metafísica e virou newtoniana fudeu porque você tem um monte de abstração que só existe na abstração não existe na realidade. Por exemplo, quando o Newton fala de movimento retilíneo uniforme, não existe nada, nada até hoje que alguém conseguiu comprovar que tem movimento retilíneo uniforme. Que ande perfeitamente reto numa, numa trajetória. Né? É, não existe. Movimento retilíneo uniforme não existe. Pode crer. Então, assim, não tem nada, não tem nada parado, não tem nada em movimento retilíneo uniforme. E assim, e eu, ninguém tem coragem, alguns têm, né? coragem de chegar e falar assim: ó, ô, ô, amigão, isso aqui que você falou aqui, ó, tá, tá fora. Nada a né? ver. Tá fora essa porra. Não existe. E o mecanicismo de Newton, ele hoje domina a mentalidade das pessoas, cara. As pessoas pensam que virtude é movimento retilíneo uniforme. As pessoas pensam que fé é movimento retilíneo uniforme. Ou seja, que você não tem altos e baixos, que você não tem primavera, verão, outono, inverno. Que você não tem noite né? e dia. Que é o dado real que nós temos diante dos nossos olhos. Sim, sim então assim o mecanicismo ele hoje influencia a teologia a filosofia das pessoas a economia Pô, tem gente que quando você vai argumentar não porque se fizer assim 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 assim, assim vai ficar assim pera aí amigão que porra é essa tá maluco tá achando que o mundo é o excel <laughs> que é tudo rapidamente é? explicável né? não não rola o mundo não é uma planilha de excel Sim. então assim ó, o mecanicismo newtoniano pode servir para você criar um negócio desse aqui funcionar durante um tempo mas isso aqui não é uma verdade Tipo, tá entendendo? Subjet... Tá, você tem. Está sujeita. Você provavelmente não sabe a, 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 o todo, você tem ah. uma fração do todo e você tá achando que essa fração é o todo, né? Exato, porque quando você quando diz que essa faixa aqui ela é o todo, isso é loucura, porque tem um antes e depois. Sim, só que só então, essa ó. faixa é aceita porque ela é cientificamente aceita, Exato. né? Essa é a, é, a, é a crítica. eu concordo. E aí, e aí vira você... uma religião da ciência. Vira, né? vira, aí... Por não. isso que tem o Scientology. Né? E, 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 e aí vira aquela coisa mais escrota do mundo, porque é o seguinte. Quem quer gastar tempo e dinheiro para fazer um tipo de pesquisa como essa, não tem tempo nem dinheiro. Só vai ter tempo e dinheiro quem é financiado pelos caras que querem que você acredite nisso aqui. É fazer, ó, tomar no cu. Pode crer. Então, tipo, você entende que eu não preciso nem estudar o assunto para poder ter as minhas dúvidas, poder claro, ter os tá. meus, meus questionamentos, porque, porra, eu quero ver um debate honesto. Não tem. Verdade, verdade. A mídia é totalmente cooptada pelo, pela religião não da tem. ciência. Você tá falando. Os grupelhos ali bilionários, determina o um negócio e todo mundo tem que acreditar baixar a cabeça que pronto acabou. É o status quo, né? É, então não rola. Assim, é... Não, eu acho, acho ótimo, acho essa crítica. Eu adoro ver os debates de Terra Plana. Eu adoro ver as teorias, tal, eu, Sim, sei lá, Tem que legal. ver, tem que ver. Quem, quem, quem deseja estudar sobre isso? Ainda não que... convenceu a Terra Plana, tem que, viu? Que, tem que, Mas tem que ter... eu, eu eu torço que seja plana. Porque seria melhor, porque <laughs> ter, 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 a gente podia ser lá explorar novos territórios, muito louco. Por exemplo, o, o, o questionamento de você não poder viajar Fantástica. Aí eles vão falar: não, você pode. Tem excursão toda hora. Não pode o cara. Claro, cê, eles que ter permissão de X e Y. Você vai, vai com é, vai de vai mão dada nada. Você vai para onde né? eles deixam você ir. Você não pode não simplesmente pode. pegar um barco e explorar pode. no modo foda-se, é, no modo Ancap. Né? Não pode. É não. E, tem é, muito... é, e é bizarro o fato de que os nazistas queriam estar tá pesquisando essa porra. Tem, pô, tem um tratado da Antártica que todos os países são signatários, mundo, né? Alguma acha... coisa tem ali. É muito estranho. Porque se não tivesse nada, o nego ia estar tá cagando, tá ligado? É que, é que nem cura de câncer, sabe? Essas paradas. que quando você conversa com um bom médico, pô, vou te falar um caso que vai todo mundo me tacar pedra amanhã na, na imprensa, no caralho quatro. Minha filha é autista. Minha filha tá com um espectro do autismo por causa do, do da síndrome da de curula, West. Então, assim... A minha esposa, estudando e vendo, e conversando com vários bons médicos e, e com várias pessoas que estão fazendo esse tipo de tratamento, descobriu que tem uma mãe que conseguiu tirar o filho do, a filha do espectro do autismo depois de anos fazendo aterramento. Earthing. Deve Ear pegar o... ficar com o pé na grama? Não, mas ela não fez só isso. Ela conseguiu pegar fios. Assista ao documentário The Earthing Movie, né, que é sobre aterramento. O documentário é maravilhoso, cara. É muito interessante. Ah, mas no, no documentário não tem caso dessa menina, não. Essa, o caso dessa menina é abafado por, assim, por tudo que é mais sagrado. Qualquer coisa que relacione é, medicamento, vacina, qualquer coisa do tipo. A autismo, todo mundo toma no cu. Tem uma apresentadora que era da MSNBC aqui nos Estados Unidos. Ela foi criticar, isso muito antes de Covid, tá? Muito antes de Covid. Foi criticar, criticar. Foi jogada na lata do lixo. Um outro jornalista de renome também foi jogado na lata do lixo. Coloca coloca pra mim, coloca na tela, notíciasemmascara.com e bota autismo. Aí tem uns nomes ali. E o que, que acontece? Todo mundo que toca no assunto, nego, abafa. Porra, a mãe conseguiu tirar a filha do espectro do autismo porque ela conseguiu colocar aterramento na cama da menina. Conseguiu fazer aterramento em várias coisas da casa. Ela dormia com a menina no chão. Depois de anos, ela conseguiu tirar a filha do espectro do autismo. Por quê? Alguns, alguns médicos vão, não vão gostar do que eu vou dizer. Mas o autismo... Isso, é coloca na lupinha do... do não, vai no máscara.com mesmo. Digita lá em cima, lá no, no navegador. Isso, aí. Tem uma lupinha aqui embaixo da minha foto. Ali, ó. Desce mais um pouquinho, desce mais um pouquinho. Tem uma lupa em algum lugar aí. Ou lá em cima, como é que é? No celular tá, bem embaixo. Não, não. O search aí, mesmo? ali, isso, isso, isso. Bota autismo. As matérias que eu publiquei. Dá enter, pode dar enter pra, pra, pra pesquisar ali. para aparecer as matérias, a gente vai ver só os títulos. Ah, é, ele tava lá já nessa página, pô. Aí, então é aqui, ó. A ciência por trás da ausência do autismo na comunidade Ames. Tá? Uh -huh. pra, mais para baixo. A era. Do autismo, a anomalia, a, a, a anomalia, anomalia entre, entre AMES. os Ames. Vai descendo. Nenhuma criança Ames foi diagnosticada com câncer, diabetes ou autismo. Caralho, que doideira! Essa matéria aí é punk, porque ela mostra os jornalistas que foram duramente perseguidos, porque estavam. Cara, não é galera de direita, não. Não é galera de espectro político. Era só a gente fazendo o trabalho jornalista deles. Jornalista de renome aqui nos Estados Unidos, respeitado por todo mundo. Reuters, é, é, as agências todas. Meu irmão, a AP, né, Associated Press. Cara, gente que foi jogado na lata do lixo. Ah, fulano, no final da vida, ficou meio maluco. Entendi. É sempre assim. Uhum. E aí, cadê alguém fazendo um estudo sobre o aterramento e mostrando que, pô, peraí, o aterramento, então, faz você liberar os íons que estão sobrecarregando o seu corpo. Como tá nesse documentário The Earth in Movie, que mostra que nunca na história da humanidade o homem ficou tanto tempo isolado como tá hoje. Isolado da terra, né? Isolado, com borracha, por causa da criação da borracha sintética. E do tênis. Da borracha sintética, chinelo. É, tênis. já, é, é, tô, tô ligado, tô ligado. Então, assim. O, o, Começar a mandar mais um pouco de pé descalço. O no, problema é que, na grama. O problema é que faça isso, que você vai sentir melhor as Mas aqui, na, aqui no piso não funciona? Tem que não, ser na grama? Não, tem que ser na grama, areia molhada da, da praia, não pode ser na areia seca. Entendi. Entendeu? Entendi. Vou pra praia mais. Essa aí. galera que fala assim, pô, sentiu senti um negócio diferente quando eu abracei a árvore. Cara, não é mentira, não, cara. Você tá fazendo uma descarga de íons. Faz sentido? Entendeu? Caralho, agora se defendeu os esquerdistas que abraçam a árvore, Alain. É, é, eles só não sabem o porquê, né? <risos> <risos> não, cara, é, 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 um, é um dado, assim, que. Por, por, dá, dá pra levar a ciência a sério? Não dá, porque. Mas e, o, isso que eu íons é ciência, pô. Não os, é? Ca, os caras que estão falando alguma coisa séria são. Jogados para do do lixo. Mas o argumento do Ion é ciência. Não, mas é o que eu é estou falando. É Não, eu tô falando. Você tá que... falando do establishment. Científico. É do establishment. O establishment não ah, aceita, entendi, entendi. não aceita você fazer esse questionamento, levantar. Não, não pode questionar os dogmas não científicos, Pode, né? Não pode. Eu, e aí já não é nem ciência, porque a ciência não é parte não é. do princípio que tudo é questionável e tudo tem que ser posto à prova, tal. Exato. Pode crer. É foda. V vamos super Superchat, porque eu sei que Boa. você tem que ir para voltar para sua filha e tudo mais. Manda aí qual é o primeiro super aqui, hein? Vai, manda já pra Deve alguns... ter vários. Vou... Ah, vou seguir da onde eu tinha parado, beleza? Tá. Você já falou algum? Falou dois. Já né? li alguns. Aquela hora que você foi pegar a pizza, eu li pro Alan aí alguns super chatos. Entendi. Então lê mais, lê mais aí que eu vou pegar mais isso Você quer mais uma gelada? Não, não? Pega, pega mais um... Red, Bulls. um Red Bulls. Beleza. Ó, a primeira aqui não é pergunta nem nada, é só uma mensagem. O cara falou... É o Kaioshin Games mandou dois reais e falou assim... Lula, seu pau no cu, fica cortando a luz de Toledo no Paraná. Beleza, tem outro aqui do Giancarlo, mandou dezão, falou. Alan, o que aconteceu com Terça Livre? Está para acontecer com alguns canais aqui. Pouco tempo garantido. É, o que aconteceu com o Terça Livre foi o seguinte: tentar resumir rapidão, né? É, o Terça tinha colocado um vídeo do Trump falando. Na frente de um helicóptero americano, é, um vídeo que estava na estatal americana é, falando sobre as eleições. E aí o YouTube tirou, dizendo que a gente violou as diretrizes da, da plataforma e a gente tomou um, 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 um strike. Como a gente tinha tomado um strike da Regina Vilela, lá do, do Nordeste, uma, uma vagabunda sem vergonha, é, a gente ajudou. A promover a mulher e ela pegou os vídeos que estavam que, que que no nosso canal deu e deu strike. Caralho, traíra a massa. É, traíra. Filha da puta mesmo. E aí, a gente tinha um strike dela, aí tomou esse strike e, e tinha um outro lá, não lembro qual, eu sei que foi o terceiro. Aí a gente perdeu o canal. A gente entrou na justiça, porque foi uma decisão é, idiota do YouTube, porque o, o vídeo que a gente colocou não foi strike por direitos autorais. Eles disseram que aquilo dele foi um strike porque a gente não respeitou as eleições americanas. E aí... <laughs> é foda, né? Você vê como que a censura veio, do, v, veio da Big Tech, né? No início veio. Aí, aí o Terceira Livre ganhou na Justiça. Olha que impressionante. O Livre foi o único canal no mundo que conseguiu fazer o YouTube ter que re recolocar um canal no ar. Que bom, cara. A gente ganhou do YouTube na Justiça de São Paulo. O Terceiro Livre voltou ao ar. Só que aí quando a gente voltou ao ar, o Alexandre de Moraes foi lá, pegou o caso, botou para debaixo do braço, tirou da Justiça de São Paulo. E o YouTube, opa, obrigado. Aí tirou o canal. Pra você ver com que quem ele serve, quem que joga junto com quem, né? É, então foi assim que aconteceu. Mas os democratas, conteúdo. né? Os democratas aqui são quem manda no, no Alexandre de Moraes, né? E aí, aí a gente perdeu o canal e não tem mais como voltar. Se eu criar qualquer coisa, se eu criar um canal meu, eu não posso. Não, acho que você consegue criar. Não, já eu... criei e caiu. Pô. Faz, faz quanto tempo? Duas, três vezes já. Mas qual foi a última vez? Que você a ficou? última foi agora. É? Já tem tipo poucos um meses. um mês, né? É. Pô, Canais merda, fãs cara. do Alan. Aí pff, tiraram. Caralho, que bosta. Galera fazendo corte do, do programa Guerra de Informação, que eu faço todo dia, de segunda a sexta no Rumble. Puta, que merda, cara. É. Aí a gente não tem como. Aí a gente tá só no Rumble, né? Tá certo, pelo menos tem o Rumble, né? É. E o Twitter? O Twitter eu vou, eu vou pegar a tua dica, eu vou criar uma conta nova, ver se vai, o que vai acontecer. Isso. Eu acho que cai. Cara... Eu acho que não. O Elon Musk que ele tá, tá. Não, não, tô falando do, do Moraes lá. Acho que não, Manais, acho que não tá mais banindo ninguém, né? Vamos ver, vamos ver. Vou falar aqui que eu criei uma conta, quer ver? Vou, vou criar uma arroba, vou criar agora, que vai, vai lendo o superchat, eu vou criar uma conta. Beleza. Create a new account. Aí já fala pra galera seguir. Vai, manda a próxima Beleza. aí, Cocão. Um. O Deus do Olimpo Dota 2 mandou 10 reais e falou: Monarcão, uma ideia pra você. Chamar brasileiros que estão em Miami pra falar da vida aí e o que acontece no Brasil. Foi basicamente o último podcast que foi ótimo. E resolve a falta de convidados. Beleza, não, vou tem, tem uma galera brasileira aqui nos Estados Unidos, pô. Pô, traz o Wesley, galera que eu te falei. Vou trazer, é claro. Tem o Augusto. Já né? trouxe o Paulo o aqui já? Ainda não. O Augusto. Porra, Paulo, tu também. Não, não, eu também não falei ainda para Ah, deixar. tá. Eu, não, não. Mas então, vamos marcar. Então, eu tô convidando o Paulo, vem aqui. Não, não, eu, eu ia chamar ele de qualquer jeito. Vai, manda mais aí. Beleza. <coughs> o Necro mandou 5 cão falou: Alan. Você acha que a bomba da Previdência foi proposital para desviar a atenção do caminho que se estava seguindo de combater a corrupção PT? Ele está falando isso da época que a gente tá, naquela hora que a gente estava falando do, do, da trajetória ali do Bolsonaro, né? E, então, o Luiz Felipe uma vez falou que a maior, a maior bola fora do Bolsonaro foi querer meter reforma da Previdência no, como primeira ação. E eu concordo com o Luiz Felipe, porque as primeiras coisas que você estabelece... Elas pautam o um ritmo. Elas tinham que dar condições de você estabelecer as outras, né? é, Exatamente. E a primeira coisa que tinha que ter sido feita ali. Reforma política. É, era de crime mesmo, entendeu? Botar pra, botar quente pra cima de narcotraficantes. Só que isso e... aí você vai fazer reforma política, né? Porque o crime é organizado. É, exatamente. E ia, os chegar políticos... lá, ia chegar lá nos caras, entendeu? É, o Moro não queria fazer isso? Não. Não? não. Pelo contrário, o, o que o Moro colocou lá no, no pacote dele, tinha algumas coisas interessantes, mas o Moro, por exemplo, instaurou no Brasil uma parada que colocaram aqui nos Estados Unidos pós 11 de setembro e é uma merda. Que é o cara poder fingir que é policial, te de te enganar, você Vai tá cometendo um crime. Tá pra você cometer um crime e depois você ser é processado. É, isso é meio bizarro mesmo, Não, mesmo. Isso é filho da total, né, mesmo? Todo Sim. mundo aqui, o Tucker Carlson já falou isso várias vezes. Tu sabe o que aconteceu em, em, em Michigan? Não, Não sei se tu lembra na época. Quando falaram que teve um atentado contra a governadora do Michigan. Não sei se tu lembra disso na época de eleição. O Tucker Carlson criticou essa porra pra caralho. Foram pegar, o Dr. Carlson pegou os documentos do FBI sobre o atentado à governadora do Michigan. Descobriram o quê? Tinha seis, seis participantes no atentado. Hum. Dois moradores de rua e quatro pessoas que não podem dizer o nome. Eram agentes da CIA. Ah, do FBI, quer dizer. Pegaram dois. Tipo... Ou seja, era fictício total. Porque eram quatro agentes da CIA e dois malucos mendigos de rua. Aí vira vira uma operação política, né? Vira, porra, meu irmão. Aí, aí fizeram a devassa na vida de muitas pessoas por causa disso. É. Isso aconteceu pós 11 de setembro, porque eles tiraram várias garantias do. Garantias não, né? De várias, várias liberdades, liberdades individuais, individuais americanas. Né? É, eles sempre usam esse discurso. O 11 né? de setembro foi uma merda para os estad... para americano, sério. Você acredita que o 11 de setembro foi planejado <laughs> pela CIA? Então, pela CIA como instituição, é, não, não, não se tem como afirmar isso nunca, o né? O Bin Laden é na da CIA. Então, não, mas assim, é o que, é o que eu estou dizendo. O grupo que estava controlando a CIA e que continua controlando até hoje, sim. É, que é a CIA. <coughs> você, então, você tem críticos da criação da CIA, né? Sim, a CIA ela é feita para fazer merda, né? É, é uma bosta. E, CIA, FBI. E, bom, vamos para o próximo comentário aí, porque tem bastante. Manda mais. Beleza, tem bastante mesmo. Hein? E aqui a gente ó. tem liberdade, de falar isso. O isso aí, Sei tem, Lá tem, mandou tem, vir tem, então. Tem, tem. Oi? Sei Lá mandou vir então e falou assim, ó. Fala, Monark, acompanha o seu trabalho desde os primórdios e espero algum dia te conhecer, mano. Tamo junto. Valeu, Dito cara. isso, minha pergunta é, se você acha que a fraude nas eleições brasileiras irá ser comprovada algum dia no futuro? Uh -uh. Ah, vai saber, o futuro é futuro, né? É, é. Mas... Acho difícil, nem, né? O tá cagando pra tudo. Não, ninguém nem vai falar disso. Quem vai comprovar, né? É, muito complicado. Ele, quem tá no poder tem o. É dono da caixa preta, pô. Vai ficar. Espero que sim, cara. Quem sabe um hacker russo aí, sei lá. Um hacker chinês. Ou americano, qualquer hacker aí, tá, tão aceitando. Faz um faz um expose aí das urnas. Se um dia o PT. E o cara, o argentino se um dia, lá. Você então, viu o vídeo do cara argentino? Eu vi. Mas olha é só, se um Tu dia... levou a sério os argumentos ou tu acha que é furado o que ele falou? Não, tem muita coisa interessante que ele diz. É. O que, o, que, o que vai acontecer no Brasil, se né, acontecer do, do, da maneira que eu que eu, fico, que eu penso e cogito, é que vai chegar uma hora que o PT vai vai foder as próprias bases de apoio de coalizão que ele fez. E aí, meu irmão. Aí eu não sei o que vai acontecer, não. É, só que foi essa base de coalição que fraudou, né? Não sei se foi o PT que fraudou. É, mas eu vou ter que lavar o rosto aqui, que tá, tá Fica à vontade. Aqui. Eu acho que... Porque isso aconteceu já com o PT, né? Eles não, o, o PT é uma esquerda uh, dele, sabe? Ela não, tá, ela não tá atualizada. Eles ainda estão na mentalidade de que pode fazer igual Maduro. Tomar na força as coisas. É, porra, um país pequeno até funciona. Um tá, país do tamanho do Brasil, não. Sei lá, eu... tá funcionando. Não, não, não. Olha, eu, eu temo falar certas coisas pra não dar ideia pra vocês queridos. É, bom. Eles acompanham, né? É. <laughs> vai, manda mais. O Hugo Neto mandou dezão, falou. Cite um calvo que foi presidente do Brasil. Um, ca... um calvo que foi presidente do Brasil? Eu não é. sei, calvo? Tem, sei lá. Tem o Xerxes de Talbaté, falaram aí. É, bom, a gente tem um imperador do Brasil que é calvo, né? Não é presidente, mas é imperador é melhor ainda, né? Ó, oh, um cara que tem um nome que é uma cruz, não sei o que era para ler isso. É uma cruzinha, ó. Vintão e falou: emenda contra o STF não adianta nada, nem CPI. Com uma liminar qualquer ministro derruba. Brasil só nova constituição. Pergunta ao Alan sobre a Ludmilla Lins Grillo. Grilo. Chama ela. Pergunta ah, a ele sim. Também sobre o Entre Lobos. Ah, ela é uma, uma ex-juíza, né? A, Luid, a Ludmilla é ex-juíza? Não, ela continuou como juíza. Ela foi. Ela foi ela Afastada? Compulsoriamente. Compulsoriamente. Mas ela era, compulsoramente. Compulsoramente. Mas não, ela ela era foi... juíza. Não, mas ela não deixa de ser juíza. Ela, ela é, é juíza, diferente... então. Ela é diferente do, do caso do, do Moro e do caso lá do, do ex-governador do Rio de Janeiro. Porque eles deixam de ser juízes. Ela e é o desembargador. Sebastião continua sendo juízes, eles só foram aposentados compulsoriamente. Ele foi aposentado, normal. Ela foi obrigada a se aposentar. Mas ela não deixa de, ser, não deixa de ter o título de juíza. Entendi, entendi. E, e ela é uma é pessoa legal pra caralho. Pra caralho. E, e os esquerdistas estão puto com ela lá, porque ela não perde o carro. Ela não perde o título de juíza e nem o que chama ela de juíza. Ele se importa com essas coisas? É, ele se importa. Aí ela falou assim: ela escreveu um texto. Ela falou assim: eu nem me importo. Mas, como isso está incomodando os caras, então fiquem sabendo. Eu sou juíza e engula. <laughs> tá ela certo. é muito corajosa. É, não, eu adoraria ter ela aqui. Ela está nos Estados Unidos, né? Ela está em Washington. Tá meio longe. Mas se ela puder vir aí, foi, foi eu Washington receberia Washington ela de boa. Ela foi em Washington com a Lili. Eu vou, eu vou pegar uma galera para você entrevistar aqui. A Lidiane, a Lili, a, a não, Ludmilla. Estou precisando de gente aqui. Vambora. Não conheço ninguém nos Estados Unidos, quase. Vai, manda aí, Coca. Beleza, ó, o Felipe mandou 27,90. E falou, essa porra é espiritual. Se a Índia sofre com demônios da idolatria, o Brasil sofre com os demônios da imoralidade, da burrice e da covardia. É, e da idolatria também, viu? É, também concordo. Essa coisa espiritual Ele... é muito sinistra, cara. Eu vou te falar, cara, é. Tem, tem uma parada que. Que uma vez o Olavo falou, cara. Ele falou assim, ó, oh, um país que viveu muito tempo com canibalismo é meio sinistro de se levantar. E é verdade, cara. O Brasil viveu com o canibalismo? Pô, o primeiro bispo do Brasil foi morto por canibalismo. Sério? Tá the fuck? Brasil, mano, tem, tem caso de canibalismo até hoje, pô. Aqui é agora tem esta tá tarde aqui, mas, de, mas. bota na tela depois aí. Bota assim: é Ministério Público, é índio. Executado. Bom, o Ministério Público usou Bom, o negócio da ONU. Bolsonaro quase comeu o um índio, né? Como é que é isso aí? <laughs> o Bolsonaro falou que quase comeu um índio, porra. Eu não sabia dessa porra não. Você não ficou sabendo dessa aí? Não, não, dessa eu tô não sabendo, não. Que eles iam, iam no, no ritual de uns índios lá e ofereceram de dar uma sopa de índio pro Bolsonaro e ele Caralho. aceitou. Mas não foi. Não comeu. Caralho. Um Sabe dessa porra, não, não ficou sabendo, cara. É que tu tava nos Estados Unidos já, talvez. Vai, manda aí, próxima, Cocão. Beleza. O Vitor Feuser mandou R$10,90 e falou: joga em Dragon Ball, Budokai Budokai tem caixinha ao vivo aí. Caralho, o cara tá nessa até hoje. Só que nem é o mesmo cara, mano. O cara do Budokai Tenkaichi mandou mensagem aqui. Daqui a pouco vai chegar a mensagem dele. Demorou. Esse jogo deve tá bom mesmo. Vou jogar. Esse jogo é E caiu o novo Thief lá, como é que é? Não sei. Aquele de ladrão lá. Jogo? Você tá falando? É. GTA, não é? GTA, GTA. GTA, é. Theft Death Talk. Tá vendo lacrador, né? Tu viu essa porra? Por que que tá lacrador? Porque tem uma personagem mulher? É, a mulher que bate na porta, a mulher que faz tudo, ela conduz tudo, agora é... Agora ah, é? é não, não, eu vi o trailer, mas não, não eu vi, vi. Eu vi uma galera de game falando que tava lacra, lacração. Eu vi tava isso mesmo. aí também, mas sinceramente, tudo é lacração hoje em dia, pra ganhar dinheiro tem que ser lacração, né? Foda, né? Porra, os caras pegam um jogo, um jogo desse, lacrar é foda, né? E o, mas mas eu, só, eu ainda tenho esperança que não vai ser lacração, porque o GTA sempre foi escrachadão, entendeu? Mas vamos ver, vamos ver Maravilha. quando lançar e jogar se vai ter uns beijos lésbicos a 30 de cada 30 e 30 segundos ela beija uma mulher. É que é a história de um casal, na verdade, né? se é. Isso, normativo. <risos> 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 Manda é, mais aí, mano. Como... É mundo doido. É, isso hoje em Caralho. dia. Ó, o João Paulo mandou cincão cão e falou assim: "Monarcão, tá precisando de gente para te ajudar?" Tô me mudando pra ir ano que vem. Sou designer gráfico e não tenho frescura. Ai, que da hora. Demorou, cara. Por enquanto, não tão precisando de mais ninguém, mas se um dia precisar, seu nome estará na lista. Top. Beleza, agora agora essa mensagem aqui é de um cara perigoso, hein? Eita, nós. Candão herói da nação. Vixe. <laughs> Puta que pariu. Falem devagar, não consigo controlar os crimes. Mandou cincão aqui. É. Valeu, Alexandre. Man Ele mandou várias, viu, ó. O YouTube já está ciente da ilegalidade desta live. Saiam. Mas e no então, seu aqui, xandão ó. mesmo? Seria bom, né? Você tá mandando um cinco, Aí já vários. tinha caído, né? Já tinha caído a live. Ó. Monark, você está falando e é ilegal. Pare. É bem isso Mandou mano. outro aqui, ó. 3.374 criminosos na live. Serão todos presos, avisados. Caralho. Acabou, acabou as mensagens do Xandão, herói da nação. Aí chegou aqui uma do Ricardo Trujillo, mandou, ó. Boa noite só pra quem é extrema-direita conspiracionista. É, nós viramos isso, né, Coca? É lógico. Aqui, ó. O Mark Santos mandou dois do doletas e falou: o que vocês acham do Andrew Tate? É, o Andrew Tate é oh. o. Ele, cara, ele. Ele é inteligente pra caralho, né? É, ele é. Não é à toa que explodiu do jeito que explodiu, né? É. Eu acompanho tudo que ele fala. Se então fudeu, né? Muito... Foi preso lá é, na Romênia, né? É. Mas foi. Ele foi, foi, teve. Não, ele não fez nada, ele... não. É, prenderam né? ele só por perseguição política mesmo. Que merda. Mas foi a elite romena, né? Caralho, que merda. Né? Eu acho loucura sair dos Estados Unidos, meu irmão. Se, é, aqui, ó... se aqui tá punk. Imagina esse lugar aí, velho. Pois é, ele achou que na Romênia ia tá de boa. Errou. Errou! Errou! <laughs> não é a Terra da Liberdade. Vai, manda aí, cocão. O Leonardo mandou sim, e falou assim: um salve pro Renato 38. Você pagaria pra ser sodomizado, Monark? É ou não é? É ou não Quê? é? É? É ou não é? <risos> <risos> já viu o Renato 38? Já, já. Ele é doidão. a é gente fina. Aí, beleza. Ó. O Jeff Charlie mandou cincão, falou: Monarque, terra plana é psaiop pra descredibilizar e desmoralizar os conspiracionistas. Faz sentido. Faz sentido pra caralho. Beleza, ó. O Arthur Silveira mandou dezão, falou: Vocês são fodas pela liberdade de expressão que defendem, mas cuidado ao comentar sobre assuntos que não dominam, hein? Acaba perdendo a credibilidade sobre o todo ao falhar sobre um assunto específico. Valeu aí, professor Pascoal. Não, eu concordo, por isso que eu não, eu não opinei nada sobre nada que eu não domino. Eu opino sobre um monte de coisa que eu não domino, porque eu não domino muita coisa, então se eu não puder falar sobre coisa que eu não domino, eu vou ficar quieto o dia inteiro. <laughs> não domino não, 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 não. nada, né? Falando... Como que foi? Não domino nada, né? Se eu não puder falar do que eu não ah, domino... Ah, eu tô é fudido, eu... eu perco meu emprego. Quem é você, o Xandão aí, pô? Pelo amor de Deus. Aqui, Monarcão, o cara do Dragon Ball aqui, ó. Kaioshin Games mandou doisão e falou assim: Acabou de sair o trailer do Dragon Ball Z Budokai. Tem 4, estou muito feliz. Caralho, essa é uma franquia, hein? Aí sim. Ó, o John Titor mandou doisão e falou: Qual é o nome do cigarro que o Alan tá fumando? American Spirit. Espírito ah, da América. O cara tá americano. Ele não tem ele não tem conservante, né? Ele não tem pólvora. Se eu parar de fumar, que ele apaga. Você já percebeu que tem algumas vezes eu tô fumando? Pode que crer, pode novo? crer. Tem pólvora no bagulho Não, ele nesses, não, nos não tem pólvora. Não, esse não Os tem, outros né? tem, por isso que fica aquela rodinhazinha aqui, mano, descendo. Tem sabia saber disso, não? É. Pólvora? É. Não deve fazer muito bem pro pulmão. Pólvora. É foda, né? Vai, manda mais. Oh, o Kaioshin Games mandou aqui mais dois reais falou: usa a ideia do moída cash e traz o Xbox mil grau. Beleza. A ideia é colocar um monitor na cadeira para representar o convidado. O Alexandre Santos mandou dezão e falou: vocês acreditam no impeachment do Alexandre Moraes? Se não, o que pode ser feito para frear o STF? Cara, só Jesus Cristo voltando pra frear é, os caras. Eu não sei se tem alguma coisa para frear esse cara não. É... Tinha que eles perderem a base de apoio dentro do status quo, né? De qualquer forma, a pergunta não é o que precisa ser feito para freá-los. A pergunta que tem que ser feita é como fazer a população entender que eles precisam ser freados. Porque se entender, eles são freados. Exato. Né? Porque Sim. o foda é isso. Porra, como é que uma pessoa vai para o exílio, o outro morre na cadeia sem, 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 precisar, sem, sem nunca ter cometido um crime, o outro é preso por causa de, por causa de nada, todo mundo não tem acesso aos autos. <laughs> E tá todo mundo vivendo tranquilo, a sua Palmeiras é campeão. E... Porra, é <laughs> Pô, foda, cara. brasileiro não liga para nada mais. Pois é, então assim, como fazer para a população? Ó, oh, o link é underline Alan de Santos. Criei. O Twitter? É. é. Vai lá, galera. Tem uma galera aí assistindo. Vai lá seguir o Alan. Qual que é o teu? Monarque qual? É Monarque Banido, meu. Monarque Banido. Tá aqui, seguindo. <laughs> boa, boa. Como é? Arroba Alan... Ah, é arroba Alan de Santos. Alan de Santos. É Demudo, de né? Ah, Alan de Mudo Santos. Vai lá, galera. Segue o cara lá que agora ele vai meter o pau no Alexandre de Moraes no Twitter também. E vai, você vai transmitir também o programa? Vou. Boa. Então é isso. Manda mais, Cocão. Tem mais ou acabou? Beleza, peraí, tem, tem, tem mais. Vou até postar aqui. um vídeo aqui agora já lá, ó. Manda ver. Vou postar aqui, ó. Galera, criei uma nova conta no Twitter aqui. Agora a gente tá lendo o Chat aqui no programa do Monark. Criei uma nova conta e vamos ver a dura. <laughs> é, é, under, é, é, é underline, tracinho, né? Underscore. Uhum. Alan Demudo Santos. É minha conta mesmo. Valeu, abraço. Boa. Speedrun de Twitter derrubado. Bora. Jess, tinha que colocar um timer ali. Ou fazer um tweet todo dia e falar: estamos há dois dias sem ser perseguido pelo Xandão. <laughs> Aí, ó, beleza. O Alexandre Costa mandou 10 e falou: Live dos Proibidões: tem como fazer um puxadinho aí na Flórida? Abraços solidários para o Alan Monarque. Deus abençoe e proteja vocês. Amém. Obrigado. É Nós, obrigado. O Omar Armad mandou aqui 10,90. Falou: Alan, fala mais do movimento islâmico citado há pouco. Ih, ah, cara, isso aí demora. É, ele falou bastante. Já a gente tá no final das lives, temos que ler as mensagens, então vamos pra é, próxima. Não, é, depois, na próxima a gente bate um papo sobre o negócio da Tarik como É, eu fiquei interessado nisso aí, vou estudar. Vai. Beleza, ó. O Rafael Agostinho mandou cinco, falou: Ave Império, salve monarquia. Se Dom Ber Bertrand fosse o imperador, nunca se aliaria ao Maduro. Aliás, defenderia a Guiana e teria vários aliados na União Europeia. Tá bom. Como é que é, se Dom Bertrand. Do Bertrand seria seria time, time União Europeia e. Guia... Ah, ele teria todo o apoio do mundo, é verdade. É. Ele não é. Beleza. O Dum Dum Station mandou cincão e falou: Já perceberam que não importa o quanto vocês sejam censurados, sempre vai ter gente buscando a verdade. A censura só credibiliza vocês mais ainda. É, de certa forma, sim. Mas é um saco, né? É, não. Mas eu agradeço a, a audiência de vocês, é do caralho mesmo. Dá o maior apoio. Sim. E não, não deixem de se inscrever no Rumble, né, galera? Porque isso ajuda bastante. Uma hora ou outra o YouTube vai foder com todo mundo. É, sim. É, o Rumble não tá aí. N nunca me censuraram. Não estão me pagando também, o que me deixa triste. Mas <laughs> tudo bem. Monaco, você parte. tem que criar uma comunidade no Locals pra eu já galera. Eu criei, eu criei já. E então, tu divulga a porra da comunidade. Eu divulgo, caceta. Não, pera aí. Câmera em mim aqui, Coca. É aquela Essa aqui. Galera, é o seguinte. No Rumble, você, se você tiver no YouTube, vá, vá no Rumble. No Rumble, você tem lá o botãozinho para você seguir o canal do Monark e tem o Join, J-O-I-N. Você vai clicar nesse link e você vai lá para o Locals, que é a comunidade de apoio do Monark. Vamos apoiá-lo. Vá lá, assina, seja um, um, um membro da comunidade dele e você vai ganhar os benefícios das assinaturas lá. Tô fazendo um pedido aqui para um amigo. Então. Corre lá, faz esse, dá esse, dê esse apoio, porque não adianta nada a gente ficar aqui denunciando globalista, denunciando a galera que tem bilhões e bilhões de dólares e, e fica fazendo merda no mundo inteiro, se a gente não apoia aqueles que a gente precisa. Então, ó, conto com vocês aí, entrando lá no Locals do Monark. Isso aí, galera. Isso é que ele disse aí, isso é o que ele falou aí. <laughs> Manda Beleza, mais, legal. Cocão. O Kelvin mandou. Dois reais e falou, Monark, qual foi a sensação quando chegou nos Estados Unidos? Ah, eu, eu não tava bem, não. Eu não tava querendo vir pra cá, porque eu não fui, não fui, eu fui obrigado, né? Mas agora eu tô melhor. Mas eu fiquei muito com o sentimento que merda de vida, tomando cu, tudo. <laughs> é foda. <laughs> Era isso. É, teve um maluco que falou assim, pô, não, agora você tá, tá reclamando do exílio, e agora você tá bem, tá nos Estados Unidos. Eu falei assim, pois é, eu não vou poder enterrar minha mãe, tem noção disso. Um dia minha mãe falecer. Mas pesada, enfim, a galera, a galera não percebe, né? A gente mantém o um sorriso, a alegria e tal. Mas não é fácil você deixar tua teu país, a tua casa, o teu cantinho. Ainda né? você que ficou três anos sem ver a sua família, né? É. é pesado pra vamos cacete. Bora, vamos continuar com a briga. Pelo menos ajuda a gente nos loucos lá, né? <laughs> assim. Comeu gente... tudo. Tem mais Mata um. Mata essa daí pra eu jogar essa porra aqui. Tu, tu não quer comer? Não, Achei não, que você não, queria não, comer. Fala comer. Pronto. Beleza, ó. Tem mais uma mensagem aqui do Pimpão mandou vir então falou Alan converse com o Paulo Pavese sei que vocês tiveram entreveiros mas ele é um cara que luta muito por justiça assim como você também luta cara nunca... procure o e tenha certeza que vocês dois juntos serão mais fortes ainda tamo juntos eu nunca tive entreveiro nenhum com ele é bizarro isso ele é um cara que sofreu algo que eu acho que nenhum ser humano conseguiria suportar ele suportou um homem um herói cara o filho dele morreu de uma maneira abjeta. Aí ah, eu vi uns vídeos, né? Que roubaram órgãos, né? Roubaram um assim. órgãos e tal. E. e só que, assim, não, não tem muito o que fazer. Quer dizer, é foda, cara, o Brasil. Olha a minha vida. Né? Ele, ele tá onde? Ele tá nos Estados Unidos? Não, ele é cidadão italiano hoje, tá bem na Itália. Bem assim, né? Tá lá agora com cidadão italiano. Será sabe? que ele viria para cá? Eu acho que não. Eu não sei, mas ele tá lá, tá. Denuncia todas as atrocidades que o nego faz no Brasil, com essa coisa de saúde, né? Entendi. É um homem sofrido e um homem que merece todo o apoio do mundo, cara. Mas eu nunca tive nada com ele, nada, nada, nada. Eu nunca nem falei com ele. Por que a galera acha que vocês têm entrevés de... Ele falou. Cuidado entre... ah, é, em entrevés. <laughs> entendi, entendi, tipo, entendi. Ele deve ter falado com alguém da equipe, e não sei se foi atendido ou não. Não sei, não sei o que aconteceu. Eu não tenho nem contato dele. E Bom, aí esse é um cara que eu queria conversar, né? Eu queria ouvir a história dele também. Mandei cocão. Um. Oh, o Veiga Channel mandou dezão e falou: "Vocês acreditam que o que está acontecendo na fronteira entre Venezuela e Guiana é um pretexto para aceitação da interno... internacionalização da Amazônia com pretexto de proteção?" Não sei, você vê por esse lado? Lalo? Cara, não sei, eu teria que pensar mais sobre isso, eu não tenho um juízo sobre. Para mim é que o Maduro tá querendo que as sanções vão embora. E quer dar em troca ele não invadia a Guiana, entendeu? Um negócio é... assim? Eles querem desestabilizar a porra toda ali, né? É, é um ataque ao Brasil isso aí também, né? É, Se claro. for pra pensar, porque é, o Brasil tá sendo desestabilizado pra caralho. Pode ser inclusive um ensaio, né? Pra minha vazão? Não, porque, por exemplo, desde que eles criaram esse tal de marco. Sabe, pra você de de determinar o que é de índio e o que, é que não é. Hum, aham. Uh -huh. O Brasil Marco já legal, né? é, o Brasil já tem uma série de problemas com a ONU, né? Porque a ONU disse isso e tal, não sei, o que sei, lá e o Brasil baixou as calças e aceitou. Não tem que aceitar porra nenhuma de ONU. E o, o Lula já falou que entre a voz do parlamento dos países e, e a voz da ONU, e a voz da ONU tem que prevalecer a voz da ONU. Um globalista safado. É, que não, que vai demorar muito para debater, que não sei que, não sei quê, não tem que fazer logo isso aqui. Então já tem um tempo que os caras querem desmembrar o Brasil. Porque se você desmembra o Brasil fica muito mais fácil você tornar o Brasil um país mais ditatorial do que você possa imaginar. Então... É, é foda. Né? Você vê isso aí e vê negro querendo tirar a Amazônia do Brasil é... e... T Tanto os globalistas querendo que, que dali vire Antártida. Isso aqui é de todo mundo. Sim, patrimônio... É... Patrimônio do ambiental humanidade. da humanidade. Né? É. Então, pode ser que os caras estejam fazendo ensaio de que se roubar alguma coisa do Brasil ninguém vai falar porra nenhuma. E, e querendo não vai, né? e, e não vai <laughs> mesmo. E outra coisa, a população é pequena, então nem nenhum levante popular local poderia fazer uma guerrilha, não né? Não pode, nem e brasileiro não vai guerrear com o ninguém. Brasileiro não vai porra tá fudido, né? Será que a gente vai perder território nos próximos 10 anos? Não, não sei. Tem que entender mais um pouco se os, os comunistas querem realmente isso, né? Eu vejo uns caras de direita aí, inclusive um perfil que eu gosto, o Joaquim Teixeira... sul o país. É, é. Brincando com a Venezuela do Norte, tá ligado? A Venezuela do Sul, na real. Eu acho ruim essas... Tipo, brinca, foda-se, liberdade de expressão. Mas eu acho que é isso que os caras querem, entendeu? Querem que a gente não gosta do Nordeste e, é. e a, alimentar esse, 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 esse sentimento de separação pra não, ficar e, explorando e, o Nordeste eles pra lá. E entendeu? numericamente quem elege o PT é o Sudeste. É, quem elege é. o PT é a urna, né? Não, não, sim, mas tô falando assim, se você for pegar, a urna ela é, ela é fraudada numa margem plausível. Sim, eles não... Você não, você não frauda é, 30, 70. Você não fala, você não do Então é, isso acontece em todos os lugares. As cidades da Califórnia são todas de direita. As que são de esquerda são as mais populosas. Só que as mais populosas são as mais populosas. Porra, uma das mais populosas do mundo e mais populosa, uma das mais populosas dos Estados Unidos. É a mesma coisa que acontece com Nova York. Se tu, Mark, se tu der um rolê no, no interior de Nova York. As casas vão estar com placa na frente de Joe Biden não vai aqui, não é democrata? Então, Manhattan, a ilha. Saiu dali? Não. Entendi, entendi. Entendeu? É sempre assim, porra. O estado do Rio de Janeiro é esquerdista? Não. É a porra da cidade e a grande cidade. Não, o campo é sempre conservador. A cidade de São Paulo é. A cidade de São Paulo é uma coisa. O interior é esquerdista? Não é. Não, não. O interior é sempre conservador. Rio Grande do Sul? Porra, comparar Porto Alegre com o Rio Grande do Sul, mesmo, são dois países pode crer é eu, é eu só acho ruim esse negócio de querer separar o Brasil dividir o Brasil isso é a pior coisa que pode acontecer pra gente né nego tá caindo em falácia né mas o movimento separatista ele tem um benefício aí que é você alimentar uma desconfiança do poder centralizador né isso é benéfico ah sim eu acho que tinha que rolar se for pra rolar mas mais. não nesse sentido que você falou aí de por exemplo de menosprezar eu acho que tinha que ter uma descentralização do poder entendeu mas ser é igual aqui nos Estados Unidos cada estado tem mais autonomia mas dentro da dentro do do país Brasil. Não precisa rachar, criar dois países. É só dar autonomia pros estados, né? É. Manda mais aí, Cocão. Beleza. <coughs> o Kessler Castro mandou dezão, mas não falou nada. Então tá lido aí, Kessler. O GG Lucas Drummer mandou cincão e falou... Alan, meu guitar, força, guerreiro. Tô tocando guitarra, agora, direto lá em casa. Faço live no Instagram. Da hora. Você tá eu com vou... a banda? Tava não, não tenho banda ainda. Banda? Eu vou lançar uma música no Spotify que é o blues do Cabeça de Piroca. Não sei se você já ouviu falar. Sério? Eu não, acho que não ouviu. O cabeça de Piroca. Pensa que pode ir. Eu, eu acho que eu, se passa se pá. Saiu notícia. Alan se Santos, pá, eu ouvi, sim. Alan Santos cria blues para Alexandre de Moraes. Só que no momento nenhum eu falo do Alexandre de Moraes. Eu falo do Cabeça de Piroca. O jornal que diz que o Cabeça de Piroca é o Alexandre de Moraes. É, sim, sim. Que, né Tem culpa eu? Eu pergunto. Não, não você não fez nada de errado. <laughs> não, tem me a pergunta. Tem culpa você? <laughs> brincadeira de borragudo, irmão. Tem Mano, culpa aí, não... Tem muito mais pergunta, Coca? Tem algumas. Mas, mas algumas tá acabando, tá acabando. Deixa então eu eu vai. 4, 6, Dez? 10. Caralho, muita pergunta. Não, mas vai lá, vai rápido. Vai. Ó, o Rodrigo Abate <laughs> mandou cinco doletas e falou: "Grande Monarque, bora marcar um churras com a galera que te acompanha desde o Brasil." Curtiu o delivery do McDonald's ontem? Seja bem-vindo aos Estados Unidos. Ah, não, então foi eu, tu, olha eu, cara, lá. Pior cara. que recebi, eu fiquei meia Caralho. hora pensando se eu comia, se não, se Caralho, não ia nego, ter envenenado ou não. Caralho, você, eu não como nem fudendo, meu irmão. Pior que eu comi, mano. É maluco. Comi eu, felizão. Eu não como nem fudendo, meu irmão. Assim, se eu morrer, vou morrer com a barriga cheia. É. Meu irmão, não como nem fudendo. É, puta, pior que eu comi. Tava, tava bom, cara. Obrigado, agradeço pelo Mac aí. Beleza, ó. O Mark Santos mandou. Vocês sabiam que Itaú significa Black Rock? Sabia. Eu que falei essa porra, cara. <laughs> Quer ensinar o padre a missa, mano? Pelo amor de Deus. <laughs> Beleza. Ó, o Vitor Feuser mandou 10,90 e e falou... Dragon Ball Xenoverse é muito bom também. Tá bom. Ó, galera, a galera é fã de Dragon Ball, hein? Pois é. Ó, Câmera na Mata mandou cão e falou... Viram o caso do pastor Tupirani preso por orar contra os judeus por avisar sobre os eventos de massacre que viria sobre Israel? Por negar Cristo? Caralho, eu... Eu vi isso aí não. Não fiquei sabendo também não. Saiu onde, Não sei. Ele não falou, né? É, também. Você não sei. Não... Pastor Tupirani, ele falou o nome. Caralho, que doideira. Ó. O Kessler Castro mandou dois reais e falou: Quem é Nando Moura? <risos> <risos> o Kaioshin Games mandou: Pirataria comigo. Se quiserem, meu nome tá aí. Beleza. Tá bom. Matheus. Mateus Seibert mandou. Alan, é verdade que você zoou a esfirra do Arthur Duval? Conta essa história aí. Isso é bizarro, né, cara? Porque assim, esse, esse Duval é filho da puta meu irmão. É, porque o que, que ele fez? Não, ele é filho da puta total. Ele ia ser vaiado por uma galera lá, né? E eu tava fazendo uma manifestação em Porto Alegre, falei, conversei com ele e tal. E eu fui falar com ele de boa e falar pra ele, ó, oh, mano. Você disse que quando me visse ia me dar na porrada. Ah, aí... tinha, você assistiu uma treta então. Então, qual que é? Porque eu sou homem, meu irmão. Se você vir e fala que vai me dar uma porrada, eu tô aqui. E aí, como é que é? O que, vai, que vai, vai ser? Vai acontecer? Aí, ele se juntou com jornalistas um jornalista de, de esquerdistazinho e jogou no grupo dizendo que eu cuspi na esfirra dele, irmão. Coisa de moleque, assim. Só inventou a fake news. É. Quiseram eu ter feito isso. Agora já era. <laughs> tá aí. Se ele aparecer, quem que enfio as no cu dele. Manda a próxima aí, Cocão. Um. Ó. É... A vida destra mandou R$10,90 e falou assim: Monarque, você é até bonitinho, mas me irrita. Ah, bom. Isso é paixão, hein? É, isso é verdade. <laughs> isso é paixão, isso aí, O, o câmera na mata mandou. Pastor Tupirani condenado, 18 anos por orar contra os judeus. Ah, Aqui no estado. No Brasil? Que doideira, isso aí. No Brasil? É, é paixão, Acho que é no Brasil, sim. Nossa, será? quero pesquisar isso aí. aí fala ah, fala mais enquanto o, eu pesquiso. O Vinícius Félix mandou 10 doletas e falou: Grande abraço, Monarcão e Alan. Sejam bem-vindos à América. Viva a liberdade de expressão. Amém, obrigado. Sim. Beleza. Ó. O V. Amaral mandou 10,90. Acha que algum dia dará um golpe nessa ditadura? Alguém dará um golpe nessa ditadura? Acha que algum dia alguém dará um golpe nessa ditadura? É o que eu falei, cara. Primeira galera tem que ter consciência de que tá rolando uma ditadura. Tem muita gente que tá de boaça com isso. Beleza, ó. O Everton Souto mandou. Com essa quantidade de cigarros, Alan, acho que quem vai no teu enterro é tua mãe, não o contrário. <laughs> não vai nada. <laughs> tem livro, tem livro em latim, rapaz. Antigamente, falando do benefício de cigarro. Livro de médico. Em latim. Do mas era patrocinado pelos. Não, aqui... a indústria farmacêutica... A indústria farmacêutica fudeu com tudo. O galera do antitabagista não gosta, não, de conversar sobre isso. Eu não, não manjo muito sobre isso aí, não. Tô vindo aqui o negócio do Tupirani. Ó, a conta tá funcionando. Mas foi brasileiro mesmo. A conta tá funcionando, vamos ver quanto tempo ela dura, monarca. Acho que vai durar, cara. Cara, que absurdo, o cara foi preso por rezar? Não é possível, cara, 18 anos... Meu Deus! Foi no Brasil essa porra? Eu acho que foi, cara. Que doideira. No Rio de Janeiro, pô. Caralho! Pelo amor de Deus! Caralho, que doideira. Oh, isso é ruim, oh, Alan. Isso é muito ruim, velho. Que Os caras estão crim crimina criminalizando a fala. 18 anos de cadeia! Porque o cara rezou uma prece errada, mano. Que doideira. Meu caralho, não essa é pura, possível loucura, que seja é real, total, cara. dezoito loucura total essa porra. 18 anos de cadeia porque ele falou uma reza. E ele vai poder recorrer, como é que é? Ah, não sei se vai game over. Deve, deve, poder. Ele foi preso já. Caralho, que doideira. Isso no Rio de Janeiro. Foi preso na igreja, mano. Caralho, que doideira. É, perseguição religiosa na um cara culto dura. Tudo gravado e difundido. caralho Perseguição religiosa na cara dura. Tem um, tem um ritual da igreja na Quinta-feira Santa que perde a conversão dos judeus. Ou seja, se os padres rezarem, serve, vai é todo mundo pra Caralho! Loucura, loucura, loucura. É, liberdade de expressão não existe, não. Se você falar coisa errada, é 18 anos de cadeia, mano. Por opinião. Por opinião. Pô, mesmo que seja uma opinião bosta, pô, que opinião bosta vale 18 anos de cadeia, mano. Meu, o Brasil acabou, cara. O Brasil acabou, que porra é essa, velho? Eu, eu, eu falava que ia chegar em todo mundo. Eu acho que porque eu falava palavrão. Mas vai lá, vamos de Superchat aí. Puta, isso aí Beleza. me deixa triste, vai. O Marcos Romero Cruz mandou 27,90 e falou: Alan, o supercomputador do TSE vai quebrar de novo na hora da apuração ano que vem, na eleição para hum. prefeito? Pois é, né? Que merda, cara. Você acha que eles fraudam pre prefeito também? Porque parece que eles só fraudam um presidente. Não, não. Você acha que é tudo? É tudo. Por que, que Nicolas ganhou esses caras aí? Não, não, mas é como eu te falei. Você dá pra fraudar 80. Não, não dá pra fraudar 80-20. Por que, que não? Porque fica na cara, será? É. Entendi. Fica muito descarado, Não, né? ah, Podia ter. É bom. É que era difícil, ele não, pare... ele, ele não Tipo, Ele parecia muito popular na internet, né? Pra não, não receber muito voto. Não né? sentido. Mas manda mais aí, Coca. Beleza, ó. O FTSSJC SJC mandou cincão e falou, Alan. Tem um amigo se mudando pro Canadá. Me parece que tem algum movimento de direita por lá. Qual a perspectiva que vocês têm do Canadá, daí dos Estados Unidos? Eu sou amigo de um cara lá que tava nos movimentos lá. O Canadá foi pro saco, né, meu irmão? Virou ditadura, né? Canadá, meu irmão. Os caras saíram de lá e vieram pra cá. O canadense está vindo tudo pros Estados Unidos. É, é fácil, né? É, conseguir visto. Não, mas a galera de direita teve que sair de lá, porque teve um maluco que foi preso por opinião. Galera, de vacina. Foi lá aquela cena daquele pastor saindo do avião sendo preso porque criticou a, a, o lockdown, lembra? Não lembro, não. O Canadá foi pro saco. Não. É, aquele Justin Trudeau é filho do... É cara do Fidel Fidel, né? Fidel Castro, né? Uma doideira essa porra. É, tem umas teorias da conspiração que são engraçadas. Tipo a Michelle Obama ser, ser homem. Uns barato muito louco. Tem um piruzão né? Tem um vídeo aí que parece que tem mesmo. Mas vai saber, às vezes era um tampão que saiu, sei lá. Uh, vai, Coca, manda aí, próximo. Ó, oh, o Gustavo Santana mandou 27,90, mas não escreveu nada. Então tá lido aí, Gustavo. Valeu. Ó, oh, o Andrew Saito mandou uma moeda que eu não sei e falou, eu Monarcão, qual que... foi a influência do 3,8 na sua saída do Brasil? Te ajudou em algo os conselhos dele? Ah, sim, eu acho que... Acho que deu uma reforçada pro Bitcoin. Acho que sim, foi bom. Comprei uns Bitcoins e valeu a pena ter comprado, viu? Mas é isso. Ó, o Gustavo Santana mandou 27,90 e falou: Alan, o que fazer no Brasil, sendo direito e vendo a esquerda toda acabar com o país? Cara, o, o que precisa ser feito é o que sempre precisa ser feito. É primeiro não fiquem pensando fazer algo pela direita façam algo pelas vidas de vocês primeira coisa né? cuidem da vida de vocês o que significa também não negligenciar ah, o debate político ah, não, ne não negligenciar o que os caras estão fazendo para destruir o nosso país e as nossas famílias mas é o trabalho formiguinha de base fazer com que as pessoas se desliguem um pouco dessa mentalidade esquerdista que elas têm e fazer com que elas se despertem, né? tipo, não, é, não é, um negócio para levar para a direita. Eu, eu, eu não consigo nem imaginar um troço chamado direita no Brasil. Não, você acha que não existe direita né? Não direita <coughs> não. Quando eu olho para a esquerda, você olha, você olha o Papa John's, Papa John's aqui, todo estruturado, vendendo pizza e tal. Porra, nego tá, tá dizendo que tem um pessoal coletando Grão por grão de farinha de trigo, jogando tomate em cima, chamando de pizza. Entendi. Você Nesse entende? sentido que a direita não existe, ainda é, não. Isso, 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 não, não. dá para comparar, entendeu? Você pega um exército estruturado com tanque, avião, aeroporto, que lá, e, e meia dúzia de índio numa comunidade de, de 200 milhões de índios, meia dúzia tacando flecha, assim. Você vai chamar de exército? É, eu entendo. Ah, tá muito muito solenizado. É muito desproporcional. É porque o dinheiro tá com a esquerda, né? É muito desproporcional. Não, não é só dinheiro, né? é o dinheiro, estudo, a formação. Tipo, não tem, pô. Pode crer. Beleza. Manda mais aí, co. Tá acabando, Monarcão. Tá acabando. Ó. Manda, manda que o Galo tem que voltar pra casa. O Marcos Santos hum. mandou cinco doletas e falou: Monarque, sou editor de vídeo, youtuber, filmemaker e mora a 30 minutos de você. Se precisar de ajuda com alguma coisa, chama nós. Valeu, cara. É nóis. Só que o maluco já sabe que mora a 30 minutos de você? Ah, meu, meu endereço meio que saiu. <laughs> Não vê uma mulher nua, né, velho? Eu não vejo faz tempo. <laughs> Beleza, ó. Ai, o Fabrício... Vê um McDonald's, que ninguém sabe, e um editor de vídeo do YouTube. Mulher nua Traz uma mulher nua. pro Monark, porra. <laughs> porra. Vai, manda mais aí. Oh, o Fabrício Lunardi mandou dezão e falou: pessoal, existe algum projeto de comunicação livre unindo os brasileiros fora do país? Eu queria que tivesse. Tipo uma, uma rede de. É, juntar a galera, botar uma porra de um programa, TV. É, precisa de dinheiro pra isso. Né? Então, os caras que tem grana não entendem o quão benéfico e lucrativo seria uma porra dessa, cara. Seria mesmo. Meu irmão, botar uma grade, botar um estúdiozinho. Fazer a resistência, gravar. né? Muito Estados Unidos, Ia ser do caralho, Paulo Figueiredo, YouTube, sabe, o Constantinho Tem uma galera, aí. irmão, ia ser do caralho, mas eu não entende isso. Não adianta, é difícil. Né? Tamo no aguardo aí. É. Se algum bilionário quiser fazer essa ideia acontecer. Por isso que eu falo, galera, quando fala assim, pô, vá lá, seja membro do, do, do Loucos e tal, assina na Academia Conservadora. Porque, meu irmão, a gente com dinheiro, a gente faz muita coisa, cara. Sem dinheiro, meu irmão, é complicado. Fica limitante, né? É, Porra, é foda. Não, dinheiro ajuda muito. Com dinheiro você, você emprega pessoas, você consegue você melhorar monta uma o trabalho, estrutura. você, você pô, pode fazer mais... um jornal com notícias e blá Hoje tem pessoas no Brasil que eram do terça que eu poderia trazer para cá e, e, e trabalhar e, e a gente teria um jornal diário com comentário e tal, pica para caralho. Eu não posso porque mal tô conseguindo me sustentar. Agora, imagina os outros. Cadê o agro? É. Cadê o agro? O Zagro não ajuda, pô. É. Ninguém ajuda, na verdade. Nem o Rumble mais ajuda mais. O povão, o povão assina, cara. É, é, tem que divulgar. Tem que divulgar. Assina lá o, o, os nossos respectivos canais o cara de Tem que apoio, é de apoio. Tem que, tem que apoiar, cara. Tem que apoiar. Apoiar e divulgar. Manda ver. Coca, acabou? Tem muito mais? Não, tem mais. tá É que não para de chegar, velho. Galera, Ó. para de me mandar dinheiro aí. <laughs> Eu falando pra apoiar porra. Ó. O Jeff que Charlie mandou, Monark Coca, o Discord vai voltar algum dia? É, a gente tem que criar outro, velho. Esse Discord aí a gente não tem nem as contas que eram dona do servidor mais. É, o Xandão mandou banir até meu Discord. Como que que é que funciona o Discord? Eu não sei. É, uma, tipo uma comunidade de áudio, entendeu? Tô é, Com salas de chat que você pode entrar pra conversar com as pessoas que são do, da comunidade. Ah, faz isso no Locos, pô. No Locos não tem essa funcionalidade. O Locos tem. Tem como fazer live, né? É, é diferente, é tipo um Entendi. canal que fica aberto 24 horas por dia, Ah, do que do caralho. Quer ver, ó. O Artorius Games Tutoriais mandou 10, mas não falou nada. Então tá lido aí, Artórios Games. Obrigado, Artorius. A Michele Ferreira mandou 10 e falou: coloca a nova rede social do Alan, não encontrei. Vou colocar. É underline, Alan de Santos. Que de isso. mudo. Acho que, eu, acho que eu já tô com o perfil aqui, vou jogar na TV. Joga aí, joga aí na tela. Já tá com 485. Aí, é aí. qualidade. Aí já tá junto aí, ó. Aí, boa. Deixa eu dar um, dar um zoomzão ali no nome pra galera ver. Isso. Vamos ver quanto tempo dura, né? Acho que vai durar bastante. Underline, Alan, de Santos. Boa. Ah, é. Ó. Beleza. Calma aí, tá acabando, Monarcão. Boa. Uh... O Everton Souto mandou a esquerda é uma máfia que tem coragem para matar e morrer, a direita só sabe conversar na internet. Só morrer a direita Só fazer. É, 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 não, isso é verdade, os caras estão dispostos a morrer pra parada, é muito louco. É, pra eles eles levam a disputa pelo poder a sério, né? É. Beleza. O Gustavo Santana mandou, Alan, qual é o futuro do Bolsonaro no Brasil? Cara, ele vai se humilhar até não aguentar mais para não ser preso. E isso ó. Ele não vai conseguir fazer mais nada. Você acha, eu, eu acredito que ele volta como candidato nas próximas? Você acha impossível? Ele, ele, é, uma, ele, mais... ele quem, é uma quem, força política, Lula? ele é uma força política muito grande. Que a não ser que os caras fica ali o tempo todo só fraudando, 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 fraudando. Só que chega uma hora, por exemplo, o Bolsonaro candidato, não a pessoa, o Bolsonaro candidato em 2020 ele não tinha as bases de apoio que ele tinha em 2018, que era tipo todo mundo contra os petistas. Sim. É, os motivos a gente pode debater isso numa outra hora, mas ele não tinha. E só que quando vem PT fazendo merda, destruindo a porra toda, fudendo com tudo, pode ser que essa galera seja a de volta galera com volte ele, né? Por isso e, e falhe, ó, oh, Bolsonaro você precisa voltar ali e tal. Mas não vai ser nada perto do Bolsonaro do discurso de 2018. Ah, não, ele vota como capacho, né? É, é. Se ele voltar, né? Ele só é. volta se ele for aceito novamente. Mas, é. mas eles vão é falar, ó, já viu o que acontece quando você, você para de, de nos obedecer. É. Então, agora a gente vai te reestabilizar, reabilitar. Mas se você ganhar, já sabe. Seria maravilhoso. Mas assim, o, o problema é que, pô, não adianta. Maravilhoso botar... nada, ia ser só uma continuação. É, então, é isso da... que... Não, o que eu tô falando assim, você, você, você atenua certas coisas. Mas botar a cereja sem o um bolo embaixo não dá. O Olá falou isso, né? É, é querer que uma pessoa vá lá, vá o topo sem a estrutura embaixo. A gente não tem essa estrutura, não adianta. É um trabalho de base que tá faltando, né? Monarca, eu cansei de ver os ministros do Bolsonaro, os bons e os ruins, o Bolsonaro, todo mundo, com o cu na mão, porque qualquer coisa que você faça nos ministérios que não esteja dentro das regras estabelecidas pelo TCU. É crime de responsabilidade e impeachment na hora. O TCU é um meio que um controlador muito forte ali. É, o Tribunal do, do, de contas, né? Da União. Então, e é cheio de petista? Não, não é cheio, é totalmente petista. Entendi. Então, assim, você bota uma pessoa lá no topo e fala assim pra ela, ó, oh, vai lá, muda as coisas aí pra baixo. A estrutura diz. Não, você não pode, porque tá contra a lei, tá contra as regras. Tem que parar de ficar com essa esperança de que o presidente é, vai mudar alguma coisa. O presidente coisa. não. Tem que fazer de baixo para cima, vai demorar, né? É, se acontecer. Paciência, né? né? Estamos é. tentando aqui criar uma, né, uma basezinha. É. Ah, vamos ver o que acontece. É, quer saber? Eu espero que a inteligência artificial tome conta logo da humanidade. <laughs> Os ETs veio então. e É, a gente prefere servir aos ZT, sei lá. Vai. <laughs> vamos fazer esse Vem corte. Vamos... <laughs> Manda mais uma aí, porra. Cocão. Rafael Agostinho mandou: Monarque, se Jesus voltasse amanhã, você aceitaria? É, se, se eu acreditasse que ele é Jesus, né? Não tem por que não aceitar, eu acho, né? Isso aí, mano. Acho que a galera acha que você é ateu, mesmo você falando que acredita em Deus todo dia. Pois <laughs> é, sei lá. Ó, o aquele match mandou: Monarque, você viu o novo comercial e a marca do Itaú? Literalmente uma pedra preta. Bom, eu cantei essa bola há muito tempo. Fiquei em Tupi guarani Itaú significa preta, pedra preta. Porque eles são ah. Ah, o mesmo grupo. <laughs> Porque a oligarquia internacional usa o financismo como uma arma de controle global, pô. Itaú só é Itaú graças ao FHC <laughs> e graças ao Lula. E ele só é Itaú graças ao FHC e Lula? É. Que são tudo globalistas. Monopólio, monopólio. É. Deu monopólio. Deu monopólio para os gringos do nosso país. Foi no, foi, no, foi no BV que o Itaú botou dinheiro no bolso. Não aguenta mais e virou o banco monopolista do Brasil. entendi. É tudo é tudo planejado, pô. É. Os caras. estão dominando o Brasil. O Brasil é uma colônia, pô. É a verdade é essa. O Brasil é uma colônia da BlackRock. Sim. Vai, manda mais, Coca. Beleza, tá acabando. E o Nando Moura, Alan? Topa um debate um dia? Pergunta do Artorius Games. Eu nunca consegui tratar com chimpanzé, cara. <laughs> tu odeia o Nando Moura pra caralho. Não, não é isso, é porque assim. É, desonestidade é uma coisa. É, dúvida é outra. Quer debater? Vamos embora, vamos debater. Você levanta sua dúvida, eu levanta a minha. Eu coloco o meu ponto de vista, coloco o teu, a gente discorda, a gente concorda. Eu vou, eu vou me questionar sobre o que você falou, outra pessoa falou, vou ficar pensando. O Nando Moura, não, porra. O Nando Moura é, é abertamente. Porra, meu irmão, o homem, né, pra mim não é homem, eu tava. Como é que surgiu essa treta? Eu tava no telef... atendi um telefonema do Nando Moura e diga-se de passagem, ele ligava para mim, minha esposa é testemunha, minha família é testemunha. O Nando Moura ligava para mim e falava assim, pô, o que, que você acha dessa pauta aqui pro próximo vídeo? Pedia dica. Fala um pouco para mim sobre o negócio do Putin. Fala um pouco para mim sobre não sei o que lá. Então ele aj... valorizava a sua opinião. Eu, eu, eu ajudava ele a fazer os vídeos de boa, broderagem, entendeu? E aí, conforme ele foi crescendo, ele botou o narizinho para cima e aí o eu rolou um negócio da, da tal da Lava Toga e quando eu vi o, a movimentação da Lava Toga o que estava que acontecendo lá em Brasília simultaneamente a Lava Toga as, as assinaturas para ter a, a tal da Lava Toga no Senado estava tendo no Congresso na Câmara perdão não dizendo na Câmara um projeto de lei para ser votado que iniciaria o processo de impeachment dos ministros da Suprema Corte na Câmara como é nos Estados Unidos Entendi, que é melhor do que uma Lava Toca, porque já é o impeachment, Mil né? Mil vezes melhor, porque se o Senado não quer, a Câmara vai. Porque a Câmara ela é, ela é muito mais suscetível à pressão popular do que o Senado, que é de 8 e 8 anos, porra. O cara tá cagando, meu irmão. Daqui a oito anos tu não vai nem lembrar do que, que ele tá fazendo, o que, que ele não fez. Sim, sim. O senador caga pra opinião pública. O deputado, não, de 4, 4 anos, ele tem que estar tá batendo ponto. Sim. Tá? E aí, o processo de impeachment começaria na Câmara e depois iria pro Senado. Porra, meu irmão, essa pressão. Agora, por exemplo, o processo de impeachment do Alexandre de Moraes já estaria na Câmara e estaria indo para o Senado. Se tivesse entrado naquele momento. Só que eles aí, preferiam desviar o foco para. Não, aí o que aconteceu? A lava toga. Todos os envolvidos da lava toga não queriam falar nada desse projeto de lei que estava rolando na Câmara. E todos os envolvidos, todos, eram apenas um braço político daquele maluco do PSDB que criou o Podemos. Dias, não sei o que lá, Dias. Álvaro Dias? Álvaro Dias. Todos eram é, semente de um projeto para o Podemos para poder lançar o Moro. Entendi. Já na época ali eu vi tudo isso acontecendo. Eu tava em Brasília, eu vi os caras conversando no corredor, conversava com um, conversava com o outro, Eu vi que eles estavam fazendo isso. E aí quando eu percebi, eu falei assim, cara, Lava Toga é... é como é que fala em português? É... A tática? Uma, não, é uma estratégia? Um golpe? Quando você fala de, de diversionismo, né? Dividir para conquistar é uma... Não, diversionismo. Divisionismo? Não, diversionismo. É quando você está querendo jogar o cara... Olha para cá... É uma, fusilada, uma... é uma cilada, uma... É uma cilada. E aí eu percebi que Distração. Eles... Distração. Eu percebi que os caras estavam usando esse discurso da Lavatoga absolutamente impossível de ser realizado, <laughs> porque, na verdade, eles queriam ter o louro, que nem ia, ia, ia acontecer nada eles queriam ter o louro de apoio popular, todos esses senadores, para pegar o nome de um por um, que você vai ver o que eles estão fazendo hoje. Todos. Toda essa galerinha do Senado da Lava Toga que estava apoiando. Estou falando uhum. dos que poderiam apoiar, não. Estou falando dos que estavam ali. Todos. estão assim, para o Alexandre de Moraes. Ó. Ah, é? Todos. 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 E eu percebi isso e falei contra. Aí o Nando Moura achou que eu estava protegendo o Flávio porque o Flávio não queria assinar a Lava Toga. Só que quando ele me ligou... Era de manhã cedo, eu tava tomando café com meu filho. Você me falou isso da última vez. E ele começou a me xingar. Eu falei assim, o Fernando, eu tô com meu filho no colo, que eu sou homem, cara. Você vai falar comigo de homem para homem. Você não vai falar me xingando na frente do meu filho. É normal, não, não, ninguém tem que ficar xingando. Ninguém tem que é lá, porque o meu canal, se eu falar qualquer coisa, você vai perder a porra de inscrito, que não sei o que, papapá, foi, você assim, foda-se. Enfia no cu, não tô preocupado com o um número. Sim. Aí de lá pra cá ele começou a fazer isso aí. Então, ah, pra, pra eu mim. Perda, só é meio bobinho nessas brigas também. Pra, né? pra, mim, pra mim, deixou de ser homem. Porque, assim, pra respeitar alguém. eu converso com, com, com os caras do PCO de boa. Do PCO? É. pessoal PCO é legal. Não, eu converso com o cara de boa, porque, assim, o cara não Por vai retira. ser. O cara não vai ser moleque comigo. Sim. Pra mim, isso é bem critério. Legal, pra bem mim, na não, Pra mim, isso é critério. Você quer discordar de mim? Beleza. Não venha ser moleque que tratar sem respeito as pessoas. não não rola sim claro não rola eu pegava chegar chegar a mãe se a mãe você é pai de família aqui mano que eu chego aqui vou te respeitar na frente do teu filho vou dizer que é liberdade de expressão não não a tomar no cu entendeu não é liberdade de expressão mas não vai, é liberdade vai ser, de expressão mas você é, vai ser tratado é, como tal mas é também uma coisa idiota de se fazer né? não mas eu mas eu, eu, eu vou tratar a pessoa que fizer isso comigo como tal tá entendeu? certo tá certo uh, manda mais aí coca vamos terminar esse super chat aí para ninguém ficar faltando Beleza, ó. <laughs> O Andrew Saito mandou: Monark tá melhor que a live do Lula. <laughs> Boa. O Alan mandou: Salve Monark, convido o Banff, um BR que mora nos Estados Unidos e é famoso por produzir o melhor rachicho do mundo. Opa, é um bom convite. Banff, é um bom convite. Só, tem um é. cara chamado Guga Foods também, que é o Guga, que é um brasileiro que tem o um maior canal de carne aqui do nos Estados Unidos, cara. Caralho. Ele, ele é famosão. Deixa eu ver se eu consigo chamar Ele mora em Miami, inclusive. Eu vi uns caras aqui mesmo de TikTok uma vez, um amigo meu mostrou. Os caras fazem umas carnes, pelo amor de Deus, cara. Eles, eles gostam de fazer aquele negócio de deixar a carne marinando? Sei, sei. Puta que pariu. Nossa, é. Às vezes eu fico um mó tempão vendo vídeo de carne, cara. De, é. Você já comeu Iagu, não? Não. Temos que temo comer. Aqui tem iagu, Não sei onde Ué. que compra, mas aqui tem. É uma carne japonesa, cheia de gordura, entendeu? Olha só. Ela é, ela é mais gordura do que carne, mas é muito bom. Nossa, é mano. é uma cara. delícia. É uma delícia. Quero descobrir isso aí. Manda mais aí, Cocão. É a última hein, Monarcão. O Mef mandou aqui, ó. Alan, o que você acha do novo presidente da Argentina? Cara, eu fiz um artigo sobre isso, né? Para mim é mais um cara que vai blefar, né? Já mudou muitas coisas já, já né? Já blefou na primeira semana. O que que acontece? Não é que o cara é filho da puta. É que esses caras não estão preparados para para combater quem eles estão querendo combater. Tô querendo combater Porque... nada, Alan. Não, mas assim, não, vamos, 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 vamos levar aqui, é, tudo vamos levar, fora. vamos levar em consideração que o cara tem boas intenções, de realmente ser um grande patriota que ele defender a Argentina. Irmão, você não pode falar assim, aqui, aqui é a perspectiva de, de análise com relação ao que penso comunista quando você fala isso. Você não pode falar na minha posse você não vem. Eu não vou dialogar com fulano com sicrano Beltrão. É, e é... em menos de uma semana Tá lá você e a sua equipe dizendo. Opa, desculpa aí. Vem aí, convidado. Você tá convidado para vir aqui. Meu irmão, comunista vê isso. Meu irmão, assim, é questão de faculdade da rua, mano. isso aqui eu não aprendi com filosofia, não. Isso aqui é faculdade da rua. Se eu viro para você e falo assim. Ai, ah, tomar então, no cu, não fode, se tu encostar o dedo nessa mesa, eu te enfio a mão na cara. Aí tu vai lá e encosta a mão na mesa. E tu não faz nada? Aí tu vira e fala assim, ó, oh, mas. A primeira eu vou até tolerar, mas a segunda. Aí tu vai lá e bota a segunda. Aí, eu, aí, aí eu, eu, eu viro pra você, ah, eu também não quero me envolver com isso aí. Maria. Mas, meu irmão, todo mundo sabe que você é cuzão. Sim. Todo mundo sabe que você é cuzão. Então, assim, se a faculdade da rua ensina isso, você imagina o que um comunista psicopata que tá treinando a fazer terrorismo matar os outros vai pensar de você. Mas a verdade é que ele não quer. Você acha que o militar. Não, mas, quer mas, coisa, mas independente. Mas eu, aqui eu tô analisando, supondo que ele quisesse. a boa intenção. Entendi. Mesmo que você suponha boa intenção, vai ser triturado. Porque é fraco. Porque é fraco. Porque, porque cedeu defe... logo de, de, de primeira. Então se assim, não dá. O que eu mais ouvia da galera, quando eu cheguei aqui nos Estados Unidos, fui lá na Casa Branca, pude entrar aqui em tudo aqui quando eu cheguei, né? Quando eu vi os caras falando assim, meu irmão, o Trump descobriu o que, que era o Deep State um ano depois de presidente. Demorou esse tempo todo para ele conseguir entender, entender. de fato o que estava que rolando. Entendi. E ficou assustado. Imagino. Então, assim, a galera não tem noção contra o que tá lutando. Gente, esses revolucionários, globalistas, marxistas e tal, eles não são um grupelho de ladrãozinho que tá querendo botar dinheiro no bolso. Eles são os dono do mundo, né? Esses caras são muito, muito. Eles são sádicos, cara. Monark, meu primo morreu assaltando um ônibus e tinha um coração enorme, cara. Se fudeu. Se fudeu, o policial foi lá. E o policial fez o que é certo. É meu primo. Faleceu, infelizmente. Mas não é ladrão. Esses cara não são ladrãozinhos, cara. Você tá entendendo o que eu tô querendo dizer? Sim, sim. Eu fiz trabalho no Complexo da Maré durante dois anos. Tra... Eu vi traficante baixar o fuzil, e enxugar a lágrima, assim, com a via sacra passando. Que via sacra é? Via sacra é quando a gente faz a encenação da paixão de nosso ah, Jesus entendi, Cristo entendi. na, na sexta-feira santa. Entendi, entendi. Não é sino, é matraca, com a madeira na... O um, um, um ferrinho na madeira, sabe? Tem toda uma meditação da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, o sofrimento que Jesus passou ao ser crucificado. Eu vi traficante baixar o fuzil, chorar. Então, não estou dizendo que esses caras são bonzinhos. Eu só tô dizendo que. Ah, eles são religiosos, né? Eu, eu, só não, eu, no... eu só tô dizendo que eles têm muito mais temor, é, humani... humanidade do que essa galera, meu irmão. Ah, sim, eles já são esses máquinas caras... de. Fazer as coisas acontecerem do jeito que eles querem. Esses não caras que. não são normais. Não são. Pois é, né? Irmão, o, o, aquela fala do Alexandre de Moraes do lado do Toffoli, Não, porque aqui a gente ainda tem muita gente, dá pra aprender e tem lugar na cadeia. <laughs> que isso, meu irmão? É um, parece que eles têm prazer pelo sadismo, né? É muito escroto, cara. Eles têm prazer em ver as pessoas sofrerem, né? De certa uhum. forma. O bandidinho. O traficante assim, e Meu irmão, esses caras estão em um assim, patamar totalmente diferente. Eles só estão fazendo aqui porque precisa de dinheiro. É, e não tinha outro é, jeito. Amor, né? Pega mas... a mina e tal, não sei o que. Esses caras da política, sobretudo os que são ligados a poderes internacionais, esses caras mesmo, se cortar a cabeça, cortar o dedo, fazer isso, é foda-se. A gente leu aqui agora, cara, o negócio do, do MST. Sim, devolver sim. uma criança de um ano com o dedo decepado. É, cu, barbarismo, né? Porra, meu irmão. Na favela, nego não tolera essa porra, não, Marque. É morte, né? Os caras matam, né? Mata não, não to... Marque, eu falo pra você. Eu cansei de ver o pároco lá da. Onde eu trabalhei foi na... como seminarista, né? Foi na paróquia Jesus de Nazaré, no Complexo da Maré, passarela nove ali, do... do Complexo da Maré. É duas, três ruas depois onde o Dino entrou. A paróquia ficava ali, pra direita, depois do Bob. Irmão, cansei de ver o padre chegar pro Comando Vermelho e pro, e pro... E pro terceiro comando. E fala, olha, vai, a gente vai precisar fazer procissão, ou de via sacra, ou de, de de domingo de ramos. Um ritual da e, eu, A gente precisa ir até a praça rezar e depois voltar. O que, que significa isso? Vocês não vão brigar, vocês não vão entrar em conflito. Os caras obedeciam o padre, irmão. Porque eles respeitam Deus. Você tá entendendo? Sim. Então, assim, porra, é, é, o, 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 enquanto isso. Porra, esses filhos da puta trancaram as igrejas com a maior, maior tranquilidade do planeta. Pois é. Você tá entendendo? Trancaram que... todo mundo, né? Trancaram todo mundo, trancaram as igrejas. Ah, isso eu tô ligado que eles esses são... Cara, esses caras são outro patamar de maldade. Então, assim, é, não adianta o você. nível de poder, onde o poder é o top do top do top, é... vale tudo mesmo, entendeu? É, meu irmão. Então, assim, é, é, é... não adianta você. O... A minha análise com relação ao Millet é essa: bravateiro. E, bravateiro. Vai... e vai se fuder com as bravatas dele, porque. Tá achando legal o Ilomões que compartilhar e tal. Mas assim, o, o povo não é burro. Você fala, não vou fazer nada com a China. Will see. Você tem que fazer, não tem. Will see. Tem entendeu? É então... não fazer, na verdade. E aí, cara, é. é pra pra que fazer essas bravatas? Por que queria ganhar a eleição? É porque. É. é falar o que o povo quer ouvir pra depois fazer o que o povo não quer, pô. É a história é. de todo político. Com comunista, meu irmão, bravata não funciona. Perguntem isso ao Church. Mas você tá sendo e, eu pergunte, acho... e perguntem isso ao Pinochet. Mas aí você tá achando que ele é contra os comunistas? Não, mas beleza, mas tô, tô supondo. É, mas né? é, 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 é muito suposição mas isso. Beleza, aí. Mas beleza, eu... mas. O cara é do Fórum Econômico Mundial. Sim, porra. mas eu tô. Eu, a, o juízo que eu tô fazendo é, ainda que ele fosse um genuíno e autêntico anticomunista, ele não tem ideia do que está fazendo. Então, assim, se ele. É da Laia deles, ainda é pior. Mas ainda que ele soubesse, esse tipo de atitude só faz o comunista botar a piroca no teu cu. Sim, é porque você ele se. Sabe... Você já viu algum vídeo do Yuri Bezmenov? Não. Se escreve Yuri com Y, I y u r i sobrenome Bezmenov. Ex-membro da KGB, que explica todo o processo de como que se faz. A, o processo de desestabilização, de desinformação, desestruturação da sociedade para implementar a revolução. Ele fala, quando chega nesse ponto aqui, só a pancadaria. A gente chegou nesse ponto já, será? Já. Ele explica isso, está no, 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 no vídeo dele. Se puder colocar aí, o, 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 coloca. só botar assim, Yuri Bezmenov, só para o pessoal poder ver o que, que é. No YouTube. Bota Yuri Bezmenov no YouTube. É com Y, U... Bota no YouTube, bota assim, Yuri 9, legendado. Ali, ó, embaixo ali, ó. Legendado ali. É esse cara aí, meu irmão. Velhinho. É só assistir a teoria da subversão completa ali, a aula dele. Tô... Meu irmão, assistir a aula desse cara aí, tu vai entender direitinho o que tá acontecendo. Não, mas não precisa não que tem três horas de áudio. De é, tem vários <laughs> vídeos dele, mas assim... Não, é uma boa é, dica, fica é, a dica. Se quiser é engrandecer o seu conhecimento, saber como os filhos da puta operam. E ele fala, cara. Ele fala, o Pinochet agiu certo lá no Chile e tal, não sei o quê, porque chegou um ponto que você só pode fazer isso aqui. E ele fala, ele cita o Pinochet e o caralho. Entendi. Entendi, interessante Entendeu isso é foda. Vou dar uma lida lá, mais. É, é que a análise política, ela não tem lado. Né? Eu não estou dizendo que eu apoio o Pinochet. Não estou dizendo que eu sou a favor do que o Pinochet faz, etc. É, que é uma questão de circunstância daquele momento ali. Quando os comunistas eles chegam a um ponto de desenvolvimento da tática deles, não tem outra maneira de pará-los. entendeu? Porque institucionalmente já está tudo corrompido. Acabou, meu irmão. Acabou. Você talvez que... tenha chegado desse é, ponto. É, é, mesmo. É, a, é a tal das quatro linhas. Entendeu? Porra, Entendi. quatro linhas que só serve para enfiar no meu cu. É, que quatro linhas são essas realmente, né? Não dá, mesmo. Qualquer pessoa sabe que não tem o que fazer na, na, na máquina burocrática. É. Sabe quem defende que dá pra fazer alguma coisa na máquina burocrática? Quem? Tirando o ingênuo? Hum. Quem ganha dinheiro da máquina burocrática. É o maluco que vai ganhar dinheiro no carguinho do deputado X, deputado Y, não sei o que, não, não. é o cara que vira para você e fala assim, pô, não, não dá não, não, não dá por quê? De onde tá vindo teu dinheiro? É a pergunta que eu faço. Faz sentido. De onde tá vindo teu dinheiro? Você é acessou do fulano? Então, ah. óbvio que você acredita não, que esse é o seu caminho, né? Lógico que você vai dizer sempre que a máquina burocrática você é. Você não caminho. quer se sentir obsoleto, né? Ou você recebe ou você quer receber no futuro. É, o maior ruim de, de não, não dá para resolver na, na, na democracia ou na diplomacia é que a violência sempre também não resolve, né, as coisas, né? Porque você começa violento, começa derrubando os filhos da puta, achando que você vai colocar algo melhor. E aí vem algo pior. Não, uma sociedade que tem a noção do que está acontecendo, ela consegue se. Você viu a criação da milícia que foi feita na, numa cidade aqui nos Estados Unidos? Boa... A última, pode ser a última? Claro. Coca, bota no YouTube. E bota assim: é... Criação de Milícia Estados Unidos, Epoch Times. Se não tiver em português. Não, tá em português não. Bota assim, é, milícia com C. Deixa Epoch Times. Bota Epoch Times. Milícia é com C? Deixa eu ver. É, com C. Em inglês. Tira os Estados Unidos, deixa só Epoch Times Milícia. Uma cidade de Michigan não aceitou a decisão do governo do Estado do Michigan para controlar as armas. Ah, é. E eles se assim. declararam independente. Não, não, não. Tira a criação. Bota só milícia com T. Com T, desculpa. Milícia. Isso. Deu enter? Deu. Aham. Uhum. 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 Pô, É. The Epoch Times spreading. Desce aí, deixa eu ver. O oh, que vacilo estão ocultando essa porra? Desce aí. Deve entrar mesmo. Bota assim, bota Michigan. Bota Michigan lá no topo, tô... Pegar uma CB. É. É, mas tem que ser The Epoch Times. A cidade, meu irmão, simplesmente se declarou. Bota no Google isso aí, Militia Michigan Epoch Times. Bota isso aí no Google. Bota assim, Militia. Isso. Vai, enter aí. Pode, pode ir, que ele não vai. Aí. Ah lá, olha isso aí, ó. Esse link aí, ó. Abre isso aí. Vê se tu consegue botar um tradutor aí pra galera poder ler. Pô, tem que fazer login. Vê se tu consegue clicar em algum... Tu não tem nenhum plugin de... É mais fácil tu falar a história do bagulho? Não, os caras os cara simplesmente declararam independente, meu irmão. Dos Estados Unidos inteiro ou do não, Estado? Não, do, do, do Estado de Michigan Falaram assim, ó... Mas essa matéria ali, que estava ali na, no, no site. Eles se declararam independentes do Estado. Criaram uma milícia, de acordo com a própria Constituição do Estado. Não sei ah. se você sabe, todo Estado americano... É guardado pela Constituição que você, o cidadão, ele é livre para criação de milícia para combater a tirania. Entendi. Então uma cidade de Michigan criou uma milícia organizada uhum. e, a, e eles falaram: aqui ninguém vai impor nada de, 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 res, de, de restrição de armas. Dessa nova que veio agora, porque é contra a Constituição Americana. Uhum. E os cidadãos daquela cidade têm esse direito. De formar e suceder. para parar essa galera ali agora, só você entrando ali e matando ou morrendo. E aí tá rolando agora? É tá. A cidade isso, independente? Isso, isso, volta lá, Coca. Vê se a gente consegue, de alguma maneira. Vê se tu consegue clicar no link e meio que colocar um. um, um... Tem que colocar num no, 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 no paywall peça É, num né? paywall pass aí. Porque é isso que tá escrito aqui. Tentar ali. fazer aqui, peraí. Eu vou ler aqui a matéria, quer ver? E aí eles criaram essa porra. E é, e é meu irmão... E... e nós podemos ir pra lá e se juntar os caras? <laughs> pode. <risos> Não, os, o, a milícia do Texas, eles têm treinamento. Todo estado tem direito à milícia aqui. Milícia organizada. Pode crer, né? No Brasil é proibido, né? Não é uma treta isso aí. Aqui, cada estado pode se defender caso alguém... Não queira respeitar a Constituição. Michigan um oh, chip oh, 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 só uma right cidade. Oh, uma cidade de Michigan criou uma milícia para defender o direito de, de, de possuir armas. Uhum. Eu estou sem óculos aqui. Metade de Michigan, 83 county. É, dos 83 condados, é, declararam é, eles é, santuários da Segunda Emenda. Isso, vai descendo aí. Ó. Tá lá essa matéria é de agora. Olha ali, olha isso aqui. Olha. Citando possível uh, perseguição política em, d, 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 sobre o um novo Estado. Não, eles. Cri... eles assim, sob um novo Estado de, de perseguição política. Por causa no... da, do, do, do que foi. Do, de... uma conf... nova, novas lojas de conf... confiscar. Eles queriam confiscar as armas da galera, isso. né? Isso. Aí os caras foram lá e criaram. Aí a resolução. Desce aí. Desce aí. Desce um pouquinho. Achei um um era o tradutor. É. A galera. resolução. Ó. Olha, sobre, ó, sobre o estatuto... Ah, lá para cima um pouquinho. Deixa eu pegar o óculos aqui. Ó. A resolução protege a, de a compra legal e a, poss a possessão de Isso. todas as armas, incluindo rifles semi shotguns semi Vamos resumir. Aí a lei não vai valer ali. Então, se você quiser comprar a arma que, que antes você podia e você quiser vender a arma que antes você podia depois dessa decisão do governo de Michigan... Essa milícia falou assim: aqui é santuário da segunda emenda. Quem, ah, que, quem quiser comprar e vender do vendemos. jeito que quiser, vai rolar aqui. Quem não quiser. E quem, quem quiser nos parar, a gente tem uma milícia treinada. E aí quem quiser parar com isso vai, vai ter que parar no chumbo. Isso é no, não, no Texas? Texas? Não, Michigan. Michigan, Michigan é perto lá daqui. No, lá no topo. É lá longe, né? É, morei em Fernandez, Michigan. Ah, senão vamos dar, eu dar um pulo lá pra gente comprar umas armas é. lá nessa cidade. Tá vendo aí, ó? Imagina. Eu vai vai descendo louco. aí, vai descendo aí. Só pra ver, lá. Ah lá, alguns xerifes de Michigan disseram. don't want to enforce such a law. Que eles não vão que, a que eles enforçar não, a Alguns né? xerifes já disseram que vão desobedecer a nova lei. Entendi. Não vai confiscar a arma da galera. Não vai. Tá vendo ali, ó? Aí. Uh, aí cadê aqui, ó? Associated Press analisou, a descoberta de 2020, papapá. Vai descendo aí. Tá falando do número de armas que venderam e tal. É, tá, tá explicando por que, que essas <laughs> leis estão passando, né? É. Eles estão tentando acabar Mas com a ma matéria Mas a matéria é isso aí, meu irmão. Ou seja, os caras têm a liberdade de chegar e falar assim: ó, amigão, aqui não vai valer a lei que vocês passaram aí na tal da Assembleia Legislativa, do governo. Do governo e o exe -exe não pode fazer nada. Não pode fazer porra nenhuma. Tem que falar: melhor, é direito deles. É, é a Constituição. Uma cidade inteira. Mas, o que, mas por que, que acontece isso? É consciência da população. Não adianta a gente tentar falar para o brasileiro: falar, nah, a gente precisa de uma milícia para se defender dos narcotraficantes e da, da ah, morte dos policiais. Um monte, né? é, milícia de, de. Porque eles viraram também é, milícia, narcotraficantes. É, eles são narcotraficantes. <laughs> o que eu estou falando aqui é que não adianta você apresentar soluções se não tem adeptos, ou seja, pessoas que entendem a gravidade do problema. É, não, o brasileiro não sabe então, dos direitos. Não uhum. Brasileiro nem acredita em liberdade, na verdade. Monark, o brasileiro comum não entendeu ainda quem foi o filho da puta do Getúlio Vargas. Pois é, de verdade nem eu sei muito sobre ele também. É, só preciso dizer: o cara criou a CLT, o cara criou as estatais todas. Quando, criou Mac, quando ele criou o Mac, o texto original da criação do Mac diz assim: A gente vai permitir, por enquanto, escolas privadas. Porque o Estado não consegue atender todo mundo, mas depois, quando, quando a gente conseguir, não vai. Ele era bem comunistão, então. Então, assim, não Fascista. Entendi. Então, assim, é... o brasileiro não entende, cara, a merda que, que a gente já engoliu um monte de vezes. A CLT é um troço, cara, ouse falar da CLT numa periferia, cara. O nego não entende essa porra, cara. Não tem PSLT PL, é, na PLT. Não, não, tô falando assim, ousa falar contra. Ah, eles não. É, o brasileiro acha maravilhoso você ter o tal dos direitos, o meu direito, meus direitos, meus direitos, meus direitos. Ah, é, porque ele entende direito. que ele tá ganhando menos pra eles Não, direitos. ele não entende porra nenhuma, ele não sabe nem o que, que é uma falácia esse negócio de direito, entendeu? Entendi. Então, o, o, o povo médio precisa de formação, cara. É. Bom, é o que a gente faz, né? A gente é. fala com as galeras, né? É de algum jeito. estão <laughs> tentando ali, nesse mar não. de merda. A gente tá tentando. É Jogar uns baldezinhos de, de coisa boa. Valeu pelo bate-papo. Valeu. Chega de pergunta, né? Falamos Valeu. já demais, né? Já Valeu. deu, já tô cansado tem, também. Tem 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 que Beleza. Uh, Alain, obrigado, cara. Cara, eu que agradeço. leu foi um ótimo papo, vamos fazer mais vezes. Vambora. Uh, chamar, vamos ter que fazer um, você e o, e o Paulo. Vambora. É, mas tem mais, mais gente aí também. Tem que chamar o Paulo também. Um monte de gente aí pra chamar. Mila, Wesley, tem uma galera uma aí. Uma galera aí. Alan, da hora, mano. Obrigado, Obrigado cara. Eu que agradeço. Vou voltar pra sua família, descansar. E eu vou dar o tchau aí. Obrigado. A todos. Foi mal que quem não liu o Superchat, mas que foi muito. E o que eu agradeço? Ele leu todos, leu todos. Eu acho que ele, acho que sobrou, ele, né? ele o, é. é? O Coca falou que era o último, não, não foi? Coca. É, que chegou, é. Sempre chega um, É, não, cara. vai chegando. É, Caralho, é, tamo no é. fim. Já deu. A gente, é, a gente fica de né? Estamos às 5 horas aqui já, quase. É. Valeu, galera. Valeu, tchau. Galera.